R. Lens Produtora. Olá, Graça e Paz. Eu sou a pastora Gisleine Hensel e hoje eu vim contar o meu testemunho, compartilhar meu testemunho com vocês. E eu quero mostrar para vocês como Deus ele mudou o meu cativeiro e mostrar para vocês como que Deus mudou a minha história, né? Me tirou de um relacionamento destruído, uma família praticamente derrotada. E me deu um novo nome, uma nova identidade, me deu um novo casamento com o mesmo marido, restaurou a minha vida e hoje, né, é, me deu essa benção, que é esse livro Partiu Casar. Hoje nós trabalhamos, né, além de pastorearmos, nós também trabalhamos com casais, ajudamos também. Famílias, né, E mulheres a restaurar o seu relacionamento, porque eu acredito que uma mulher curada ela cura a sua casa, porque eu sou essa mulher e eu vou compartilhar com vocês isso hoje. Glória a Deus, glória a Deus. Que bom, esse testemunho vai ser maravilhoso, lindo. Deus vai falar contigo e seja bem-vindo <laughs> ao, ao Crente Podcast, mais um episódio para a honra e glória do Senhor. Mas antes de a nossa irmã pastora contar o seu testemunho, e eu quero perguntar para você, você é inscrito no canal do Crente Podcast? Ainda não? Então se inscreve no canal. Ative o sininho para estar tá recebendo os testemunhos, mais vídeo. E também compartilha. Vai compartilhando para quem você quiser. E quem você conhece, para sua mãe, sua família. Vai compartilhando para ele saber esse canal maravilhoso, cheio de, de milagre que o Senhor fez e ainda faz. Amém? Também. Quero falar uma novidade para você. Estamos com a parceria da Disseva Concept, que é uma linha de roupa evangélica. Tem conjunto, tem vestido. Você que gosta de se vestir bem, quer ir na igreja, passear também com seu esposo. Essa linha maravilhosa de roupa da Diceva Concept. Para você conseguir, vai estar aqui na telinha o contato. Então, entra, é, entra nesse contato já. Pede a sua roupinha linda e maravilhosa, amém? Para você se vestir linda. <laughs> e vamos com testemunho, amém? você que quer vir aqui contar o seu testemunho no Crente Podcast, entre em contato na descrição do vídeo, vai estar. Entre em contato com a nossa equipe do Crente Podcast, manda o seu testemunho para você estar aqui, ó. Feito a nossa irmã aqui, a nossa pastora Gislaine, hoje ela tá aqui para contar o seu testemunho você também também pode estar aqui contando o seu. Amém? Então, vamos com o testemunho. Glória a Deus. Seja bem-vinda, pastora Gislaine. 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 Gis... <risos> <risos> Errei, hey, perdão. <laughs> Seja bem-vinda, pastora Gislaine. Isso. Glória a Deus. A Gislaine tem três filhos da cidade Juiz de Fora Minas Gerais. Saiu de lá ontem. E Ué, chegou hoje. Justamente. Estava... <laughs> Falei Caminho. dois dias na estrada. Meu Deus! E é da igreja cristã do amor de Deus. Glória a Deus. Amém. Hoje a irmã está aqui, pastora, né? Veio contar aqui seu testemunho. Amém. Fica à vontade. Amém. Deslain. Amém, amém. É um prazer estar aqui, tá? Eu quero agradecer a oportunidade amém. e o privilégio. Amém. né? E, e quero também fazer menção do Crente Podcast, porque eu tenho certeza que esse canal Ele tem ajudado muitas pessoas a, na fé, né? A sim, melhorar sim, a fé. Eu mesma já fui tocada várias vezes por testemunhas aqui. Então, que Deus abençoe e prospere a vida de vocês para continuar com esse trabalho lindo, tá? Em nome amém. de Jesus. Glória, glória a Deus. Amém? Amém. E vamos com o seu testemunho, amém? Amém. Então vamos lá, gente. É, eu hoje, né, tenho 43 anos. Acabei de fazer 43 anos. Oh, parabéns. <laughs> tenho 43 glória anos. Glória oh, E sou mãe de três lindos filhos, né? Eu tenho a Laísa de 26, o Arthur de 19. E Samuel de Onze. Sou casada com o pastor Jairo, que é um homem segundo o coração de Deus hoje, um homem realmente moldado por Deus, que que me ajudou a gerar esse testemunho, né? Que eu falo, Sim. eu falo com ele, falo: Meu filho, sem você eu não teria esse testemunho. Como é que é isso, né? <laughs> Mas é isso. É, vou começar com a minha infância. É, eu, eu acredito que tudo que a gente. Né, a nossa fase adulta ela é toda construída na infância. E a gente não percebe, né? Ao longo dos anos, que a gente vai conseguindo compreender. Hoje, na condição né, de terapeuta, eu consigo compreender isso melhor. Eu consigo olhar para a minha história e falar, gente, é por causa disso é. que aconteceu tudo Sim. isso. né? Eu falo, eu costumo falar assim, que é, tudo aconte... o que aconteceu quando tudo aconteceu e é justamente isso então assim eu tive uma infância é, bem escassa né era uma infância assim na minha visão de criança era até uma infância feliz porém assim bem básica bem escassa eu lembro de, de minha mãe trabalhando muito eu sou a caçula de quatro irmãos né duas irmãs e um irmão e eu lembro de minha mãe trabalhando muito é, minha mãe trabalhava numa conservadora eu lembro que ela saía de casa às vezes 4 horas da manhã, 5 horas. Hum, e ela ainda cedinho. pegava roupa fora para lavar. Então, assim, é, quando eu olho, eu vejo a minha mãe como, assim, aquela guerreira, aquela mulher Sim. de fibra, né? E me lembro pouco do meu pai. Tenho poucas, assim, lembranças com ele. É, mas as poucas lembranças que eu tenho eu lembro de ter tido um relacionamento legal com ele porém meu pai morreu e eu tinha 10 anos de idade então assim a, o que é mais forte para mim né essa essa esse meu relacionamento com minha mãe e a minha infância ela foi marcada assim por muito medo primeiro que né a minha família é uma família eu falei assim que eu, eu não consegui identificar é, o que, que eles eram? Porque eram católicos, né? nada contra a religião em si, né? Mas eram católicos, mas alguns praticavam é, espiritismo e, às vezes, iam receber, tomar um passe. Era um negócio meio esquisito, sabe? Sim. Então, assim, eu não tive aquela base. Apesar de ir Sim. à igreja católica, eu não tive aquela base de ensino, né? É, de religião. religião. Isso. isso. isso mesmo. Mas eu me lembro é, que, tipo assim, minha avó era muito cheia de crenças, a gente morava num quintal muito grande. Tinha o, né, os meus avós, tios que moravam tudo no mesmo quintal, era sala parede meia, né? E a gente morava ali também. Tudo então assim, tudo, tudo juntos, pertinho, os primos juntos, junto. irmão, tudo, aquela, né, aquela, confusão de gente. Ter com que é. Isso. é então eu me lembro assim que no quintal tinha muita briga. Muita briga. Eu me lembro assim do, dos meus tios brigando, eu me lembro dos meus tios brigando com minha avó. Eu me lembro de minha avó passando mal, minha avó é, sofreu um infarto, e eu me lembro claramente da minha avó infartando, eles correndo com minha avó para médico. Era assim, sabe, essa confusão. Então, a Minha infância, apesar de ter sido uma infância assim, para mim, né, no meu ver, é uma infância legal. Eu brincava muito, né, tinha muito primo, aquela coisa, mas eu lembro dessas coisas, isso me marcou demais. E além do fato, né, claro, de divisões. Eu tinha muita visão quando era criança. Eu via muita coisa ruim, gente. Vocês não têm noção era sim. muita coisa eu não entendi eu tinha muito medo eu tinha muito medo de escuro eu não ficava sozinha nos ambientes porque eu via as coisas é... você só via quando estava sozinha ou quando estava quando estava com pessoas também mas as pessoas as não pessoas, acreditavam sim. entende quantos anos você tinha eu me lembro assim deu muito nova, eu acredito que uns seis anos mais é, ou aí, menos aí os pais não não nem acreditam todos sim. né mas não acredita a gente que é evangélico já sabe que sim. o que é, é... É. Mas como a gente não tinha essa, essa essência, né? Eu, hoje eu tenho uma visão muito mais é, amplificada disso tudo. Porém, na época, era assim, a gente ia para a igreja católica, eu até cheguei a fazer catequese, fiz. É, como que fala, gente? Primeiro a Eucaristia. Eu fiz isso. Porém, quando a gente era pequena, tinha uma vizinha nossa que ela tinha uma igreja perto de casa e ela levava a gente para a escola dominical. E a minha avó paterna que a gente tinha pouco contato com ela. A minha avó, parente, né, assim, por parte de, de pai, Sim. ela era cristã. E eu me lembro da gente chegando na casa dela. A primeira coisa que minha avó fazia, gente, era colocar a mão na minha cabeça e abençoar. Abençoava a gente. E é assim. Isso é muito lindo para mim. Hoje tem um efeito assim muito lindo, porque Deus ele fez uma promessa, crei no Senhor Jesus será salvo tu e a tua casa. E eu creio que hoje eu estou aqui por causa da minha avó. Sim. Porque ela creu e hoje alcançou a minha vida alcançou a minha família. A Deus. Minha avó não é mais viva, mas <laughs> eu sei que é por causa disso, né? E então eu ficava nessa, eu falo miscelânea, né, religiosa. Então, tipo assim, meio que você crê um pouquinho de cada coisa e não crê em nada. E eu via, eu lembro muito bem, Deu ver, assim, tinha é, árvores, muitas árvores no quintal. E eu via sempre uma menininha, toda vestidinha de branco, rodando em volta da árvore. E ela me chamava pra ir pra perto dela. E eu falava com minha mãe, minha mãe falava assim, Ah, deve ser a alma da sua irmã que morreu. Minha mãe perdeu uma menina antes de mim. Ah, é? Então, ela fala, é é a alma da sua irmã que tá ali. Eles Mas acreditavam nisso, que né? Que idade ela tinha quando faleceu? Foi bebê, nasceu ah, foi bebê. e ela nasceu e morreu pelo, menos né? Eu sim. acho que uma semana, me parece. Então, baseado nisso, é... baseado nisso eles falavam essas coisas, E né? Se preocupavam, né? Não. Eu, gente, eu tinha muito medo. Eu via muita coisa. Eu lembro assim de olhar a boneca, eu tinha pavor. Chegou numa época que eu peguei pavor de boneca, que eu via a boneca, eu via a boneca se mexendo. Eu via a boneca olhando para mim me chamando. Nossa. É, eu via muito vulto. Então, assim, eu sempre, eu sempre fiquei perturbada com isso e eu não sabia como lidar, né? E, tipo, assim, como não acreditar? Vamos levar essa menina para benzer. Era ah, é, assim: é. vou levar essa menina para benzer. E assim sempre foi. Sempre era assim, né? Sim. É, vá é, vá estar tá com o vento virado. Chegou pior ainda. Eu me lembro assim de ter uma saúde bem debilitada, eu, né? É, me lembro de ter tido catapora, cachumba, é, pneumonia, tive várias pneumonias. Então, assim, eu me lembro de ter assim essa saúde mais frágil. Então, fui crescendo, né? E quando eu tinha, o que me marcou muito na minha vida foi é, a primeira coisa assim que eu vivi sobrenatural foi o fato de, de meu pai ter falecido. Meu pai ele tinha duas famílias e, né? Ele era casado com uma mulher de uma cidade que era lá em Belo Horizonte e a minha mãe e assim tinha duas famílias normais. Minha mãe ela também sabia e era um, um negócio assim. Então ele ficava lá e ficava cá, né? Digamos assim. E ela se assim, entendia, tá tudo bem. Hoje eu tenho uma noção disso, mas na época a gente não tinha e então assim a gente cresceu meio sem a presença do pai. E é muito ruim, né? Eu eu conheci uma pessoa, uma amiga minha, colega, né, de adolescente, que o pai dela também tinha duas famílias. E ele chegava, ela, ela me falava, eu achava isso tão estranho, era tão estranho, sabe? Assim, o é. um pai não tá em casa, uhum. assim, sempre com a sua família ali presente com o seu, né? Eu via ela não, não era presente na vida dela. Final de semana o pai estava, mas durante a semana ele não tava. Então, meu pai, que era presente isso. na minha casa, eu achava muito estranho. É sim, é muito estranho. É... E hoje também tem né? essa visão. E ruim, é. Né? É. Né? Traz é. Eu acho que deixa a gente. um. traz assim, consequência. Sim, traz né? muitas consequências. Com os filhos, com os filhos, os filhos presenciando isso, traz sim. Traz assim, além do, eu falo assim, do, do lado espiritual, que traz um espírito de orfandade para essa Isso. criança que cresceu. Não só, né? A gente está falando aqui de um pai que teve duas famílias, então ele não conseguia dar aquela atenção devida, mas também aquele pai que é omisso, tá dentro de casa, mas parece que não está. É, né A é. gente enxerga de várias formas. E o pai que realmente não assumiu a paternidade de um filho. Então, hoje a gente vê é, vários adultos órfãos espirituais. E esses adultos ele tem sérios problemas de se relacionar com Deus. Ele não consegue ter um relacionamento íntimo com Deus como pai. Ele só enxerga Deus como o soberano, o criador. Mas ele não consegue se enxergar a Deus como pai, com aquela intimidade de pai-filho. E, e eu vivi isso. Durante muitos anos, é, até realmente eu me reconectar com Deus. E o que me chama a atenção foi o fato de que, antes de meu pai morrer, né, aí ele vinha de viagem, ficava um tempo lá em casa, depois voltava. E antes dele vir, eu me lembro que foi perto de... No final de setembro, tem a época do Cosme e Damião... Onde hum. eles dão saquinho de bala na rua, e meu pai odiava que a gente pegava aquilo. Então ele sempre trazia pra gente bala, pirulito, essas coisas, para poder a gente não ir pra rua. E aí ele ah, falou, ó, oh, trouxe sim. isso aqui, vocês não vão pra rua, aquela coisa, né? E ele tava para ir embora no início de outubro. E eu me lembro que quando ele foi embora, era pra ele ir embora num domingo. E antes dele ir, eu falei assim, pai, não vai, porque você não vai voltar. E ele falou assim, para com isso, menina. E eu não deixei ele ir. Eu falei, pai, não vai, eu sei que você não vai voltar. Mas por que você fala? Eu sentia que eu ah, nunca mais sentia. ia ver meu pai. Eu falei assim: meu pai vai embora, ele vai morrer. Algo falava Sim. isso comigo. Meu pai vai morrer. Você nunca mais vai ver seu pai. E eu falei, chorei, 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 e meu pai não foi. Só que ele foi no domingo, na segunda de manhã, de madrugada, ele saiu com minha mãe para trabalhar e foi embora, e eu não vi quando eu acordei que eu não vi meu pai eu entrei em desespero, eu chorei, chorei, chorei falei, nunca mais vou ver meu pai e aí veio aquela semana do dia das crianças onde a criança, a gente fica sai cedo da escola, né? tem brincadeira Sim. e eu me lembro de eu ter saído e, é, foi, me parece que no dia 10 de outubro né? eu tinha 10 anos, então assim eu não me lembro se, se foi no, eu acho que não foi no dia 12 porque já era feriado mas no, eu acho que foi no dia 10 ou 9 de outubro é, eu cheguei em casa e eu vi a minha avó paterna na minha casa, o meu tio, irmão do meu pai, a esposa dele. Eu cheguei em casa, eu vi eles, e eu vi minha mãe pendurada num banquinho, ela guardava documentos em cima do guarda-roupa. Eu vi ela pendurada num banquinho procurando um documento. Quando eu cheguei em casa, eu falei, meu pai morreu. E a minha mãe olhou e falou, que isso? Quem te falou isso? E aí a minha avó começou a chorar, eu comecei a chorar, comecei a gritar. E Nossa. aí a minha avó veio me acalmar. E me mostrou, naquela época era por telegrama, não tinha né, essa tecnologia. Sim. E aí anunciou, né, mostrou ali a morte dele. Meu pai morreu, ele sofreu um acidente de moto. É, pelo que eles contam, né? Ele estava de carona com um amigo. O amigo bateu na traseira de uma caminhonete. Então, ele caiu, teve um traumatismo craniano. Ele ainda ficou uma semana... É, vivo no, no e ninguém avisou nada. Então ele acabou Era mais falecendo o contato. Sim, Muito naquela difícil, época era né? difícil, né? Tanto é que eu lembro que é, telegrama se pagava por letra escrita. Ah. Então, assim, não era qualquer um, né? Hum. Não era, tipo assim, qualquer coisa. Ah, vamos ver se melhora. Se não melhorar, a gente manda, <laughs> né? Mais Jesus, ou menos isso. isso. Aí faleceu. Então, meu pai faleceu. Então, aquilo ali é, foi o início da minha dor, que eu falo. Por quê? Porque no, na minha mente eu fui culpada, porque eu não, não impedia ele de ir eu permiti ele. Ir. Então, como eu não consegui falar pai, não vai, não vai, e ele foi, para mim eu fiquei com aquela culpa dentro de mim. Eu falei, se eu não tivesse deixado meu pai, ir, ele não teria morrido. Então, assim, e aquele ano, ele já foi um ano muito marcado para nós, porque tipo assim, esse ano que meu pai morreu, eu, eu acho que foi em 91, se eu não se eu me recordo bem. É, gente, morreu muita gente da minha família. Eu me lembro, no início do ano morreu o primo, depois morreu o outro tio. No início do ano morreu um tio. Aí meu, meu avô morreu, meu pai morreu, meu tio hum, de isso. segundo grau morreu. Então, assim, foi a família foi dizimada. Durante um, an, um, esse, um foi, ano. Só homem. Aham, só homem. Morreu uma galera. E então, assim, eu fui, fui crescendo com mais medo ainda. Eu falei, gente, todo mundo morrendo, aquela coisa. É, e meu pai morre, então assim. É, nisso, a gente já vai sofrer outro impacto, porque minha mãe mudou para casa da minha avó. Minha avó tinha mudado para outro bairro. E como perdeu meu avô, minha mãe perdeu meu pai. Então, a gente foi morar com a minha avó e cedeu minha casa para uma tia que tinha perdido o marido também, Nossa. que estava morando em outra cidade. Então, foi aquela confusão e nós mudamos. Eu, com 10 anos, tive que me mudar, abrir mão né, de tudo, para criança, sim. perder pai, aquela coisa. Mudei e nessa mudança a gente já vai para outro nível eu já estava entrando na pré-adolescência né então a gente já vai entrando para outro nível e eu quero ressaltar o seguinte é na a, nessa época né gente eu falo assim hoje os nossos nós como pais a gente tem uma informação muito maior né não julgo os meus pais pelo contrário é a vida deles é o respeito eles eles deram o melhor que eles puderam e mas tipo assim a gente vivia é, os pais trabalhavam muito, né? Eu lembro assim, Sim. minha mãe chegava muito tarde, saía muito cedo, então a gente não tinha aquele contato e a gente ficava muito exposto. E essa exposição, ela também faz mal para gente, porque dentro do, do próprio seio familiar, a, a, né, dentro daquela, dentro do que eu trabalho hoje, eu vejo como nós éramos expostos, porque tipo assim, eu não tive exemplo de família, eu não tive exemplo de relacionamento saudável né? Na minha mãe e do meu pai era um relacionamento bígamo, digamos assim. Sim. Nunca vi meu pai e minha mãe brigando. Nunca. Nunca. Mesmo com isso, nunca vi. Meu pai nunca levantou a voz pra minha mãe perto de, da gente, que eu me lembre. E minha mãe também não, assim, não, não me lembro. Não faltava nada para vocês também? Não, era igual eu falei, era muito, né, estrito, né? Assim, vamos falar pouca coisa, mas sim. tipo assim a gente tinha é, o que comer na minha casa tinha porco, tinha galinha, ah, né, então assim, tinha... é então tinha verdura, sim. então assim Fala a gente que é não fartura, tinha né? isso, não tinha aquela o, hoje o que se tem, é. né, mas, mas assim a gente não tinha o suficiente, sim, pra tinha viver, o necessário né? que eu, o necessário, eu falo, isso. é e minha mãe trabalhava o necessário, demais, isso. sim, justamente então assim eu não tive o relacionamento que a gente via assim de tios era de muita confusão meu tio é minha tia, meu tio batia na minha tia. Sabe? Então assim, eu não tive uma um exemplo de relacionamento e hoje eu vejo que os nossos relacionamentos, eles são baseados nisso. A forma que a gente identifica amor, ela é gerada na infância pela forma que a gente convive no nosso lar. E então, tipo assim, que amor que eu ia construir? Que tipo de amor que eu ia construir? Né? sem essa sem que essa tia, base né? exemplo isso né? e tia. fora que como a gente ficava muito exposto a gente foi muito exposto também a pornografia porque eu lembro assim de, de conteúdos pornográficos no meio da família é, sofri abusos também né dentro do seio familiar né a gente precisa divulgar mas aconteceu não só comigo com outras pessoas Sim. também é, era muita exposição, muita gente. Eu sempre falo isso, gente, tome cuidado é, é. com os seus filhos. A gente acha assim, ah, é parente. A maioria, né, hoje, eu trabalho com isso e eu vou te falar que 92% dos abusadores estão dentro de casa, inseridos no seio familiar Sericórdia, ou é. algum amigo próximo da família. Então é... é pai que confia, né? Sim, mãe que confia em em parentes, né? Família, Isso. fica bem atento. Sim, nós precisamos nos atentar, porque é, a, a gente fala o seguinte: o, o inimigo ele é sujo, a carne é fraca, e não tem temor do então, senhor. Você vê pai abusando da do própria do próprio filha, filho. Quanto mais parente. Uhum. Né? Tomar muito cuidado com isso. A gente precisa tomar cuidado. Então, tipo assim, cresci com, essa, né, com essas informações que eu falo negativas. E aí fui morar com a minha avó, minha irmã mais velha, né? Minha irmã mais velha já estava grávida na época. É... E fomos morar. E nisso veio outra surpresa. A minha mãe era muito nova quando meu pai morreu. Então era lógico que ela queria e precisava se relacionar com outras Sim. pessoas, né? Com outra pessoa. Então ela começou a sair e relacionar, minha mãe trabalhava e eu fiquei ali. Eu era uma criança. Então, assim, eu me senti órfã de um lado e abandonada de outro. Porque a minha mãe, ela praticamente foi é, viver a vida dela. E como a gente tinha avó, e a avó sempre cuidou da gente, então ela deixou a gente, tipo assim, tá em boas mãos. De fato, a minha avó era uma mãezona pra gente, mas não era mãe, Sim. né? Então, nessa fase, eu, eu falo nesse início aí de adolescência, que aí começou a complicar pra gente. Porque a minha avó era doente, minha avó tinha quatro pontos safena. Então, muito remédio, Nossa. aquela coisa toda. Gente, e era assim: muita escassez. Então, ali nessa época, a gente passou um período de muita escassez. Um período assim. Que eu me lembro que a gente. Como é que fala, gente? É, vendia o almoço para comprar a janta, como se diz, né? <laughs> Quando minha avó recebia, a minha avó recebia, fazia aquela compra, mas era muita gente. Então. A compra não dava nem para metade do mês. Então, a gente comia um pouquinho no início, chegava no meio do mês, a gente já começava a passar aquela realmente aquela necessidade. Necessidade a ponto de não ter um pão. Isso já adolescente. Né? Sim, é. Desde, eu acho, que foi assim, entre os 11 e 13 Sim. anos de idade. Na época que a minha mãe, ela trabalhava, mas ela estava vivendo a vida dela, o dinheiro que ela ajudava também não era o suficiente. Então, a gente realmente passou muito aperto. E a minha irmã, com um neném novo. Então assim, a gente, realmente passou essa fase, foi uma fase assim muito difícil, onde a gente não tinha, não tinha roupa, não tinha sapato, não tinha comida e a ponto deu de tipo assim, a, às vezes a única refeição que eu fazia era na escola. E eu sempre gostei muito de estudar, então eu acordava de manhã, eu me lembro de minha avó fazendo angu. Doce que ela falava, né? Sim, que era fubá, sim, água e açúcar. Quando eu tinha uma canela, colocava uma canela por cima. E ela fazia aquele angu para a gente tomar café para ir para aula. Quando tinha café? Quando tinha um fubá para fazer? Então, eu me lembro que eu ia para escola e ali eu comia. E eu lembro também que às vezes. E, tipo assim, ninguém mandava eu ir para a escola. Eu fui marcada por, tipo assim, uma ausência muito grande. Eu me sentia, assim, realmente abandonada, rejeitada. Por quê? Porque, tipo assim. Lembro que você falou, falou assim, eu via a, a, o meu pai em casa e a amiga não tinha aquele, né, aquele contato. Eu já era o contrário. Eu via é, todo mundo que tinha pai, tinha mãe, gente chamando atenção e eu não tinha ninguém, ninguém. Eu estava solta na vida. Eu fazia o que eu queria da forma que eu queria. E um adolescente não pode ver assim, né? Isso. Então é. assim, ninguém me acordava. Menina, vai para aula. Menina, hum. levanta. Então eu levantava cedo e ia para a aula. E às vezes eu acordava muito atrasada. Quando chegava na escola, eu pulava o portão da escola para entrar. Sério? É, aí a diretora uma vez falou: Menina, você é muito esquisita, porque as crianças pulam é é, né? para sair da escola. Por que você pula para entrar? Eu sei que você é inteligente. Eu fui oradora da escola, então, tipo assim, eu realmente era inteligente, eu gostava de estudar. E até recurso eu tinha pouco. né? Assim, é, Caderno às vezes eu tinha, às vezes não tinha. Só que quando a diretora me chamou para conversar, eu falei com ela, falei assim, eu não posso faltar aula, porque eu não tenho o que comer. Então eu venho para cá e como. Então ela, com o olho cheio de lágrimas, ah. ela deu ordem. Se essa menina chegar atrasada, você faz ela entrar, ela bate aí, falou, você não pula o portão, você vai bater que ele vai abrir para você. E deu ordem para as cantineiras, dá comida para essa menina. Então, assim, é, foi um, vamos falar assim, um salvamento, né? Sim. Então, porque muitas vezes eu ficava só com, a, com aquela comida da escola. E a comida da escola não era aquela comida que é hoje não, né, gente? É. Era uma sopinha, é. às vezes era um suquinho, Isso, mas é quando tinha, era assim. Então, fui crescendo desse jeito. E o que me marcou muito foi essa fase, assim, de ver... As outras crianças tendo e eu não, ver o relacionamento de pai e filho. Então, aquilo começou a, a, a brotar um desejo dentro de mim de tipo assim: eu quero ter uma família. Por que, que eu não tenho família? Por que, que ninguém liga para mim? Sabe? Ficou, eu ficava com isso na minha mente. Por que, que eu não tenho família? E ficava aquilo permeando na minha mente. Enfim. Quando teve uma vez que eu fiz um teste, era assim, todo mundo ficava brincando na rua, né? Na época se brincava na rua era coisa linda e dava cinco horas, seis horas, as mães começavam, fui lá, não vem embora para casa, vem embora. E eu falei assim, eu vou ficar do lado de fora para eu ver quem vai me chamar. E aquele dia Ixi. eu descobri que eu estava sozinha na vida. Então assim, aquele dia eu falei, meu Deus, o que vai ser da minha vida? É, eu fiquei de, eu acho que 6 horas até dez horas da noite. Sim. E ninguém me chamou. Ninguém. Então, aquilo, doeu, aquilo assim, tocou doeu. muito. Então, naquele dia, é, deixa eu respirar. <laughs> Aquele dia entrou em mim um espírito de depressão. Meu Deus. Naquele dia. Naquele dia eu decidi que eu ia tirar minha vida. Aquele dia eu falei, agora eu vou tirar minha vida porque meu pai morreu, minha mãe me abandonou. E sua mãe não não estava em casa? Não, mãe, minha mãe não estava em casa. Às vezes ela ficava, né? Com sim, a... sim. Na casa da minha tia, para facilitar também para ela trabalhar. E... e você ficava com quem? Eu ficava com a minha irmã, com minha mãe, com a minha avó, né? Sim. Então assim, aquele dia eu falei, eu não tenho sentido. Eu devia estar com uns 12 para 13 anos. Tá. Então, daquele dia em diante, é, eu comecei a ficar depressiva. Eu comecei a ter insônia. Eu comecei a ter muita perturbação noturna. Hoje eu entendo, né? Licença. Sim, sim. Meu Deus. Eu comecei a ter muita perturbação noturna perturbação mesmo, assim de ter muito pesadelo é... Ah, assim é muito é muito forte para quem tem depressão e porque tipo assim ao mesmo tempo que você fala eu quero morrer você tem medo de morrer então é uma coisa assim muito forte você não se entrega assim. sim você não, não sabe o que você vai fazer sim. Então, assim, as minhas notas na escola começaram a cair. É, eu comecei a falar assim: eu tenho que dar um jeito na minha vida, eu vou ter que viver por mim, porque eu não tenho ninguém por mim. E com isso, gente, isso é muito sério, porque você começa a buscar em outras pessoas, em relacionamentos, o relacionamento que está te faltando dentro de casa. Então, naquilo, eu comecei a ficar na rua mesmo, não tem hora para chegar, não tem hora para nada. Em casa não tinha comida. Não tinha esse relacionamento. A minha irmã mais velha, ela sempre cuidou muito de mim, sabe? É, mas, tipo assim, com uma criança nova e. Ah, sabe? Então, é. assim, era muito diferente. E ela também é, tinha começado com um relacionamento, então, assim, era, era difícil, eu entendo. Ela fazia o melhor que ela podia, né? Mesmo não sendo minha mãe. E minha avó também, sabe? Mas não era o suficiente. Então, eu comecei a, tipo assim, namorar muito cedo. Comecei a namorar, beijar na boca com 10, com 11. Não, com 11 anos, eu acho, com 11 anos. Aí beijava na boca de um, beijava na boca de outro, porque você quer suprir uma carência, né? De algo que está faltando. Você não sabe o que é. Então, você acha assim, eu preciso de ter alguém. No seu subconsciente é, você precisa ter alguém. E, na verdade. É, a gente só vai se esvaziando cada vez mais, né? Em relacionamento. Então, é, depois disso, comecei a ter, né? Como eu disse, é, esses ataques noturnos de, de ficar a noite inteira assim. No pesadelo, acordava muito cansada, ia para aula, meu rendimento caiu. E aí a diretora me chamou e falou: o que, que tá acontecendo? Eu falei, nada, não está acontecendo nada. Porque, tipo assim, você vai falar para alguém o quê? E naquela época não tinha, não se falava em depressão. Ah, era difícil. Não se falava em ansiedade. Sim. Né? Não se falava nisso. Hoje, hoje a gente entende. Sim. Hoje, hoje a, a gente, gente sabe entende. o que é, é. quando você. É... Né, via, minha mãe, né, eu via ela muito assim. Hoje, agora eu entendo que era depressão, ansiedade. Sim, é. Mas naquela época a gente não entendia. A gente levava no hospital, a gente, sabe, não tinha remédio, não tinha como. É, agora é, é bem tratado né com medicamento. Sim. E hoje eu entendo que é. E eu vejo assim: nossa, mas quantas mulheres sofreu uhum. naquela época que não tinha é, cuidado, não tinha como falar: ah, eu tô com depressão, eu tô com ansiedade. Isso aí era nem é. sei como, como se chamava. Naquela época, né? Naquela época era loucura. Era frescura e loucura. <laughs> era frescura e loucura. Tanto é que tinha muitos hospícios na época, né, gente? Porque era... a pessoa que entrava num quadro depressivo Sim. mesmo, ela era internada, né? É, graças a Deus hoje, graças a Deus pela tecnologia, então, e medicina que que melhorou, né, gente? Muito, muito. Então, graças a Deus por isso. Mas na época não tinha. Então, você ia falar ia adiantar o quê? Sim. E assim eu fui, né? Fui, aí arrumei um emprego, com 13 anos arrumei um emprego numa casa de família, onde eu estudava de manhã. E ia trabalhar de tarde na casa dessa moça três vezes na semana. Aí eu chegava lá, ela me dava comida, aquela coisa assim, sabe? E voltava para casa. E eu lembro assim, com 13 anos, quando eu recebi, a primeira coisa que eu comprei, gente, foi calcinha. Sabe por quê? Porque eu tinha duas calcinhas. Uma eu lavava, colocava atrás da geladeira para secar e a outra eu usava. Então chegou uma época que acabou a calcinha, só tinha uma. Então eu tinha que lavar de noite, colocá-la para secar e às vezes ia com ela molhada no outro dia para aula. Bendita geladeira, né? que, coloca... que colocava a calcinha Tudo lá para secar. Né? Então, quando eu, eu recebi muito pouquinho, era realmente para ajudar, né? É, eu falei: vou comprar calcinha. Eu lembro que eu fui na, numa loja lá no centro, comprei calcinha. Gente, que alegria eu que... comprar uma calcinha para mim. <laughs> É, são você coisas, com seu suor, né, comprar o que você são coisas básicas, precisa. mas que tipo assim faz falta, Isso, né, é, para gente. E ali, o que, que acontece nessa mesma fase? Eu comecei a frequentar a casa de uma família que morava na mesma rua que eu. É, ela tinha uma, a, né, a, a mãe, ele tinha uma menina que é um, eu acho que ela é um ano mais velha que eu. E ela estava com dificuldade na escola. E como eu era muito inteligente, ela pegou e falou: Você não quer ajudar ela e tal? Com a matéria? Eu falei, ah, ajudo. E a gente começou a criar uma amizade hum. é, muito legal. E eu comecei a frequentar a casa dessa, dessa família. Então, assim, ali dentro daquela casa, eu falei assim: Caraca, isso é uma família. Era uma família que tinha cinco filhos, tinha filhos mais velhos, filhos mais crianças, e tipo assim: o pai que trabalhava, a mãe que ficava em casa, a mãe cuidava daqueles filhos com amor, com carinho. Era aquela mãe que chamava atenção, mas aquela mãe que amava. O pai chegava em casa, eu me lembro, eles eram católicos e católicos praticantes mesmo de, de participar, né? Sim. É, da igreja e ele chegava em casa gente toda noite e ele sentava na sala eu me lembro perfeitamente e lia a Bíblia oh. ele ficava lá lendo a Bíblia sabe e, e eu fiquei assim gente eu quero ter uma família um dia eu vou ter uma família então coloquei na minha mente que o meu sonho era ter uma família e aquela família ali para mim foi tipo assim um pontapé, porque eu não tinha estrutura familiar nenhuma. É interessante hoje com a forma que eu trabalho, muitas pessoas me perguntam, falam comigo assim: "Pastora, você deve ter tido uma família extraordinária, uhum. cara". Porque de nada. É, aí eu, eu até falo, eu falo assim: "A minha família é maravilhosa, mas nem sempre foi assim, né? Hoje, Sim. graças a Deus, a minha família é uma família extraordinária. Graças a Deus. Mas nem sempre foi assim. Então, e nessa casa eu aprendi isso. Eu comecei a ver o que, que era ter uma família, o que, que era ser uma família. E eu comecei a gerar aquilo dentro de mim. Mas aí, quando eu estava com mais ou menos, indo para fazer 14 anos, é, eu sofri uma tentativa de, de estupro dentro da minha própria casa. E isso foi de madrugada. Então, lembra que eu falei que eu já tinha ataque noturno? Sim. Então, pronto, acabou. Não chegou a acontecer o estupro, Sim. mas o fato de ter abusado já foi o suficiente. Ter tentado, então, né? Abusar. Quando chegava a noite, eu dormia, era exatamente assim. Eu dormia, é, às vezes, 9, 10 horas da noite, eu dormia até uma hora da manhã. Quando era uma hora da manhã, que foi mais ou menos o horário que aconteceu a situação, eu acordava e eu ficava até cinco horas da manhã acordada. Hum, não dormia mais. Não dormia mais. E aí eu comecei a ter essa insônia muito profunda e durante o dia, né, não tem rendimento. Mas levantava, ia para aula. Cansada. E tipo assim, você fala para as pessoas, as pessoas não acreditam. Hoje, graças a Deus, gente, como eu agradeço. E eu sempre falo, fica até um alerta aqui. Você quer é mãe, você quer é pai, você quer é irmão, que tem um adolescente, uma criança. Gente, escuta. Sim. Quando essa criança falar, Isso. escuta, porque é uma coisa que marca muito hoje, eu trabalho com cura e libertação, uma coisa que trava a vida da mulher a vida, a vida sentimental tem mulheres que já são casadas mas não são felizes no relacionamento porque o abusador ele tem um típico é um, um traço típico que é o não conta para ninguém uhum. se você contar hum ameaça a pessoa. Então, aquilo fica muito forte, fica muito latente é, na mente da vítima, principalmente Ilo... se ela tiver nessa fase de criança Isso. e adolescência, porque é nessa fase que os bloqueios emocionais eles é, acontecem de forma muito Sim. forte. Então, vai, tra... vai traumatizar e travar essa criança emocionalmente, a ponto de lá na frente ela ser prejudicada nos relacionamentos, tanto assim de amizade quanto também relacionamentos íntimos. Sim então é, fica muito forte não conte então quando você vai contar ninguém acredita tipo antigamente principalmente né a criança tá falando mentira não fulano fez isso não então assim eu vivi isso então assim é, fiquei mais ainda com essa depressão com esse, é, essa insônia e aí, eu arrumei um namoradinho. Eu estava com 14 anos, mais ou menos, 13 para 14. Arrumei um namorado, um menino que eu gostava demais, gostava dele, ele gostava de mim. A família desse menino era uma família boa também. Comecei a namorar ele. Aí foi assim: foi o primeiro amor, mas também aquela primeira decepção. Porque comecei a namorar ele, e lembra, eu era uma menina jogada, uma menina que não tinha família. Isso é muito forte, isso é muito impactante para uma, para uma, principalmente para uma, uma adolescente, uma adolescente, né, que o menino também passa por isso. É, como eu não tinha uma família, é, as pessoas que tinham uma família não deixavam suas filhas ficar comigo. Então assim eu tinha muita coleguinha, mas é, as coleguinhas Acabava que as mães, eu ouvi várias vezes, você não é pessoa, pra, não é boa companhia para minha filha. Eu não quero meu você meu na minha Deus. casa. Eu ouvi muito isso. Que... Nossa, doía muito. Eu né? ouvi, doía muito. Porque, tipo assim, aquela, aquela pessoa que você tinha amizade mesmo, que você sabia Sim. que era recíproco, e você não tinha... Tipo assim, fui tocada várias vezes. E, tipo assim, é, eu me lembro de uma, de uma família que eu amava demais, e a mãe era cristã. E a mãe era cristã, falou: você para de andar com essa menina. Que essa menina, os outros falam que ela é assim, que ela é assim, que ela é assada, não vou usar nomes, né? Sim. Mas, assim, pejorativos. Por quê? Porque, tipo assim, eu beijava na boca de um menino, beijava na boca de outro, beijava, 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 mas, tipo assim, devido ao fato de eu ter sofrido abusos, eu não conseguia me entregar pra ninguém. Então, tipo assim, era só beijo mesmo. Mas, enfim, ouvi muito isso. É. Nessa mesma fase, como eu sofri isso, né? Eu, e como eu falei, eu fui expulsa de casa. E aí, por eu ter sido expulsa de casa, aí ficou aquela época que eu fiquei morando na casa de um e de outro. Então, eu morei na casa de colega, morei na casa, ficava na casa de um hoje, uma semana. Aí, até o pai e a mãe falaram gente, essa menina está muito tempo aqui. Então, Nossa. tipo assim, Você aí me tocou mesmo. Sim. É, aí me tocava e a minha mãe ela já estava nesse relacionamento com o novo marido dela e tipo assim a casa que ela tinha era pequena e não dava para morar então tipo assim tá e de... eu também eu não estava acostumada com isso eu não, não vou falar assim, ah, foi a minha mãe que não, não, não quis. Eu não estava acostumada com isso, de ter casa, de ter responsabilidade, de ter hora para chegar. Eu já estava é, criando sim. aquela minha cultura de que eu sou sozinha, eu posso tudo, eu sou dona de mim. Ainda mais adolescente, né? Os mãe gritando, não aceitava. É. Então, assim, a é, minha mãe morava em outro bairro, eu queria ficar naquele bairro, então eu ficava na casa de um, na casa de outro. Aonde também passei por abusos dentro dessas casas, porque... Você está desprotegida. Sim. E uma coisa também que é muito é, forte, né, a gente que trabalha na área, é essa questão a mulher, a gente que não tem pai, a mulher que não tem a presença paterna, que o pai e a mãe eles não têm é, o filho dentro do casamento, vive debaixo de promiscuidade, essa criança ela fica desprotegida espiritualmente, principalmente mulher. É uma mulher que é perseguida sexualmente. Então, aonde eu passava, gente, era uma coisa assim. Onde eu passava. Olha as fotos assim, Gente, mas eu era muito feia. Eu era uma criatura muito feia. Misericórdia. E onde eu passava, era menino, até homem velho, ficava me cantando. Sim. E hoje eu entendo que é essa desproteção. Sim. Você fica desprotegida, né? É, espiritualmente. Então, você fica por esses ataques. E aquilo me incomodava muito. Então, eu falei assim. Não sei, né? Sabe quando você fica perdida na vida? Sim. Eu era perdida. Comecei a namorar esse menino. Quando comecei a namorar o um menino, comecei a gostar dele, ele gostar de mim, aquela coisa toda. E. Aí chegou um belo tempo que fizeram uma fofoca para a mãe dele e a mãe dele falou: Não quero que você namore mais ela. Uhum. Aí acabou, aí que acabou de acabar comigo mesmo. Aí eu falei: Você quer saber? Todo mundo fica falando que eu sou a mulher da vida, eu vou virar a mulher da vida mesmo. Agora eu vou virar uma mulher da vida. Ele se revoltou. Sim, revoltei. Só que aí ficava com, mas assim, eu não conseguia, não, não conseguia me entregar. E, tipo assim, eu consegui várias amigas, vários amigos, eu fazia muita amizade muito fácil, sou muito comunicativa. Então, tipo assim, Sim. Né, na escola, aquela coisa toda, mas sempre muito perseguida, gente, muito perseguida. É, na escola, como né, eu me expressava bem e tal, eu tinha sempre aquele coleguinho que ficava com ciúme, não queria, e tipo assim, eu não me adequava a certos lugares, porque eu não tinha uma conduta de família. Então hoje eu entendo, né? Você fala, gente, o que essa menina tá fazendo? Essa menina não tem modos, essa menina não sabe comer, não sabe se vestir. Nossa. Então é, é complicado, né? Eu não julgo as pessoas. Hoje eu olho assim, eu, eu sempre falo, a gente tem que ver o mundo com os óculos do outro. Porque às vezes fica, fica mais Isso, fácil da gente é. compreender o ser humano. E, Mas assim, para mim, uma adolescente, era muito difícil. Então eu me lembro que eu fiquei com muita é, insônia. E durante essa insônia, eu comecei a ler a Bíblia. Durante essa insônia, e, e eu li a Bíblia, eu ia na igreja, fiz catequese, como eu falei, né, na igreja Sim. católica, gostava, amava a igreja católica, cantava na igreja católica, praticava, e eu ia com essa família que eu te falei, né, que Sim. era uma família, assim, que me ajudou muito, nossa, como essa família me ajudou, e ia com eles... E quando eu li a Bíblia, eu lia... Lembra do... daquele Novo Testamento, que era pequenininho? Ah, eu tinha aquela Bíblia. Lembra. Então, eu ficava lendo aquela Bíblia. E eu lia, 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 durante a madrugada, para ver se pegava no sono e tal, até pegar no sono. Aí, dormia às 5 horas da manhã, quando era seis e meia, tinha que acordar para ir para aula de novo. Então, eu dormia muito pouco. Aí, e foi assim durante anos, durante anos. É... Aí vem para a segunda fase, né? Que eu falo, a segunda fase. Fui crescendo nesses ambientes que eu te falei, sendo expulsa de uma casa, expulsa de outra. Aí fui morar com a minha mãe. Aí comecei a morar com a minha mãe e estava até dando certo, sabe? Assim, enfim, apesar né, de. Tipo assim, melhorou, porque na época o, o meu padrasto ele, ele abriu um negócio para ele. Então, assim, as coisas começaram a melhorar. E eu Sim. fui morar com a minha mãe e ele. E o meu irmão também. Então, assim deu uma melhorada, porém é como eu te disse, adequar é complicado, né? Comecei a, a namorar, comecei assim, conheci uma pessoa e comecei a namorar ele assim na escola, aquela coisa toda, mas tipo assim, não ficava sério. Aí eu tava com 15, eu acho que 15 para 16. Comecei a namorar ele, só que ele era 11 anos mais velho que eu. E aí. 11 anos. 11 anos. E chegou em casa, cheguei em casa, foi no dia do aniversário de um tio meu. Cheguei lá para apresentar, e o meu padrão simplesmente revoltou. E ele falou que né, tipo assim, que eu estava na minha casa hum. é, com ele, aquela coisa toda, eu tinha acabado de sair da escola, tinha feito uma prova, estudava à noite nessa época, porque né, eu trabalhava também Sim. de dia, pegava alguns bicos, né? Trabalhei desde 13 anos de idade, que eu fazia eu trabalhei em casa de família, trabalhei em fábrica. Tipo assim, aparecia alguma coisa, Sim, eu ia lá, fazia. entendeu? E aí ele pegou, chamou minha mãe e falou: Vamos embora para casa. Chegou em casa, ele agrediu minha mãe. Sério? Ele agrediu minha mãe e no que ele agrediu minha mãe, é, eu cheguei em casa, eu parti para cima dele. É, Falei que você nunca viu é... isso. O seu pai nunca bateu na sua mãe, nunca brigou. Nunca. E você vê Sim. outro homem vem. Não. Mar... não. É. Aí eu peguei, voei em cima dele, foi aquela confusão. Só que tipo assim, né? Eles voltaram e eu não voltei. Aí, mais uma vez, eu tive que sair de casa. Você ficava, ficou revoltada, ficou. Sim, aí saí de casa, fui morar com tia, com outra tia, e ficava na casa de um e de outro. E aí, tipo assim, a vida perde o sentido, você fala assim, o que, que eu vou fazer da vida? E aí comecei a namorar esse rapaz, aí falei, vou namorar ele mesmo, comecei a namorar, a namorar, comecei a me relacionar com ele. E, tipo assim, ele 11 anos mais velho que eu. Eu sempre falo, falo assim, uma menina que não tem pai, a primeira coisa que ela vai procurar num relacionamento é, é um pai. É, pai. Uhum, é um pai. Uhum. Então, a gente precisa tratar. Menina que é solteira, que está procurando um namorado, trata. Tem que tratar primeiro as emoções. Sim. Eu sempre falo, restaura a sua vida emocional para depois você é, é. arrumar um namorado e se relacionar com ele. E ali eu me relacionei com ele, pronto, engravidei, Nossa. engravidei dele, e e aí veio a, eu falo assim, veio a aprovação das provações, porque ele virou para mim e falou comigo assim, olha, eu gosto muito de você, você é muito legal e tal, mas eu não quero filho. Então, se você quiser ficar comigo, você tem que abortar. E você tanto tá sonhando ter uma família. Yeah. Ai, meu e Deus. aí, eu falei assim, meu Deus. E eu eu estava com 16 para 17, eu acho? 17? É. E ali eu fiquei naquele impasse. Falei, e agora? O que, que eu vou fazer da minha vida? Eu não tenho para onde ir. Eu não tenho nem casa para morar. Como que eu vou criar, né? criar uma fim. criança? E ele já falou que ele não quer. E, tipo assim, ele trabalhava, mas e aí? Como é que eu vou fazer? E ali eu estava desesperada. Eu entrei mais em desespero ainda. Eu falei, eu vou me matar porque eu vou resolver, né? É. E coragem nós não tinha, mas vontade tinha. <laughs> e, e aí eu peguei e falei assim, eu vou tomar uma decisão, porque um belo dia veio isso na minha mente. É, não, mas antes antes disso eu tenho que voltar. Lembra que eu te falei a questão do meu pai, que meu pai morreu, eu sabia que ele morreu, é, quando a minha avó também. Antes da minha avó morrer, eu também tive a mesma sensação. Eu estava com 15 anos, quando ela morreu, e eu tive um sonho, cheguei até a contar esse sonho para ela. Eu falei, vó, eu sonhei que você morreu. E nesse sonho aconteceu isso isso, isso. Eu fui explicando para ela, e ela, pelo amor de Deus, menina, e minha avó estava com um problema no, no pé na época. Passou uns três meses, minha avó faleceu. Então, imagina minha mente de novo. Eu falei, eu sou amaldiçoada, gente. Porque eu matei meu pai e eu também matei minha avó. Eu não devia ter contado o sonho para minha avó, foi porque eu contei o sonho. A minha mente, ela ficava assim, era bombardeada né, 24 horas. E e assim, muita crendice dentro da minha casa em relação né, a essa parte, assim, espiritismo, né, muita simpatia, muito negócio assim. Então eu ficava com muito medo. Então de noite, filha, para mim, a noite, quando ia aproximando a noite, que eu via a noite, sabe quando parece que vai faltar o ar? Era assim. Hoje a gente sabe que é ansiedade. Na e época, na época não É, eu falo, vou morrer, né? mas era ansiedade. E então assim, eu odiava a noite, odiava. Aí veio, né, essa situação, quando eu já estava sozinha, a única pessoa assim que me amava, que eu achava que me amava era minha avó, e minha avó Morreu. Ah, então, pronto, aí descambiei mesmo. Aí, quando tive esse relacionamento, eu, uma vez, eu acordei de madrugada com uma voz que falava comigo: e o seu sonho de ter uma família? Você vai matar o seu sonho de ter uma família? E ali eu chorei, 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 chorei. Falei: meu Deus, e agora, o que, que eu vou fazer? E lembra que eu li a Bíblia. E como eu li a Bíblia, eu ia na igreja católica e eu perguntava muito ao padre, padre, isso aqui, isso aqui. O padre não me respondia. Então aquilo me tirou da igreja, porque eu falei assim, gente, que padre é esse que não me responde as coisas? Você cria uma pessoa para para me, me ensinar, entendeu? Ensinar -se e aí estar... eu, eu me lembro que ele falou assim, minha filha, tem mistérios que só a Deus pertencem. Aquilo me marcou muito. e Eu falei, como assim ele estudou para isso e ele não não pode é, me é, falar? Será que tem mistério que é só para eles? A gente não tem acesso a esses mistérios? E aí vinha aquela passagem onde Jesus ele vai falar né, que ele resolveu é, revelar aos pequeninos e esconder e ocultar dos sábios e entendidos. E eu peguei e falei assim, gente, eu sou pequenina diante de Deus. Ele quer me revelar alguma coisa e esse padre não quer deixar. Aí eu peguei uma irque daquele padre. <laughs> Era um padre que a gente gostava demais, mas ele não me respondia. E como às vezes eu ia na igreja evangélica com essas minhas colegas e eu gostava muito, eu falava nossa, eu gostava muito de ir com elas, mas tipo assim, a igreja católica eu não queria ficar, eu não era respondida e na evangélica eu não era aceita. Por quê? Porque o meu comportamento não era um comportamento que cabia dentro daquela igreja. Então via essa essa perturbação. Então falava. Vou viver por aí, mas eu gostava da igreja evangélica. E mas não conseguia ficar. Era alguma coisa assim muito forte. E era muito forte porque muitas pessoas paravam perto de mim e falavam assim: "Menina, se você soubesse o que Deus tem na sua vida, você ia correndo para Jesus". Gente que nunca me viu separada no ponto, é. alguém parava na rua e falava assim. Teve uma vez que eu parada num ponto, veio uma moça assim, parou na minha frente e falou: "Menina, Deus tem uma obra contigo." E começou a profetizar para mim. E eu falei com ela: Deus nem existe. Se Deus existisse, eu não passava pela metade do que eu passo, moça. Você não tem tá noção da minha vida pra você falar um negócio desse, não, filho. Se Deus existe, ele tá muito longe de mim. Ele nem me conhece. Ai, meu Deus. É, é eu só lembro Só pessoa cheguei... que não tem a sabedoria, né? É, eu. Isso. Não eu, sabia, não entendi. Simples. Entendia. É, aí eu falei: não. E era muita gente que chegava perto de mim e falava isso. É, falava: nossa. Eu lembro uma vez que uma moça falou comigo assim, olha, deixa eu te falar, minha filha, no lugar da vergonha vai vir dupla honra na sua vida. E eu falava dupla honra, nem sei o que é honra. <laughs> Enfim, é, aí fiz, né? Aí fiquei, falei com essa voz na cabeça de que eu ia matar o meu sonho de ter uma família. Então eu decidi, eu falei com ele, falei, olha, eu não vou abortar. Falei, eu não vou. Eu falei, eu não vou abortar. É, primeiro que eu sou contra isso, eu, eu jamais vou tirar uma vida. Eu tinha princípios, né? Mesmo é, o tempo que eu ia ali, né, na adolescência dentro da Igreja Católica, Sim. eu aprendi que que matar era era além de ser um crime era um pecado e o um aborto era um pecado. Então eu falei eu não vou fazer isso é, e eu não vou matar o meu sonho de ter uma família, ainda que seja eu e essa criança nós vamos ter uma família. E, e, de fato, foi ali, assim, eu falo que a minha filha me deu vida, eu falo que a vida dela gerou vida em mim, porque foi através dela que eu tive força para continuar. continuar, então, assim, aí comecei, né, no início da gravidez, aí fui aquela crítica, ah, engravidou, não sei o quê, não sei o quê... E como eu era muito estudiosa e muito inteligente, todo mundo imaginava assim, ah, ela vai estudar, vai fazer uma faculdade e tal. Então, meio que foi, tipo assim, engravidou. E é, eu sempre falo, gente, heranças espirituais existem. E são padrões que se repetem na família, a gente tem que ficar atenta. A, a minha irmã mais velha engravidou com 17 anos. A minha irmã do meio engravidou com 17 anos. E eu engravidei com 17 é. anos. É coincidência. Não. não é. Existe um padrão, né? E quando existe um padrão, a gente precisa ficar atento. E aí decidi ter minha filha. Aí, quando eu tava com, eu acho que três, quatro meses, ele decidiu voltar atrás. E como eu não tinha onde ficar, ele falou comigo: eu cheguei a passar a noite na rua, né? Cheguei a passar a noite na rua, porque eu não tinha realmente pra Meu onde Deus. ir. Com a sua. Grávida? Grávida, com o seu... grávida. Então ele pegou e falou: falou Olha, eu vou te levar a morar comigo e tal. E aí, tipo assim, meio que a gente voltou. Voltei, aí passei a gravidez lá na casa dele, com a mãe dele. E, tipo assim, durante o período da gravidez, eu fui muito bem tratada, não tenho que reclamar. Porém, minha filha nasceu. Minha filha nasceu de oito meses. É, e quando minha filha nasceu. Uh, os antigos falam o seguinte: tem que cumprir resguardo. Se não cumprir resguardo, né? Tem aquele sim, negócio. Sim. Eu tive parto normal, mas 40 dias é, de resguardo. E, tipo assim, eles não permitiram, não queriam que os meus parentes fossem lá ver minha filha. Entende? Meu Porque, Deus. tipo assim, a ah, sua mãe te abandonou, seus parentes te abandonou. Ah, e sim. jogava isso no mercado o tempo todo. Se ah, você foi abandonado, o que eles vão vir? Não quer ninguém que não. Aquela coisa. E quando a minha filha estava completando um mês de nascida, minha filha nasceu dia primeiro de janeiro. Quando foi no dia primeiro de fevereiro, é, a minha ex sogra começou a implicar comigo porque faltou água. E eu fui numa mina que tinha perto para lavar roupa, para torcer a roupa dela que tinha e tinha pouca roupa, pouquíssima roupa. Fui torcer a roupa. E levar para casa. Aí ela falou que eu tava quebrando o resguardo, que os outros iam ficar falando mal dela, que não sei o quê, que não sei o quê. Eu não respondi, porque eu fui... Uma coisa, minha avó falou, nunca respondo os mais Sim. velhos. E eu nunca respondi. Nunca respondi minha mãe. Minha mãe tem 73 anos. Eu não me lembro de ter respondido. Eu até falei com ela outro dia. Eu falei, mãe, eu já te respondi. Ela, não. Porque é uma coisa que eu guardei comigo. E... Não respondi fiquei quieta. Quando ele chegou em casa, ele trabalhava e estudava. Quando ele chegou em casa do, do, do colégio, à noite, ele chegou e falou comigo, é, falou, tá tudo bem? Eu falei, não, não está tudo bem. Aconteceu isso isso, sua mãe falou isso e isso, isso comigo. Aí ele foi lá conversar com a mãe dele, falou, ô mãe, o que aconteceu? Aí eu ouvi a mãe dele conversando e falou, falou assim, meu filho, já tem que dar um jeito. Essa menina já nasceu, você tem que pegar essa criança... Fica com a criança e manda essa mulher embora. Olha. E Isso. tal. E outra coisa, deixa eu te falar uma coisa. é Você é, tem que dar um jeito. Você tem que escolher entre eu e ela. Por oh, quê? Ela falou com essas palavras. Falou assim, mulher, você encontra qualquer uma, hum. em qualquer esquina, e faz um filho nela. Agora mãe é uma só. Isso e é ele recorre. não falou nada. Isso era 11 horas da noite. Eu simplesmente peguei minha filha, e catei minha filha, enrolei ela, coloquei um, um monte de roupa dentro de uma bolsa e fui embora com ela para casa. Passei assim, gente, era um lugar muito escuro, era um lugar muito perigoso. O bairro que a gente morava era muito perigoso. E eu atravessei aquele bairro e fui parar na casa dessa família que eu te falei. Cheguei lá, era meia-noite. Toquei campainha. Eles, pelo amor de Deus, o que você está fazendo com essa hora, com essa menina? Na hora que eu falei, isso falou: não acredito. E o, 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 o filho mais velho né dela, é, ele era meio que amigo dele. Hum. Nossa revoltou todo mundo revoltou falou o que que tá acontecendo e ele não foi atrás e ele não foi atrás de você o que, que aconteceu e eu contei falei assim ali naquele dia porque na verdade a gente não, não, não viveu um relacionamento eu fui para lá meio que tipo assim eu entendi no final que eu seria uma barriga de aluguel eles no ah, final só... no fundo eles queriam ficar com a minha Sim. filha. Ele, não, a mãe Sim. Né? queria ficar com a minha filha, então me trataram bem. E ele era aquela, aquele homem muito mulherengo, aquele homem que vivia na Gandaia, e, tipo assim, minha filha estava para nascer e ele juntando dinheiro para passar carnaval em praia. Ah, Jesus. Ele não comprou uma roupa para a menina. Então, tipo tinha assim. nenhuma responsabilidade? Nada, nada, nada. Ele registrou ela, claro, mas não tinha responsabilidade nenhuma. E aí eu peguei e saí, saí daquela casa é, e fui embora. Eu falei assim, vou embora. Aí fui para casa dela, passei a noite lá, e no outro dia eu fui lá buscar, pedi né, esse amigo para ir lá comigo buscar as coisas. Eu falei, eu não vou, porque ele não foi atrás de mim. Então eu fui na casa lá buscar. Quando eu cheguei lá para pegar minhas roupas, a minha sogra veio com a minha cunhada atrás de mim, minha ex-sogra né, veio com ela atrás de mim. E começou a falar comigo, falou assim: você não tinha direito de fazer isso, que não sei o quê. Aí me xingou, me ofendeu e falou comigo assim: deixa eu te falar uma coisa, você é uma rejeitada, uma abandonada. Você oh, não tem ninguém na Deus. vida que acha, que tipo de futuro que você acha que você vai dar para essa criança? E outra coisa, você não tem nem casa para você morar, você nunca vai ter uma casa. Você nunca vai ter um lar, você nunca vai ter uma família. E eu saí dali assim, tão humilhada, mas tão humilhada, e eu falei assim: gente, elas não falou mentira nenhuma. Era como se eu tivesse aceitado aquelas palavras sobre mim. E a gente sabe o poder que uma palavra Isso. tem, né? E fui embora, e eu falei: e agora, o que eu vou fazer com essa menina, né? Uma bebê de um ano, eu, uma adolescente ainda, né? Ia fazer 18 anos na época. E. Eu falei assim, não conversava com meu padrasto, então não podia voltar para casa da minha mãe, não tinha ninguém para me acolher, eu não podia ficar dentro da casa dessa família também, né? Apesar deles me ajudarem, nossa, como eles me ajudaram demais, mas tipo assim não podia. Então eu falei assim, o que, é que eu vou fazer? Eu Fui na defensoria pública e falei com a, com a né? Cheguei lá, essa, né? Eu tive a amiga lá, apoio que me levou, Sim. falou, vamos lá. E a defensora pública falou assim, olha, deixa eu te falar uma coisa, pela lógica você tem que voltar para casa da sua mãe. Eu sou a mãe é obrigada a te aceitar, porque senão sua mãe vai até presa. E aí eu peguei e falei com a minha mãe: minha mãe falou assim, não, você vai vir cá para casa, vai ficar aqui. E eu falei, e o meu padrasto? Ela, ué, vai dar um jeito, porque vou fazer o quê? Né? Na rua você não vai ficar. E aí que eu fui pra casa da minha mãe, né? assim, mesmo sem, sem o meu padrasto aceitar mas aí tipo assim ficou aquele clima né aquela coisa eu dormia no chão na época dormia no chão eu e a minha filha ainda porque não tinha cama para gente dormir e a minha filha deu pneumonia com indo fazer três meses dois para três meses Ai, ela deu pneumonia que é, eu, quando tive ela, eu tive, tinha muita anemia, eu tinha minha saúde muito Sim. debilitada e falta de alimentação Sim, também, né? É, ferro, essas é, coisas. Então, todas. assim, era, eu tinha muita anemia, minha filha já nasceu com anemia. Então, ajudou ela ter a ter imunidade baixa. Então, deu refluxo, aquela coisa toda, minha filha deu pneumonia. E a gente cuidou, eu, aquilo. Gente, aí me pergunta aonde que esse homem estava. Eu falava com ele, traz uma fralda. Nada nada ele realmente só assinou hum, o papel lá sim. e não assumiu a verdade foi essa não assumiu e aí eu né fui criando minha mãe que foi me ajudando também dentro do que ela podia ela me ajudava com o tempo meu padrasto foi se quebrantando né porque uma criança não tem ah, como sim. é foi se quebrantando mas aí eu comecei a trabalhar é, eu falei eu vou trabalhar vou estudar eu vou criar minha filha eu falei não não vai acontecer com ela o que aconteceu comigo eu vou ser para ela uma mãe que eu não tive eu vou ser para ela um Sim. pai que ela não tem eu decidi isso e ali eu comecei a trabalhar é, para poder cuidar da minha filha inclusive eu trabalhei em loja de roupa infantil então tipo assim minha filha andava igual uma princesa igual uma boneca <laughs> e muito linda e, e fiquei né ele chegou a querer voltar para mim é, um tempo depois de vetar ela com seis meses, ele chegou a me procurar e falou, poxa, vamos voltar, a gente é uma filha e tal. Ai. E eu falei, tá, vou dar uma chance. Aí começamos a, tipo assim, a querer, eu falei, então tá, então vai arrumar uma casa, né? Aí ele queria arrumar a casa em cima da casa da mãe dele Ai, pra gente morar. <laughs> Até que um dia eu tive aquela sensação de que ele estava me traindo. E não é que estava. Cheguei na casa dele, estava tendo um churrasco na casa dele, cheio de homem e ele estava com uma mulher lá. Hum. E eu arrumando casa, comprando casa, Olha. junto com ele, fazendo as coisas. Ah, minha filha, eu cheguei lá, gente, eu também não era fácil, sem da glória. Cheguei, cheguei lá, olhei dentro da cara dele, dei uns pescocão na orelha dele, quebrei a casa e tudo que eu pude quebrar lá, eu quebrei. Falei, nada que vai ficar. E falei, a partir de hoje, deixa de falar uma coisa, a partir de hoje escreve o que eu estou te dizendo não olha na minha cara esquece que você me conheceu falei para ele assim eu posso sofrer com o meu pão de amassou, mas eu não volto para você e saí fui embora cantei minha filha fui embora para casa teve até amigos lá que saiu comigo me levou em casa e desde aquele dia eu decidi eu falei eu não volto não volto ele pode implorar que eu não volto e Aí foi, né? Fui trabalhando, criando minha filha, aquela coisa. Aí, quando minha filha estava com nove meses, eu conheci uma nova pessoa. Eu trabalhava no shopping. Essa pessoa também trabalhava, né? Que hoje é meu atual marido. Sim. Ele também trabalhava no shopping. E aí começou aquela troquinha de olhares e uhum. eu morrendo de vergonha porque eu tinha meio, teve um, um rapaz, né? Que era do shopping também, que começou a conversar comigo. E acabou que a gente conversava, conversava, conversava e a gente acabou que ficou. E esse menino grudou no meu pé e cismou que era meu namorado. Então, ele falava pra todo mundo que era meu namorado. E sabe aquele medo? Eu vou ficar mal falada. E Os outros vão começar a ficar falando. Então, tipo assim, quando eu vi ele lá, eu falei, nem vou dar ideia pra esse menino. Só que assim, era mais forte. <laughs> Aí, quando... Aí uma amiga minha olhou e falou assim, ó, oh, ele não é casado não, tá? Eu vi lá, não tem aliança no dedo, e eu, ai, meu Deus do céu. Gente. E eu ai. brincava, né? Eu falava assim, gente, que nego lindo, meu Deus do céu. E pronto, mas assim, muito, né, com vergonha e tal, e eu falava assim, eu não quero, eu não vou dar para minha filha o destino que eu tive, o futuro que eu tive. Tudo assim, eu, eu focava muito nela. Sim. Porque, de certa forma, é. Como eu disse, ela, ela trouxe vida para mim. Mas ainda assim, como eu te disse, eu ainda sofria de insônia. Ainda assim, eu tinha esses, né, esses problemas é, de depressão muito forte. E Mas assim, rompendo, né? Vamos, vamos viver, vamos, vamos sobreviver. Aí, quando. Um dia, uma amiga minha falou comigo assim: "Ah, vamos num baile comigo? Eu falei com ela: eu não quero ir. Só que ela tinha ido num outro lugar comigo um dia que eu queria que ela fosse e ela foi. E uhum. sabe aquela dívida? E eu falei: uhum. vamos, vamos, vamos. E ela: não vamos, não vamos. E eu fiquei muito, muito sem graça. Eu falei: quer ah, saber? Vou com você. Eu falei com ela: só para pagar a dívida, mas eu não quero ir nesses ambientes. Eu falei: com ela, eu não quero ir nesses lugares. Ela falou: então tá. E aí, eu me lembro que nessa época, esse pai da minha filha estava me enchendo o saco para voltar. Esse menino, esse rapaz, né, que cismou que era meu namorado, Sim. ele não podia me ver na rua, que ele começou até a me perseguir, querendo ficar comigo. E, no fundo, no fundo, é, eu fiquei sabendo que né, o, o rapaz que eu olhava, ele tinha namorado. Ele não era casado, mas ele tinha namorado. Ele estava namorando uma moça lá do shopping também. Então, eu falei assim, não quero. E aí, dentro do ônibus, eu fiz a seguinte oração. Eu indo para esse lugar, eu falei assim, meu Deus, eu sempre conversei com Deus assim, porque né, eu comecei a ler a Bíblia, e conhecereis a verdade, a verdade vos libertará. E aí, eu comecei a entender que eu podia falar com Deus, eu não precisava de ninguém para eu acessar Deus. Então, eu falava com Deus abertamente, eu falava, Deus, me ajuda, me ajuda a criar essa criança, porque o que, que eu vou fazer? Me ajuda a, a me livrar. Então, assim, eu sempre falava assim com Deus. E dentro do ônibus eu falei: falei, Senhor, eu preciso que o Senhor me deixe assim. Eu vou por causa dessa minha amiga. Eu não quero encontrar com ninguém. Eu não quero ficar com ninguém. Eu não quero ficar mal falada. Eu não quero que a minha filha cresça achando que ela tem uma mãe é, mundana. Eu quero tipo assim ser um exemplo para minha filha. Então, por favor, eu vou. E se eu tiver que ficar com alguém hoje, que esse seja um homem da minha vida. Porque eu não quero ficar pulando de galho em galho. Eu não quero ficar... É, gosto das mulheres, sabe? Que casa com um, fica com o outro. Eu não quero isso para minha vida. Não é, né? é estabilizado, aí eu falei, então... não é? E, tipo assim, como eu te disse, era, era, muito, era muito chato. aonde eu ia, ter aquele monte de homem me cantando. Era, era uma coisa, uma perseguição, sabe? É, hoje eu aprendi, gente. É, é, tem muita coisa por detrás. Mas, assim, era, era muito chato. Eu ficava constrangida. Eu ficava com vergonha. Sim. Eu podia estar vestida, gente, tampada. Não era tipo assim, ela andava... De... Nunca andei pelada, sempre odiei ficar andando pelada. A única coisa que eu fazia, um pouquinho da barriguinha de fora, mas nunca andei pelada. Sim. E era cantada onde eu ia. Então, isso me incomodava muito. E eu falei assim, eu não quero ficar com ninguém. Fui pro baile, cheguei lá, encontrei com a minha amiga. Aí, eu olhei e falei assim, meu Deus do céu, os amigos desse rapaz... Que ficava me perseguindo, tava lá. Eu falei, vamos lá. Porque se ele chegar... E ele já tinha dado um show comigo no outro baile que a gente tinha ido. Eu falei, se esse cara chegar, eu não vou entrar. Aí ela falou, não, então tá, então vamos lá. Aí eu fui. Eu falei, vamos vigiar um bocadinho. Porque se ele chegar ali, porque eles estão esperando. A turminha deles. Se ele chegar, eu não vou entrar. Eu vou embora porque ele vai dar escândalo aqui. Pronto. Na hora que eu olho para lá, quem que tá vindo? Hum. O lindão do meu marido. Ele andando, foi encontrar com eles e eu, meu Deus do céu, falei, olha quem que tá aqui. Ela falou, meu pai. Eu falei, vão entrar rápido, quero entrar, vambora. Entrei. E, e tipo assim, ele já ficava me paquerando, bom dia, boa Sim. tarde e tal. E eu falei, esse menino tem namorado, é o que que tá fazendo com ser namorado? Ah, entrei. Entrei, encontrei com algumas outras amigas ali também. Começamos, né, a dançar, curtir a noite. Era esses baile sertanejo, nada demais. Aí chegou uma, uma hora dançando com um colega, vem um homem, me cata, falou: Deixa eu dançar com ela. Era ele. Me chamou para dançar, uhum. começamos a dançar e tal. E ficamos ali a noite inteira dançando, ele não deixou dançar com ninguém mais. E eu morrendo de vergonha, eu falei: Eu não vou ficar com ele. Todo mundo vai ficar falando mal de mim, gente. Esses meninos, tu conhece que aquele doido? Vai ficar falando uhum. mal de mim. Aí não eu fiquei, falei: eu não vou ficar com ele. Aí minhas colegas falaram: Se você não ficar com ele, eu vou ficar. Então, você hum. vai lá e fica com ele. Aí fica uma noite inteira conversando, trocando ideia. E eu falei, Ué, você não tinha namorado? E ele falou, tinha, mas eu terminei. Eu falei, ah, quem me garante? Ele falou assim, o irmão dela tá aqui. O irmão dela é aquele ali. Você acha que se eu não tivesse, né? Eu tava com o irmão Sim. dela aqui. Aí eu falei, ah, então tá. Aí no final da noite ele veio e me rouba um beijo. Aí roubou o beijo. Eu, eu, hoje a gente brinca e fala com ele assim: você me roubou o beijo e roubou meu coração, né, Lindo? <laughs> Que Porque, né? Aí fui falei, tá, né? Começamos ali, saímos, foi embora para casa, e ele morava assim no mesmo sentido que eu. É, bairro antes do meu, então a gente pegou o ônibus, foi embora junto e tal, aquela coisa, e foi acontecendo esse relacionamento, Sim. foi acontecendo. E aí começamos a conhecer e ele falou que tinha um filho. E, né, eu falei que eu tenho uma filha e tal, e ele falou, ó, oh, também tem um filho. E o filho dele é basicamente a mesma idade que a minha filha. E aí eu fiquei perguntando, eu falei, poxa, mas você tem um filho é... e, e a mãe da criança? Aí ele pegou e falou: falou assim: olha, não deu certo. A gente até chegou a casar, mas não deu certo. E acabou que eu vim, ela era de outra cidade, e acabou que eu vim para trabalhar, e tipo assim, não deu certo. Eu assumi, amo meu filho, vou. De 15, 15 dias eu vou para lá ver ele, fico com ele, mas é... não deu certo, não Sim. deu certo. Eu falei, tá, então tá. Aí fomos ficando, fomos ficando, e tipo assim, eu com aquele pé atrás, mas lembra que eu falei? Ah, tô esquentando a cabeça pra nada não. E fui ficando com ele. E aí, até que ele conheceu minha filha. Quando ele conheceu minha filha, ele pegou minha filha e ele, falava, ele falou: vem cá no papai. <laughs> aí eu falei com ele assim: olha, não ah, faz nossa. isso, por quê? Porque você não é pai dela. E eu não quero que você crie isso, isso nela. É, sendo que, tipo assim, o pai que é o pai não liga. Então, de repente, ela se apega a você e a gente não dá certo. Como é que vai ficar a cabeça da minha filha? É. Então, eu falei com ele, por favor, não faz isso. eu sei, E ele é apaixonado com criança e eu falei eu sei que você ama criança mas não faz isso e pronto e fomos ficando ali fomos ficando e como a família dele era de longe aí eu perguntei para ele uma vez falei e aí é, quando que eu vou conhecer sua família você já meio que conhece a minha né depois de um ano que eu estava com ele que eu levei ele para conhecer minha mãe antes disso é, eu não levei tipo assim sim, medo né sim. só um minuto não, fica à vontade Aí eu não levei, aí não levei. Depois de quase um ano que eu levei ele para conhecer minha mãe, mas assim, eu já ia para casa dele, ficava na casa dele, levava minha filha, ficava lá também, mas não nada assim, não não tinha ainda assim na minha mente nada sério. Aí quando eu andei aí vou conhecer a sua, a sua mãe ele falou, nossa, ô, minha mãe é brava, minha mãe é muito brava, minha mãe é de roça. Então, minha mãe, tipo assim, chegar com gente lá, minha filha, você tem que ver como é que é, é dureza. Aí tá, veio o irmão dele, que morava, o irmão dele mais novo, é, veio para Juiz de Fora, eu conheci os colegas, veio a prima. E aí tinha quase dois anos que a gente estava junto. E, tipo assim, ele ia, a cada 15 dias ele ia, passava às vezes o fim de semana, voltava e trabalhava. Sim. E assim, a gente se via, vida que segue, eu também trabalhava muito. Aí um belo dia eu dormi na casa dele de sábado a domingo e tinha uma prima dele que estava fazendo um curso na cidade, então ela estava meio que morando lá uns dois meses. E aí eu peguei muita afinidade com ela, é uma pessoa maravilhosa que eu amo demais. E eu dormi, a gente tinha mania de puxar o colchão da cama para deitar no chão. Aí ele saiu para jogar bola de manhã e eu fiquei lá, falei, eu vou levantar e vou embora. Quando eu fui colocar o colchão em cima da cama caiu um monte de papel. E na hora que eu olhei era carta. E aí, não faz um negócio desse com mulher, porque mulher é um bicho curioso, né, gente? Uhum. E eu comecei, falei, vou abrir, que papel que é esse? Porque na época não tinha WhatsApp, Sim. senão era o WhatsApp. Então, abri a carta e fui ler. Quando eu fui ler as cartas, as cartas eram da irmã dele. E a irmã dele começou, na carta, ela falava, contava assuntos pessoais dela, né, com a família. E começou a falar, a falar, não fala para fulana porque a fulana não tem nada a ver você sabe que eu não gosto dela e não tem nada a ver com a minha vida aquela coisa assim uhum. coisa de família e eu falei fulana mas por que que ele vai falar tipo assim ele não tem assunto com a fulana na minha mente tipo. sim e aí é, quando eu eu fui ver aí eu chamei a prima dele falei você pode me falar isso aqui aí ela pegou falou comigo falou então eu já tinha falado para ele falar com você e ele não falou. Quando ele te conheceu, ele estava meio que separado dela mesmo. Porém, ele voltou para ela porque ela é uma louca, aquela coisa história que todo homem conta, tá uhum. gente? É, eu sempre falo, o um homem ele vai contar uma história. Se ele quiser atrair a mulher, ele vai contar uma história. Então, contou aquela história e assim, é... independente de como fosse o relacionamento, independente de quem fosse a pessoa, é, é injusto tanto comigo quanto com a outra pessoa, né? E deixar bem claro que eu não conto isso aqui, tipo assim, para me orgulhar não. Sim. Como o Apóstolo Paulo falou, aquilo que antes eu me orgulhava hoje para mim é motivo de vergonha. Sim. Então assim, mas lembrando que eu cresci sem nenhum princípio, nenhum padrão de relacionamento de vida familiar. Então aquilo para mim assim, apesar de ter sido um baque, eu fiquei chocada quando ela me falou, falou assim, mas ele tá com ela, ele voltou para ela e ele tá com ela e ele é casado com ela. E aquilo para mim, assim, meu chão desabou. Eu falei, cara, tipo assim, a gente se entende muito bem, e agora isso, não estou entendendo. Então, meu chão acabou. Eu esperei ele voltar. Quando ele voltou, eu chamei ele e falei, cara, olha isso aqui. Como que você teve coragem? E tipo assim, quando eu falei com ele, em momento nenhum ele falou, é mentira. Em momento nenhum, ele falou, é verdade. E eu falei, e por que, que você não tomou uma atitude, ou me largou, ou largou ela, né? E ele simplesmente falou assim, falou porque eu gosto de você, eu não gosto dela, eu gosto de você. E eu falei, cara, eu não estou cristando. Sabe quando você fica assim, Nossa. gente, sem reação? E eu fiquei sem reação, falei, ah, eu vou embora. Aí fui embora para minha casa, chorei durante uma semana e falei, e agora o que eu vou fazer? E lembra da depressão? A depressão só aumentando. Aí nessa época, é, eu já comecei a ficar assim mais é, deprimida. E nessa época, inclusive, eu tinha saído da casa da minha mãe e fui morar sozinha eu e minha filha. Então ele ia muito para minha casa, ficava muito na minha casa. Então foi até onde eu falei com ele, eu falei meu filho, desculpa a expressão, eu falei, mas você tem que cagar ou sair da moita, porque tu vem para cá e tipo assim, não assume a casa, mas entende? Sim. E e aí ele meio que estava indo morar na minha casa comigo. Então imagina a minha mente. E a minha filha super apaixonada nele. Uhum, e ele apaixonado na tá minha filha. Né? É, e eu falei, meu Deus, e agora? O que, que eu vou fazer? E eu naquela loucura toda. Quando, de repente, eu virei e falei assim, você quer saber? Minha vida já é uma desgraça mesmo. Tudo para mim é errado. Tudo para mim, nada para mim foi fácil. Eu falei, parece que eu nasci para sofrer, porque a gente tem esse jargão, né, Ai, gente? Deus. Parece que eu nasci para sofrer, nasci para dar errado. E você quer saber? Eu não tenho nada a perder mesmo, então, você quer saber? Eu vou ser sua amante, falei com ele. Ele falou, então tá bom. Então vamos, vamos viver assim. Ele não se separou da outra. Ele não se separou, entendeu? E foi ficando, e ficava comigo ficava com ela. Lembra do relacionamento não, da minha mãe e que... do meu pai? É. Olha o padrão Vossa tentando família, se né? repetir. E... e nisso, cada vez mais assim, oh, gente, presta atenção. É... Para quem tá ouvindo esse testemunho. Relacionamento a dois é algo muito sério. né? A Bíblia vai dizer que quando o homem ele se une à mulher, ele se torna uma só carne com ela. Então é uma troca de corpo-alma e espírito, é uma junção de corpo-alma e espírito. Sim. Então, imagina isso acontecendo em dois relacionamentos diferentes, em três, a gente não sabe. Então as emoções da gente fica fragilizada. A gente fala que a alma ela começa a ficar fragmentada, porque a alma é a sede das nossas emoções. Então, quando você tem uma aliança de alma com alguém, a sua alma ela vai se fragmentando. Então, quanto mais você se envolve em relacionamentos promíscuos, mais sozinha, mais assim, é vazia você fica. E isso, isso foi acontecendo comigo, mais vazio eu fiquei. Na, naquela ânsia de querer ter um relacionamento, eu fui me esvaziando cada vez mais. E aquilo eu fui só me deprimindo. E quando eu falava, meu filho, você tem que decidir sua vida: você fica com ela, você fica comigo. Ele, eu amo você, eu não quero ficar com ela, mas eu sou obrigado por causa do filho, aquela coisa. Ai, e então isso. a gente foi, foi meio que vivendo assim. E sabe aquele camarada que era o pai da minha filha? Ele adotou a minha filha, falou: é minha. Ele criou é aquele pai que dava banho, aquele pai que levava no médico, passava a noite em claro com um menino acordada. Ele realmente foi o pai da minha filha. Então assim isso me apegava a ele e não me deixava, Sim. sabe? Eu queria sair desse relacionamento, mas eu não conseguia porque eu falava minha filha vai sofrer. Eu ficava, sabe, nessa nessa situação. E e aí é, foi acontecendo o seguinte, chegou uma certa época, minha filha, me parece que ela já devia estar com seis anos mais ou menos, olha o tempo que se passou. E ele não tomava essa decisão. ah, conheci minha cunhada, conheci meu cunhado, conheci outro cunhado, não conheci minha sogra. E a minha cunhada falava comigo: falava assim, olha, eu posso te falar uma coisa, eu nunca vi ele tão feliz na minha vida. Ele é feliz com você. Com ela, ele não é. Vai chegar um tempo que ele vai resolver a situação, é. então fica calma e tal. Então, assim, gente, é. Vou deixar bem claro. Isso não é, é para acontecer. Isso é completamente errado. Isso é fora Com dos certeza. princípios, isso. fora dos preceitos de Deus. Não é isso que Deus quer para ninguém. E nenhuma mulher merece viver num relacionamento desse. Sim. É sofrido, é dolorido. E outro detalhe que eu gosto de deixar aqui, muito importante. Deus ele nunca vai destruir uma família para construir outra. Nunca. Nunca, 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 nunca. Então a gente precisa ficar atenta nisso, porque às vezes eu mesma tem pessoas que falam comigo, pastor, você ora para essa pessoa? Eu não oro para foto. Quando vem me mostrar foto, ora para esse, esse rapaz aqui e tal. Aí eu falo, o que, que ele é seu? Ah, é um rapaz que eu gosto. Eu, eu pergunto, ele é solteiro? É. Ah, não, mas ele está tá terminando. Não, eu não oro. Não, não me peça porque eu não oro. Eu não vou orar, porque eu sei muito bem o que é isso, isso. Então eu não oro. Eu falo, filha, presta atenção. O nosso Deus é um Deus que une. É um nosso Deus de amor. Ele é um Deus de família. Ele criou a família. E o família, para mim, dentro do que eu aprendi, dentro da palavra de Deus, é pai, mãe e filhos. Aí até que um dia, é, ela foi, apareceu lá em casa. E quando ela apareceu, ela pegou e falou: falou com ele, ah, você tem que decidir o que você quer de sua vida. E ele falou: eu quero ficar com ela. Eu já falei com você que eu não quero ficar com você, eu quero ficar com ela e tal. Quer dizer que ela foi na sua casa? Na minha casa. E aí. É, enfim, ele meio que decidiu ficar comigo. Porém, não foi só assim. Não foi simples assim. Hum. Fui. É, aí tá, eu falei com ele. Falei, então, já que é assim, a partir de hoje vai ser totalmente diferente. Porque eu não vou aceitar isso mais não. Acabou, chega. Hum. Aí fui pra casa dele. Falei, eu vou conhecer a mãe dele. Vou conhecer seu pai. Agora acabou. Não quero mais isso. Não aceito mais. Ou realmente, agora decidida. Só que nesse processo todo... Lembra que eu falei? Seis anos. Nesse processo todo, o que, que aconteceu? É, eu ficava vazia espiritualmente, emocionalmente. Eu queria muito, eu tinha muita vontade para a igreja, mas eu, eu sabia que eu não podia, porque, tipo assim, eu estava tudo errado, o que, que eu ia fazer lá? Não era um ambiente para mim. E várias vezes eu passava nas ruas e as pessoas falavam comigo: menina, Deus tem uma obra contigo. Tinha um pastor, da, da, era até da igreja Quadrangular, ele não podia me ver, ele falava comigo: nossa, jovem, você é tão linda e Deus tem uma obra tão linda na sua vida. Deus sempre falando. Deus vai fazer uma obra muito grande na sua vida, você não tem noção. E eu e eu gostava muito da igreja, ele falava o que que te impede de você ficar na igreja, menina? E eu falei com ele, eu falei assim: ah, eu não consigo, porque tipo assim, minha vida é toda errada". E ele falava: "Venha como você está. É no caminho que Deus vai te transformar". E sempre com aquela palavra Sim. amorosa, sabe? Carinhosa, mas eu não conseguia, porque tipo assim, eu sabia que não era certo. De certa forma, não era certo. Mas enfim, é, nesse processo eu comecei a fazer o que? Eu falei assim: já que ele não tem compromisso comigo, para que eu vou ter compromisso com ele? Hum. Então eu comecei também. Eu falei, também vou começar a, a largar para lá. Então deu umas paqueradas de um lado, dava aquelas paqueradas do outro. Tipo assim, se eu achar alguém interessante, eu largo ele e fico com outra pessoa. Na, na mentalidade era essa. Porém, não é assim que funciona. Sim. Eu queria ficar com ele, eu gostava dele. É, algo me unia a ele e, e tipo assim, se a gente fosse olhar, ele era realmente casado comigo, né? Então eu falava assim, ah, você quer saber? Vamos ficar aí empurrando com a barriga. Só que nesse processo a gente brigava demais. Ele bebia muito e a gente brigava demais. E todas as vezes que eu falava, não aguento mais, acabou. Eu tentava me matar. Eu tentei suicídio três vezes. Sério. Três meu vezes. Deus. Uma vez eu, eu tomei muito remédio e eu acabei de tomar remédio. Ele não ia na minha casa. A gente é obrigado. ele não ia lá na minha casa. E ele chegou na minha casa. Eu estava caída no banheiro e eu tinha acabado de tomar vários remédios. Eu fiquei hipocondríaca. Eu tinha mania de doença. Eu tinha uma caixa de remédio desse tamanho. Eu tinha remédio, que eu falo que tem rem... eu tinha remédio para dor de cabelo. É farmácia, fala assim, é. né? Tem uma farmácia em casa. Ah, eu, tinha, eu tinha remédio para dor de cabelo. Ah, você tá com dor no cabelo? Peraí que eu vou te dar um. De tanto remédio que eu tinha. Eu tinha Meu muito Deus. remédio. Então, assim, é, essa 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 questão de, de ficar doente era era emocional, né? Espiritual e emocional. Sim. Então, não dormia direito, trabalhava, tinha essa situação toda que, tipo assim, eu não sabia o que era e o que não era. Tinha vez que ele falava comigo, não, tá, acabei, eu nem tô com ela, e ao mesmo tempo, no fundo, eu ficava em dúvida o que, que era e o que, que não era. Enfim, ele... Aí eu, né, esse dia eu cheguei, ele chegou lá e colocou o dedo na minha garganta eu comecei a vomitar. Então eu vomitei os remédios eles não fizeram digestão. Ai, saiu tudo. Saiu tudo. Eu tomei remédio de pressão, tomei remédio de coração. Ah, tudo quanto é remédio, Deus. você imagina, eu tinha. Aí não morri. E fiquei assim, fiquei mal, problema de estômago, problema de rins, mas não fiquei. Não fiquei. Sim. Não morri, né? Graças a Deus. Aí da outra vez. É... A gente brigou muito feio, e aí nessa briga eu peguei a faca e corri que eu ia cortar meus pulsos. Ele arrancou a faca da minha mão. Quando ele arrancou a faca, cortou o dedo dele assim, quase arrancou é a ponta do dedo Ai. dele. Então, assim várias né foram três vezes que a gente mas que era eu tentei o quê? era era por causa dela da outra não o desespero porque tipo assim é, quando você tá dentro de uma situação assim você não tem apoio de ninguém eu não tinha apoio de ninguém eu não podia contar para ninguém não podia conversar com ninguém na verdade eu tinha vergonha daquela situação e eu não podia falar com ninguém mas ao mesmo tempo eu não conseguia separar dele né? porque tipo assim era já tinha tempo que a gente estava junto a gente se envolvia como que eu largava era algo assim mais forte que eu porque na verdade o pecado ele é assim eu falo que é igual melado quanto mais você come mais você quer é, entendeu né? você é. não consegue sair você não consegue você tem que realmente ter a, uma decisão mas é Jesus que ajuda a gente a se limpar do pecado senão a gente não sai dele e eu, eu vivi isso na minha pele. Então, para mim, com todo o histórico que eu já tinha história de rejeição, de abandono, de tudo que eu vivi para mim era mais fácil morrer. Não, não tinha prazer na vida. Eu era uma pessoa depressiva, é, tanto é que eu tomava muito remédio e, tipo assim, eu não tinha gosto de viver. A verdade era essa. E ele bebia muito, a gente não tinha um relacionamento legal, a gente tinha assim, ficava junto, eu gostava dele, ele gostava de mim, tinha essa situação toda, mas assim, é, não tinha aquele relacionamento, tipo assim, que eu falava, é isso que eu quero pra minha vida? Não era assim. E, mas ao mesmo tempo não conseguia acabar é, com aquilo, largar, né? É. E eu falava, vou fazer o que da minha vida? Então ficava. E aí ela, né, nesse dia que ela apareceu lá em casa, então decidiu isso e tal. Eu falei, então tá, então a partir de agora a gente vai mudar, vai ser desse jeito, tá. Fui com esse pai, com esse mãe, aquela coisa assim. É... e aí é... ele pegou, e falou, tá beleza. E o que que acontece? Nesse meio tempo, aí separou aquela coisa toda. E aí ele pegou e Nesse... Separou de quem? De você? Não, separou dela. dela isso, né? E falou, agora vão ficar e tal. O que, que aconteceu nesse meio tempo? Eu engravidei. Nossa. Eu engravidei. Eu tive uma disfunção hormonal. E engravidei. Do meu segundo filho. E eu caminhando, de repente comecei a sentir tonteira. Eu tomava remédio. Não fazia oh, sentido. De repente eu engravidei passando mal, falei, nossa, passando mal com a tonteira, aí fui no posto, falei com a menina do posto, falei, nossa, estou sentindo toda tá a média minha pressão, minha pressão baixíssima, ela falou assim, você está grávida? Não, eu falei, não, tô grávida, tomo remédio. Ela, ah, menina, eu acho que você está grávida, você está com jeito de grávida, com cara de grávida. Aí ela, faz um exame, vou te dar um pedido, faz um exame. Aí eu falei, tá, vou fazer. Fui e fiz um exame. Fiz exame, exame positivo. É. Eu falei, mentira que eu tô grávida. Misericórdia, eu não tô acreditando nisso. Fiquei doida, né? <laughs> falei, não, não quero, não queria outro filho. Falei, não, não posso. Aí ele tinha ido viajar. Quando ele voltou, eu falei com ele. Falei, olha o que aconteceu. Ele, como assim? E ele, que isso? Você tá grávida e tal, toda feliz. Aí tá, passou um mês e ele falou, falou olha, não vamos falar para ninguém ainda, né? E eu falei, não. Falei pra ninguém, só com a minha família. Aí tá, quando passou um mês mais ou menos, ele viajou, foi lá ver o filho dele, a mãe dele, e quando ele voltou, ele já voltou com uma carinha meio assim, meio triste. Eu falei, o que, que tá acontecendo? Aí ele, ah, nada não. Aí, quando foi, eu falei, vamos esperar dar três meses. Quando deu três meses, eu falei, você já falou pra sua mãe, já falou pra sua família e tal? Aí ele falou assim, é, então, aconteceu isso, isso e isso. É, com o meu filho, não sei o quê. E eu fiquei assim... Aí eu olhei pra cara dele. Ah, na hora, Deus falou comigo assim... Ele engravidou ela. <laughs> Aí, ele pegou e... Eu falei comigo, com ele assim... O que que tá acontecendo? Você engravidou ela? Aí, ele... Ela falou que tá grávida. Mas foi só uma vez que a gente teve relação. E agora? Acabou. Aí, ali, acabou pra mim. Ali, acabou. Eu falei assim... Olha, deixa eu te falar, a partir de hoje para mim acabou, não dá mais, só que eu não tinha, eu, eu sempre trabalhei e foi a primeira vez que eu fui receber seguro-desemprego, que eu saí de serviço e engravidei nesse meio tempo, então eu não estava trabalhando, minha filha pequena, eu não tinha para onde ir, pagava aluguel, então eu falei com ele, olha, eu vou ficar aqui nessa casa junto com você até meu filho nascer, meu filho nasceu. Eu vou dar a linha e você dá a linha. Eu não quero mais. Aí ele falou, mas eu já falei, eu não quero ficar com ela, eu quero ficar com você. Eu falei, não adianta. Eu não acredito, não confio mais em você. E para mim, ali realmente eu, eu decidi que, que eu esse. não queria ficar com ele. E e falei não quero. Aí realmente segui a gravidez e durante a minha gravidez toda, ele realmente assim, ficou do meu lado. Ele ficou ali, sabe, assim, apaixonado de estar tá ali comigo, com... mas eu não queria, realmente eu não queria mais ficar com ele. E, mas ao mesmo tempo, eu gostava dele, Sim. tipo assim, mas eu não aceitava mais aquela situação. Eu realmente falei, vou dar um basta. E aí foi quando as coisas foram piorando, porque ele também ele não deixou de ser pai da, da né da, da menina que era uma menina ele não deixou de ser pai e ele também deu assistência é assim ele tinha essa falha de caráter mas em compensação ele como pai é... ele tinha responsabilidade responsabilidade de pai, né? sim então é... eu fiquei naquela aí tá quando eu falei assim aí entrou um sentimento de vingança dentro de mim porque algo acontece, quando você vive um adultério, algo acontece. Lembra que eu falei da ligação de alma? A ligação de alma é o seguinte, vocês trocam tudo, corpo, alma espírito. Então, tudo de bom que está em mim vai transferir para a pessoa, sim ou não? Mas o que está de ruim também. Tá então, aquele adultério, aquele demônio de adultério que estava ali, ele começou a entrar dentro de mim também. Então, eu falei, quando esse neném nascer, mas eu vou dar o troco nele. E aí foi, ainda nem nasceu, eu arrumei trabalho e falei, agora eu vou começar a dar o troco. Aí ali eu comecei, falei, agora eu vou trair ele, vou trair ele. Fingi que tava traindo. Mas não traiu. Só pra ele ficar com raiva. Mas não traiu. Cheguei a trair, cheguei ah, a, chegou trair a trair ele também, mas tipo assim, é. Não de tipo assim, vou falar, não dos finalmente, mas chegava a sair pra, pra me dar o troco. Eu falei, eu quero dar o troco nele. Aí entrou em mim um espírito de vingança, entrou em mim um espírito de morte. Eu olhava para ele, eu já não queria morrer, eu queria matar ele. Meu Deus. Ele não saiu de casa, ele falou, não vou, vou criar esse menino, a gente chegou a separar. Aí realmente, depois disso, ele separou dela. Eu acho que aquilo foi um susto para ele tão grande que aí ele separou dela, sabe? É... Ele falou, não quero mais isso, não dá pra mim. E ele separou dela mas continuou, né, com compromisso com os filhos, aquela coisa toda, mas ele separou. E comigo ele foi ficando mais assim, já não era. A gente brigava muito. Nossa, gente, a minha casa virou um inferno, literalmente. Um campo de guerra, um campo minado de guerra. A gente via demônio dentro de casa. Eita. Eu via vulto, eu acordava várias vezes assim com um demônio me sufocando. Sabe? E era assim, eu entrei numa batalha espiritual muito grande, eu não entendi o que que era, Sim. mas ali eu via. E na época eu mudei para uma outra casa e aquela... Meu menino chorava 24 horas. Quando o menino nasceu, o menino chorava 24 horas por dia. Ele chorava o dia inteiro. Nada fazia o menino parar de chorar. levei no médico, o médico fez todo o exame, menino saudável, super saudável. Menino, esse menino não tem nada. Aí fui fazer eletro... É... Foi eletro que fez isso. Aí vi que ele é hiperativo. Ele era hiperativo. Ah, ele... não o coração. Seja, não. Of... Outra é. coisa, ele né? era imperativo. Mas, tipo assim, nada demais. Sim. E o menino chorava, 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 chorava. E aquela situação. E eu não tinha paz, eu já não dormi direito, com o menino chorando e eu trabalhando. E ele trabalhava à noite. Então, a gente intercalando aquela Nossa. confusão. O menino não ficava com ninguém. E aí. Eu ficava a noite inteira olhando para ele. Quando ele deitava para dormir, o meu marido, eu olhava para ele e ficava pensando: como que eu podia matar ele? Hum. Aí eu falava: como que eu vou matar ele? Eu falava: vou ferver uma água, jogar no ovo dele, mas eles vão me prender. Quem vai cuidar dos meus filhos? Misericórdia. Jesus. Sério? que pensamento. Sério. Maligno. É, e eu ficava, eu ficava várias vezes. Ele acordou, eu já dormi com a faca debaixo da minha do meu travesseiro. Eu falei. Na hora que ele dormia, eu corto o pescoço dele. Hum. Era assim, era algo maligno, era uma perseguição espiritual hum, maligna, séria. E eu falei, agora eu tô, não quero nem saber. Até que um dia. É, a gente teve uma briga muito feia, porque eu fingi que eu passei a noite fora, fiquei na casa de uma colega para fingir para ele que eu tinha ficado a noite fora. E ali ele ficou muito revoltado. Ele falou: Eu estou aqui cuidando da criança, das crianças, e você vai para a rua, passa a noite fora? Tipo assim, é muito normal para ele, para mim Sim. não. Então eu falei: Não, é, você, você pode fazer o que você quer, eu também posso fazer o que eu quero, é assim e tal. E aí a, aí a gente teve uma briga muito séria. Foi a única briga que a gente teve assim. Feia mesmo, dele voar em mim, eu voar nele, foi essa única briga que a gente teve. E aí ele veio para cima de mim, a gente quebrou a casa inteira. Nossa. Quebrou o eletrônico, o televisão, quebrou a casa inteira de briga. E aí ele pegou, me encostou na parede e ele me enforcou. E ele começou a me enforcar. Quando ele me enforcou, eu tava perto de uma perto de uma da pia e tinha uma faca, muito afiada. Eu peguei a faca, coloquei no pescoço dele. E eu falei com ele assim: se você não parar, eu vou cortar. Que chegou até marcar. Aí de repente veio algo na minha mente e falou assim: clama o sangue de Jesus. Eu não era crente. Falou, clamo o sangue de Jesus. Aí eu comecei a falar, o sangue de Jesus tem poder. E ele me enforcando. Nossa, fica até arrepiado. E eu falei, o sangue de Jesus tem poder, o sangue de Jesus tem poder. E de repente ele rancou, ele soltou, a faca voou sumiu. Nunca mais a gente viu essa faca. Nossa. Nunca mais. Ele me soltou, eu soltei ele e eu falei, eu vou chamar a polícia. Chamei a polícia. Liguei pra polícia, falei, não quero mais ficar com você e vou embora. Aí, chamei a polícia. Quando chegou, chega dois policiais, esses dois policiais chegaram, começou a conversar, falou, gente, pelo amor de Deus, não faz isso não. O cara falou assim, olha, deixa eu te falar uma coisa. Vocês são novos, vocês são um casal bonito, uma família bonita, o que é que tá acontecendo? Aí o cara começou: Isso é coisa do diabo? Isso não é coisa de Deus, não. É. Falou: deu tem uma obra com vocês dois. Aí a polícia começou a falar com a gente. O policial começou a falar Eita. com a gente. Deu-se uhum. uma Deus obra com vocês dois. Dele também, falou né? assim: Perdoa ele, moça. Se você quiser, eu vou registrar a ocorrência. Ele falou: Eu não sou a favor de violência, não. Mas aqui eu vejo que um agrediu o outro. Não foi tipo assim: Ele que quis. Ele já te agrediu outra vez? Aí eu falei: Não. Ele falou: Então, perdoa ele. Vai viver um relacionamento, vai procurar a presença de Deus. Não faz isso, não. Aí eu, falo, aí aquilo assim, sabe? Ficou mexendo Sim. comigo. Eu falei, tá, pronto. Caí, saí tal. Deixei. Falei, ah, vamos tentar. e fomos. Mas assim, sempre brigando e ele bebendo cada vez mais. Bebia cada vez mais, mais e mais. Aí eu trabalhando, né? Aí foi a época que eu voltei, que eu comecei a trabalhar é, como design de sobrancelha, quando meu filho nasceu. E comecei a ganhar bem melhor. Aí uma amiga falou, vão no centro comigo, porque você está precisando tomar um passe. Eu falei, tá, nada contra a religião, cada um tem a sua religião e acredita no que quer. Eu me encontrei né, no evangelho, então cada um se encontra aonde achar que é melhor. Mas fui, e quando eu cheguei lá, é, fui a primeira vez, aí eles falaram, toma um banho com essas ervas aqui, eu levei o banho para casa e tá. Quando eu fui de novo para tomar e nessa época no salão é, já tinha dois amigos que ela que era representante e eles ficavam evangelizando a gente falando de Jesus para gente, meu coração queimava, mas eu não tinha força porque eu falava assim, ai ah, minha vida é toda errada, apesar do meu marido já ter saído né, desse é, desse relacionamento é, né, já ter separado, eu eu tipo assim eu não sabia que eu queria ficar com ele, então para mim não ia dar. Aí, porque a gente tem esse pensamento de que a gente só pode ir para Deus se a gente estiver certinho, né? Ah, sim. A gente não entende Muita que... Muita gente tem esse pensamento. Sim. Não. As pessoas não entendem que você vai, e no processo o Senhor vai Isso. te moldando. E Aí, Ele evangelizando a gente e tal, e eu fui com ela. Quando foi a segunda vez que eu fui, aconteceu algo assim que me marcou muito, que foi muito chocante para mim. É... Eu cheguei. Aí eles faziam uma fila, é tipo a gente faz na igreja, é com vários obreiros para orar, né? E ali ele chegou, é, eu, aí eu ficava na fila e a pessoa direcionando: vai ali, vai ali, vai ali. Quando chegou a minha vez, o cara parou, falou: para aí. Aí eu parei. Quando chegou, soltou alguém e falou: vai lá naquele lá atrás, eu fui. Era uma mulher. Aí pegou e falou assim: olha. É, na hora que eu cheguei assim, a pessoa, é tudo no escuro, a pessoa olhou para mim, regalou o olho e falou assim, você não é daqui. Aí eu olhei, você não é daqui. Aí aquilo me bateu um negócio, sabe? Eu falei, Sim. cara, eu sou da onde? Não. Na igreja eu não posso ficar. Aqui também eu não posso ficar. Para mim, tipo assim, na minha mente era, eu sou tão ruim que nem o um capeta me quer. Era isso que vinha na minha Corre, mente. É. Então, Meu me chocou. Ela falou assim: Mas você tem muito dom e muito talento. Se você quiser ficar aqui, você tem que desenvolver. Porque você não é daqui, mas a gente te quer. Parece que leu o que eu estava pensando. Falou: A gente quer você aqui, mas tem que desenvolver. Aí, naquele dia, é, né, eu, assim, eu, eu não sei como eu posso me expressar, mas assim. É, Aquela pessoa que estava ali, né, falando, é, espírito, né, Sim. assim, a gente tem, né, tomar cuidado com o que a gente fala, mas enfim, é, ele se apresentou para mim como mãe preta e falou comigo assim: eu vou te dar essa erva e você vai levar com você, porque a partir de hoje eu vou te acompanhar. E qualquer coisa que você precisar, preste atenção, você vai cheirar esse ramo e você vai chamar três vezes meu nome. Eu vou aonde você estiver e eu vou fazer o que você quiser. Hoje eu entendo que ele queria que eu fizesse um pacto com ele ali. Sim. Aí eu falei, beleza, fui embora para casa. E ela falou, então, na próxima vez que você vier, você já começa a desenvolver aqui. Eu falei, tá, fui embora. Só que a minha irmã mais velha já estava indo na igreja. Não sei se aqui tem preparatória, tem aqui na região? Igreja preparatória, não, né? Hum, acho que não. É, é mais por Rio, não, região né? do Rio. Lá tinha, ela prazer. é tipo assim, tipo Deus é amor. Ah. E minha irmã estava indo fazer uma campanha com uma pessoa lá que é, né lembro que eu falei que a gente estava sendo evangelizado no salão. E aí ela ficava, vamos irmã, vamos comigo irmã, vamos, não sei o que e ela passando muita prova em casa também com o marido, aquela situação. Ela falou, vamos, vamos. E aí eu falei com ela, falei assim, eu não vou. E aí, meu marido, num dia, ele trabalhava à noite. Noite sim, noite não. Então, eu não podia ir na segunda-feira, que era na outra semana. Eu só ia na outra. Aí, na quarta-feira dessa semana, que eu não fui lá no centro, porque eu já estava decidida. Ela mexeu tanto saco, eu falei, essa que saber, eu vou. Porque ela fica mexendo tanto saco que eu vou. Aí, fui. E aí, ela falou assim comigo, no meio do caminho, ela falou assim, irmã, faz o um seguinte, é, fala com Deus, fala assim, Deus, fala comigo. Aí, eu falei, e Deus fala? Aí ela fala, pede ele para falar com você, que Deus vai falar com você. Pede ele. Aí eu falei, tá. Aí fui, cheguei nessa igreja. É uma igreja de muita revelação. E aí homens sentam um de lado e mulheres do outro. E aí teve a pregação. Aí vem um. Aí o, o, o pastor da igreja pegou, começou a revelar. Ele falou: olha, gente, Deus me... lá eles não revelam, tipo assim: olha, Deus manda te dizer. Ele não chega perto de você. Ela pega e fala: tem uma pessoa, Deus me mostra uma pessoa assim, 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 assim. Ela começou a falar: a falar assim, Deus me mostra uma mulher que ela tem insônia desde 12 anos de idade, ela tem uma insônia de madrugada. E Deus quer te libertar. Quem é você? Aí a pessoa levanta a mão. Aí ela levantou e falou: olha, não é você, mas eu vou orar por você. Aí vai, entregou a outra revelação. Depois ele voltou e falou assim: olha, Deus está insistindo. Deus vamos dizer que essa mulher que tem insônia desde 13 anos de idade é. Ela tem uma insônia específica de uma hora da manhã até cinco da manhã. Eita. Aí eu, nossa, que legal! Aí a pessoa levanta a mão e falou: não é você, mas vem cá que eu vou orar por você. Aí entregou outras revelação, volta a ele, fala: olha, Deus está insistindo que essa mulher, mulher, Deus quer te libertar. Deus mostra que essa mulher que, que tem essa depressão, ó, que tem essa insônia e tal, e tal, e tal. Deus fala que você lê a Bíblia durante esse tempo, você lê a Bíblia de madrugada. Quem é você? Aí uma levantava a mão e falou: Não é você, mas eu vou orar para você. E minha irmã quase arrancando os cabelos do outro lado, falou: Pelo amor de Deus, eu tenho que empurrar essa mulher lá na frente. E aí, por fim, ele pegou e falou: Falou assim: Olha, é a última vez que eu vou falar, mas Deus falou assim: Deus te trouxe aqui hoje para te libertar. Deus me mostra que você tentou suicídio por três vezes e nessas três vezes o Senhor enviou um anjo e não deixou você tirar a sua própria vida porque Ele tem prazer na sua vida. Quem é você? Aí eu falei, não é possível. Que alguém também. Aí eu olhei, ninguém levantou a mão. Aí eu peguei, levantei ele a mão. Ele vem aqui. Ei. Deus quer te libertar. Aí eu fui lá na frente e ali ele fez uma oração. Ele falou comigo assim, filha. É, enquanto orava por você, saiu um espírito de você, de forma esquelética. Era um demônio de morte. Você, quando não pensava em morrer, você pensava em matar. Hum. E aquilo eu fiquei chocada. Eu falei, cara, agora faz sentido. Porque realmente eu tentava suicídio. Depois eu pensei em matar meu marido. Eu queria que era matar ele? E tipo assim, era, assim, a história é muito longa, né? São muitos anos, mas muito longa. E eu fiquei com aquilo na minha cabeça. Aí ele falou, continua fazendo a campanha. É uma campanha de libertação, continua. Aí eu, tá, eu falei, tá, então eu vou fazer é toda a quarta. E... Aí continuei fazendo a campanha, mas assim firmei, né? Aí saiu de lá é uma igreja com muito uso e costume. Eu trabalhava em salão, trabalhava com estética. Eu falei, não posso ficar nessa igreja. Como eu vou ficar nessa igreja cheia de uso e costume? Não posso na área que eu trabalho, né? Aí não fiquei, mas tipo assim queria ir na igreja. Aí de vez em quando frequentava outras, mas assim dei aquela mudadinha, básica Sim. e tal, até que Deus marcou um encontro comigo e foi muito forte porque eu estava trabalhando numa num sábado por volta de três horas da tarde, eu estava fazendo uma última sobrancelha da minha cliente, que era cliente antiga, e de repente eu olhei para a sobrancelha dela e eu comecei a perder o foco da sobrancelha dela. Eu não conseguia enxergar. Eu enxergava um pedacinho, eu não enxergava o resto, e a minha cabeça começou a latejar. E eu olhava assim, era como se na fresta da porta do meu salão, do meu estúdio, viesse uma luz muito forte e a começou a queimar meu olho e eu olhei, eu falei assim com ela eu falei, era, chama, ela chama Juliana, eu falei Juliana, cê, a sua sobrancelha está boa? ela falou, tá, eu falei é, se não tiver boa, você volta na segunda porque eu não estou me sentindo bem, ela falou, o que, que foi? eu falei, eu não sei, eu acho que estou passando mal acho que a minha pressão caiu, aí levantei falei assim, eu vou comer alguma coisa, talvez a minha pressão tenha caído, comi um, um negócio e a minha cabeça começou a latejar, os meus olhos começaram a é, latejar, mas Nossa, latejava tanto, Sim e eu abri o olho era como se tivesse aquele farol aceso dentro do meu olho aquela luz muito forte sim, e sim. ela queimava e eu peguei um óculos escuro coloquei para ver se aliviava. e doía doía aí eu falei assim liga para minha irmã falei que as meninas liga para minha irmã pede para minha irmã para pedir as meninas lá da igreja para orar porque eu tô cega eu não tô enxergando eu abri eu não via nada só aquela luz muito sim. forte e eu falava não tô é, enxergando e elas ligaram para minha irmã, minha irmã falou assim, fala para ela, fica calma, daqui a 20 minutos, liga para esse número que eu vou deixar aí com vocês, que a irmã, é, a irmã Cecília vai falar com ela e vai orar por ela. Aí eu falei, tá, gente, foi os piores 20 minutos da minha vida. Eu deitei na maca, né, lá do, do estúdio, eu fiquei deitada, meu estômago embrulhava. E doía, meu Nossa. olho doía muito. Isso aqui meu, já teve enxaqueca alguma Ai, vez? Já. É horrível. Então, Nossa. era pior do que a enxaqueca de dor, mas o olho queimando os dois olhos. E eu abria, eu não enxergava, só claridade. Era uma coisa assim, indescritível. E, e ali eu, eu chorando, eu falei, gente, eu tô cega. Eu tô cega, agora cegou. Eu falei, agora acabou pra mim. E aí passou os 20 minutos, eu falei, liga pra essa moça. Aí ela ligou, eu peguei o telefone, era telefone sem fio na época. Eu peguei, fui raçando assim pela parede e fui até o banheiro. Sentei no banheiro, sentei em cima da tampa do vaso, fechei a porta, e aí uma voz muito suave conversou comigo do outro, dia, do outro lado, falou assim, Paz do Senhor, Amada. Aí eu, Paz, aí ela falou assim. É, você tá melhor? Eu falei, não, eu tô cega. Eu comecei a dar desespero, comecei a chorar. Eu falei, eu tô cega, tô cega. Ela falou assim: acalma teu coração. Eu estava aqui orando por você. E no momento que eu orava por você, o Senhor ele falava algo comigo. O Senhor falava comigo que ele marcou um encontro contigo, porque ele tem pressa em te usar. E essa foi a forma que ele achou de te chamar a atenção, porque ele tem te chamado desde a sua mocidade. Nossa. E você não vem, e ele tem pressa em te usar. Então, essa é uma forma dele chamar sua atenção. E quando eu estava aqui, o Senhor mandava eu te contar uma história. E aí ela começou a me contar a história de Saulo. Ela existia na Bíblia um homem chamava, chamado Saulo. Sim. E, esse homem, e era a história que eu mais lia, era a história que eu era apaixonada, era a história de Saulo. Eu falava, como que esse homem caiu do cavalo, viu esse clarão, encontrou com Jesus, viu Jesus, ficou cego, colocaram a mão nele, era uma história para mim surpreendente. Sim. Então, assim, Deus sabia que era a forma que ele realmente ia me chamar a atenção, porque ele sabia que eu conhecia, porque eu lia a Bíblia tipo, de madrugada. Então, quando ela começou a falar da história de Saulo, eu comecei a chorar e eu falei, eu vou ficar cega. Falei, tô cega. E ela falava assim: Deus, hoje, tá arrancando seus olhos carnais e te dando olhos espirituais. Nunca mais você vai ver com esses olhos que você vê. Você vai ver com olhos diferentes. Porque a partir de hoje, a sua vida vai ser mudada. E ali, ela foi falando comigo, eu chorando. Aí ela falou assim: é, Eu vou orar por você agora. Eu falei: Tá, ela põe a mão sobre o seu coração. E eu coloquei a mão sobre o meu coração. E ela orando pra mim, orando. E enquanto ela orava pra mim, eu fiz a seguinte oração: Eu falei, Deus eu não te conheço eu não sei que negócio é esse que você falou que quer me usar, eu não sei o que é isso não entendo mas eu vou fazer um acordo contigo se o senhor devolver minha visão, eu prometo que eu vou te servir o resto da minha vida eu não sei o que o senhor quer, eu não sei o que tem que fazer o senhor vai falar comigo, você está usando essa mulher para falar comigo, o senhor vai falar comigo então se, se, se é um Deus que fala, você vai falar comigo, o que o senhor quer e eu, vou, eu prometo que eu vou te servir o resto da minha vida e ali é, ela acabou de orar. Quando ela orou, eu já estava em paz, a dor já tinha passado. E ela falou comigo: "E agora você está mais calmo?" Eu falei: estou. Ela falou comigo assim: "Respira fundo". Eu respirei. Ela falou comigo assim: é, "Tira o óculos e abre o olho". Acabou comigo porque eu não falei com ela em momento nenhum que eu estava de óculos. Nossa, eu não falei. Então ali eu sei que eu tive um encontro com Deus naquele momento ali a minha vida realmente mudou. Eu saí daquele banheiro, eu entrei naquele banheiro, eu era uma mulher, quando eu saí eu era outra. Eu saí dali, eu entrei naquele banheiro, eu era uma uma pecadora, eu era uma adúltera, eu era uma escória da sociedade, mas eu saí daquele banheiro uma mulher de Deus. Eu saí dali decidida, eu pedi perdão a Deus pelos meus pecados, eu falei, Senhor, eu não quero mais viver no pecado. Me ajuda a me libertar do pecado, porque o que eu vi aqui hoje, eu não abro mão disso nunca mais. Eu sei o que eu vi aqui. Eu falei, eu não vi a sua face igual o Saulo viu, mas eu sei que o senhor estava aqui, porque não é normal. Eu abri o olho, eu estava enxergando normalmente, sem dor, sem nada, oh. sem problema de vista nenhuma. Fui no médico durante aquela semana fazer um exame de vista. Falei, deve ser um exame de vista que a gente ainda fica com alguma coisa, né? Não tinha problema nenhum, eu comecei a usar óculos esse ano. O médico falou, tem que usar, porque a idade vai chegando. Você força também, Isso. né? Isso, Então, né? Agora, a única coisa que eu tenho é realmente a, a aquela é, sensibilidade à luz, né? Sim. Eu tinha muita eu tenho até hoje muita sensibilidade. E então ali foi o meu encontro com Deus, e eu realmente saí dali mudada. A partir daquele momento eu falei, não aceito mais. Falei, a part... isso foi num sábado. Eu falei, a partir de amanhã eu vou numa igreja, me mostra a igreja. E aí Deus falou, tem aqui uma quadrangular perto da sua casa. Eu comecei nela. Falei, é lá que eu vou. E era na quadrangular domingo, que dia que tem culto. E na quadrangular, levava meu filho pequeno comigo, comecei para igreja, e para igreja. E meu marido bebendo me deixava no, na, no, no, no pé da escada, Sim. tinha um escadão para ir para igreja. Ele me deixava no pé do escadão toda a quarta. Eu ia para a igreja ele ia para o botequim. Chegava em casa bêbado e eu falava, nossa, e agora como é que faz? E eu ia e aí Deus falou comigo assim, profetiza, profetiza. E Deus me deu aquela passagem de, de Ezequiel, falou, profetiza sobre esse vale. E eu profetizava, falava, da próxima vez ele sobe comigo para a igreja. Da próxima vez, ele, aí ele chegava bêbado em casa, eu, é a última vez que ele chega bêbado em casa. E falei com ele, a partir de hoje, na minha casa não meta bebida. A partir de hoje, na minha casa não tem música do mundo. Eu tive... Assim, foi a forma que Deus tratou comigo. Sim. Não falo isso, né? Hoje eu sou mentora, trabalho com muitas mulheres. Eu até falo isso com as mulheres. Eu falo, olha, não é porque Deus fez comigo que você tem que fazer. Isso foi essencial para mim, para o meu posicionamento. <laughs> eu simplesmente falei com ele. Falei, olha, a partir de hoje, na minha casa não entra bebida. A partir de hoje, na minha casa não tem essas músicas do mundo. Porque eu colocava louvor, acabava o louvor, ele colocava ele funk. Tá... Meu Deus. Aí, ele, a casa também é minha. Eu falei, pode não ser. Porque a partir de hoje eu não faço questão mais de você, não. Eu faço questão de Jesus, de você eu não faço mais. E ali eu comecei. Eu realmente tive um posicionamento que eu nunca tive. Eu tive uma postura que eu nunca tive na minha vida. E é onde eu falo, quando uma mulher se posiciona, a casa se posiciona. O coração da casa é a mulher. Aonde tem uma mulher posicionada, tem uma família Sim. de pé. E ali começou o meu processo. Eu entrei na igreja, falei com o pastor, falei, pastor, tem que batizar, né? Eu em casa, lendo a Bíblia, orando. E tive muitas experiências com Deus, assim, desde o início. E uma coisa que me marcou muito também é quando eu me converti foi a. Eu até cheguei né no áudio eu mandei para vocês. Quando eu nasci, é, eu nasci dia 12 de agosto de 81. E eu fui registrada só 22 de janeiro de 82. Porque na época eles não tinham dinheiro e pagava para registrar. Então eu cresci com uma falha na minha identidade, porque. Eu nunca sabia se comemorava o meu aniversário, dia 12 de agosto, mas toda vez eu entrei atrasada na escola, eu ficava atrasada nas coisas, porque a minha certidão era do dia 22 Sim. de janeiro. Então, eu fiquei com aquilo muitos anos, eu sofri muito com isso. Eu falei, ninguém na minha casa tem, por que, que eu tenho? Por que comigo? Você entende? Então, Sim. aquilo mexia muito comigo. E uma das primeiras experiências que eu tive com Deus, é, quando eu me converti, é, esse episódio com Deus aconteceu em abril, e em agosto foi meu aniversário e eu estava me preparando para batizar. E foi guerra, eu não conseguia, o pastor não conseguia me batizar, sempre acontecia alguma coisa, eu não conseguia me levar para o lugar do batismo, era uma coisa assim, Nossa. impressionante. E aí nessa nesse nesse é aniversário, eu lembro que eu acordei de manhã e falei com Deus, falei Senhor. Hoje eu comemoro meu aniversário e eu tenho essa dúvida dentro de mim é algo que eu preciso arrancar isso de mim e eu quero que o senhor fala comigo de alguma forma e nesse dia eu fiz um culto de ação de graça eu nunca tinha comemorado meu aniversário porque não fazia sentido e nesse dia eu juntei essas mulheres e falei: eu vou comemorar meu aniversário. Mas eu falei: Senhor, eu quero de presente, se hoje é meu aniversário mesmo, se o Senhor conhece o dia do meu nascimento. A tua palavra fala que antes de eu me formar no Sim. ventre da minha mãe, o Senhor me conhecia e o Senhor tinha um propósito na minha vida. Então, se eu nasci nesse dia, eu quero que o Senhor me batize com o teu espírito. Aí fizemos o culto, três horas da tarde, e essa, essa profeta que. Eu convidei ela, né, para agradecer a Deus junto. E chega lá, ela falou, Deus usou ela e falou com, comigo assim: Filha, hoje por volta de meio-dia, você entregou um propósito ao Senhor e falou com ele. Você falou algo para o Senhor e o Senhor manda eu te entregar de presente. Você falou Senhor, Eu quero de presente isso. E o Senhor manda eu te entregar de presente. Colocou a mão na minha cabeça e falou assim: Seja cheia do meu espírito. E ali eu fui batizada com o Espírito Santo. É, naquele momento dentro da minha casa no é. dia do meu aniversário e eu falei aí eu me apaixonei eu falei gente que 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 Deus é esse que ama a gente de uma forma lindo, tão assim é. de falar assim lindo, maravilhoso Senhor ele ele conhece ele sabe de que eu Sim. nasci ele sabe de que eu fui gerada então eu falei assim eu me apaixonei então para mim tudo perdeu o sentido tudo perdeu sentido, acabou. É, lá em Isaías vai dizer né, que o povo que jazia em trevas viu a maravilhosa luz. Foi o que aconteceu comigo. Eu falo que Deus é poderoso para mudar todo o cativeiro. Deus Sim. é poderoso, não importa a miséria que o ser humano esteja, não importa a vida que ele esteja levando, não importa o cativeiro que ele esteja. O Senhor é poderoso para mudar o cativeiro, o Senhor Sim. é poderoso para restaurar a sua vida, o Senhor é poderoso para fazer infinitamente mais o que a gente pensa ou o que a gente espera. Basta você querer, né? Basta você querer. E ali, é, desde aquele momento, eu tomei essa atitude e eu falei com meu marido: olha, deixa eu te falar uma coisa. A partir de hoje, eu não vou aceitar mais. É, tipo assim, como eu te disse, ele já tinha parado né, com, com esse relacionamento bígamo. A gente já não vivia dessa forma mais. Sim. Mas vivia. Era muita bebida, era muita briga. E aí ele começou a não aceitar, deu eu ir para a igreja. E. Eu e, e aí, era muito engraçado que todo mundo chegava e falava assim: Deus tem uma obra com vocês. Não desiste dele, porque Deus tem uma obra com vocês. Não desiste dele, que Deus tem uma obra com vocês. E eu falava, gente. Aí começou a bater o choque na minha cabeça. Lembra? Eu não era casada com ele, eu morava junto com ele. E eu falei: como que eu vou batizar, vou ter uma vida com Deus morando com esse cara? Eu não posso. Mas eu falei: eu não caso com ele do jeito que ele está falei: não, eu vou casar com ele do jeito que ele tá. Não caso. E aí começou aquela coisa. Eu falei assim: a gente começou tudo errado, a gente começou no meio do adultério. E assim, levou um choque. E é isso que eu quero assim, frisar e chamar a atenção: por quê? Porque Deus ele não leva em consideração o nosso tempo de ignorância. Quando aconteceu isso, né, de eu ter me envolvido com ele em adultério, eu estava num tempo de ignorância. Eu não tinha é, o conhecimento da verdade, eu não tive um, um fundamento, assim, uma base familiar saudável né, para eu poder ter um relacionamento saudável. Então, aquilo para mim era normal. Mas, quando a verdade ela entrou em mim, ela começou a me mostrar a podridão que existia dentro de mim, porque Deus Ele faz isso. Ele mostra para você quão, quão sujo você é para permitir ser limpada. Isso. Então, eu precisava ver a minha miséria, eu precisava ver a minha nudez para que o Senhor me limpasse e me cobrisse. E ali eu entrei numa fase de muito atrito, onde eu desesperei aí assim eu tive um, um pastor maravilhoso que me ajudou demais tive irmãs maravilhosas na igreja eu falo as irmãzinhas do coque poderosa né que me ajudou era aquelas é. irmãs que levantava comigo de madrugada me ligava levanta e vamos morar as irmãs que falavam vamos para o monte então eu tive essas irmãs que, que me ajudaram e falavam, não desiste da sua casa não desiste da sua família e ali eu fiquei três anos orando pelo meu esposo. Três anos eu falava com Deus, eu não vou me casar se ele não se converter, eu não me caso. Se ele não se converter, eu vou me separar dele. E ali a gente começou. É, até chegar um tempo que realmente... Fazia propósito, fazia voto e subia a monte. E quando eu falava, vou desistir, Deus usava alguém, não desiste, porque eu tenho uma obra na vida de vocês. E ali eu fiquei assim, né? Eu ficava entre, como diz, entre a cruz e a espada, Sim. mas orando e firme, trabalhando e tentando ter uma vida digna. E nesse processo é onde Deus começou a me reconstruir como pessoa, começou a tratar as minhas dores, as minhas feridas, come, começou a me mostrar como que era ter um casamento, como que era ter uma vida com Deus. É, que tipo de homem eu queria para minha vida e aí eu comecei a observar que estava tudo errado meu, meu casamento começou errado estava tudo errado né? não era um casamento era um relacionamento e, e já começou errado não tinha condição de dar certo o que começa errado não tem como Isso, dar certo é. e aí comecei esse atrito e lendo a Bíblia estudando e tomei decisão falei não vou ficar com ele falei não vou e Deus começou a falar comigo olha ele é a lixa que te molda e eu falei como assim aí lá o professor vai dizer né como uma pedra afiota outra pedra assim o seu companheiro é seu companheiro isso. então eu entendi que foi necessário ele ser do jeito que ele era acontecer tudo isso para Deus me moldar e me transformar na mulher que eu sou hoje então Deus usou o temperamento Deus usou as dificuldades Deus usou a situação dele para moldar quem quem eu sou hoje né e Aí Deus começou a tratar comigo. Ele me xingava. Pensa num homem que me xingava de tudo quanto é nome. Hum. E Deus começou a falar comigo: "Filha, quando ele te xingar, você fala que você ama ele." Eu falei: "Não." "Não vou." "Quando ele gritar, você fica quieta." Porque o maior problema de relacionamento é isso, é você quebrar o seu orgulho e deixar Deus assumir o controle isso. da sua vida. Porque só uma mulher que tem um relacionamento íntimo e profundo com Deus sabe se submeter Primeiro a Deus e segundo ao seu marido. Então, eu tive que primeiro ter um relacionamento íntimo com Deus. É, hoje, é a base do meu ministério, é, Nela né, em Isaías 54, vai falar o seguinte, porque eu, Senhor, o teu Criador, eu te chamei como uma mulher desamparada que foi repudiada pelo teu marido, e eu te digo, não temas, porque eu, o Senhor, sou o teu oh, marido. Deus. Então, o primeiro relacionamento que a gente tem que ter é com Deus... Sim. Eu, eu costumo dizer assim, que você primeiro se casa com Cristo, Isso. porque é um relacionamento de intimidade, é aquele relacionamento que você não pode ficar sem, é que você acorda, você quer ele, você dorme, você Isso. quer ele, você anda na rua, você quer ele, você não consegue viver sem ele. Não é assim um relacionamento, né, marido e mulher? Isso. Tem que ser assim primeiro com Jesus. Então eu comecei a primiciar a minha vida, eu falei, eu tenho que colocar princípio nela, Jesus é o meu princípio. E chegou um dia que ele falou comigo: você tem que escolher entre Jesus ou eu. Eu falei, vai embora. E ele, você está falando sério? Eu falei, tô, porque ele me satisfaz. Ele é mais que suficiente para mim. Então eu não quero. E ali a gente começou a entrar no atrito. E Deus falava, faz isso. E aí teve um dia que ele me xingou, me xingou, me xingou, me xingou. E eu falei com ele assim, eu te amo tanto, tanto. Ele se calou. Ele falou assim que naquele dia algo mudou nele. Ele falou: Que mulher é essa? Que eu tô xingando ela e ela fala que me ama. Aí foi acontecendo. Deus falou: Quando ele brigar, você se cala. E eu parei, não brigava mais. E assim, eu tinha um, um, uma personalidade indomável. Eu cri fui criada sem princípios. Então, eu não conseguia ter um, um diálogo formal com alguém. Era tudo no grito, era na Sim. brigaiada. A gente é descendente de alemão, o um povo que grita, que fala alto, que é bravo, né? Então, a gente não conseguia ter um diálogo. Sim. E ele chegava bêbado em casa e quebrava as coisas, batia panela era uma situação. E toda vez que ele chegava bêbado, eu falei assim: olha, quando você chegar bêbado, eu vou pegar meus filhos, vou dormir no meu quarto, você dorme no quarto da minha filha. E. Ele falou, ok. E aí um dia ele chegou, bêbado, bateu na porta do quarto, começou a bater e falou: Vem cá que eu quero conversar com você. Eu falei, depois, amanhã a gente conversa. E ele, eu quero conversar agora. Eu falei, agora eu não vou conversar. Ele, eu quero saber o que está que acontecendo com você, porque nem brigar você não quer brigar mais. Aí eu falei, gente, está surtindo efeito. Está surtindo efeito. Só que a bebida todo dia eu profetizava. É a última vez que ele chega bêbado e essa situação alastrando, né? Por três anos até que eu tomei a decisão de me separar. Eu Falei, eu não vou ficar mais, não aguento. Eu preciso ter uma vida reta com Deus e eu não vou ficar mais do jeito que eu tô. E aí eu me decidi separar. Aí nesse tempo aí eu fui a pedra para lixar ele. Deus endureceu meu coração de uma tal forma em relação a ele que eu não conseguia Deus neutralizou meu sentimento por ele, eu não consegui sentir nada mais por ele. E ali a gente começou a viver a, a nova experiência, porque ali ele se rendeu a Cristo. Ali ele realmente se entregou para Jesus e falou, a de hoje eu não bebo mais. Só que eu não acreditava. Eu não acreditava. Tempo, né, é, eu bebendo... não acreditava. E aí ele começou a se render a Jesus. E eu não acreditei, a gente ficou três meses separados, mas dentro da mesma casa. Até que eu falei com ele, olha, agora eu vou arrumar uma casa para mim, que ele falava, o apartamento é meu, porque tá no meu nome, então se você quiser, você vai embora. Eu falei, então, vou embora. Aluguei uma casa e quando estava tudo pronto para eu sair de casa, e eu orando, Senhor, se for tua vontade, o Senhor permite, Sim. mas faça a tua vontade na minha vida. Eu não quero fazer nada contra a tua vontade e tal, e tal. E foi assim. É... Aí no dia que eu marquei de sair, de mudar de casa, foi muito engraçado. Uhum. Eu mudei para Eu contratei o caminhoneiro. Caminhoneiro falou comigo, é e aí os ajudantes, eu falei, os ajudantes desapareceu. Aí ele falou, ué, mas se ajudante não dá. Ele falou, e o seu marido? Aí eu falei, não, eu estou separando dele, ele então não vou fazer sua mudança. Eu não, vocês uma família bonita, eu não, vou fazer parte disso não. Aí eu, <laughs> aí arrumei outro caminhoneiro do outro dia. Quando eu arrumei outro caminhoneiro é, arrumava o caminhão, não arrumava os ajudantes. Quando os ajudantes estavam prontos não tinha um caminhão, Ai, e foi assim. E ele, pelo amor de Deus, não vai embora. Ligou para o meu pastor, falou: "Conversa com ele". Meu pastor falou: "Gislaine, dá uma chance para ele, pelo amor de Deus. Ele está abatido, ele está falando verdade, ele está sendo sincero". Eu falei: "Eu não acredito mais nele, não acredito. Eu não consegui acreditar nele mais". Só que o temor que eu tinha do Senhor era muito grande. Então eu fui orar. E ali, eu lembro que era um sábado, eu dobrei o meu joelho e falei com Deus: Senhor, eu preciso de uma resposta. Porque eu já te falei que eu não fico com Ele. Eu não vou viver mais em pecado. Porque é muito importante isso. isso. Se você quer ter uma vida com Deus, você não pode. Deus, Ele, ele, reta, ele não né? divide. É, né? Eu falo que o nosso Deus é um Deus ciumento. Ele quer a gente para Ele. E Ele não quer dividir a gente com Satanás. E, infelizmente, o pecado é, é. é propício da carne. E Ele afasta a gente de Deus. Então, naquele é, nesse dia eu falei com Deus, falei, senhor, fala comigo. O senhor vai falar comigo e eu preciso tomar uma decisão. Aí nessa noite eu tive um sonho. Eu sonhei que eu estava andando numa estrada e ali aparecia é, aparecia uma mulher, e essa mulher falava comigo assim, por que, que você está perdida aí? E eu falava assim, eu não sei o que eu vou fazer, eu não sei para onde eu vou. Aí ela falava comigo assim, vai na casa da irmã Eva. Que a irmã Eva vai te ajudar. E a irmã Eva era uma das irmãs que tinha um testemunho de casamento assim fenomenal e que, tipo assim, me ajudava e falava comigo: Você vai, Deus vai restaurar a sua casa. E aí eu falei: Tá. Aí acordei e falando: Senhor, e agora? O que é que eu faço e tal? E Deus, aí pediu uma palavra: Senhor, me dá uma palavra para em relação ao meu marido? O senhor quer que eu fique com ele? O senhor quer que eu dê uma chance para ele? E a palavra que o Senhor me deu foi, vai, porque ele é para mim um vaso escolhido. Hum. E eu falei, meu Deus. <laughs> Aí eu lembrei do sonho, vai na casa da irmã Eva. Falei, vou na casa da irmã Eva. Domingo de manhã, a crente está onde, minha irmã? Escola <laughs> é Bíblica isso. Dominical. E ela, aquela mulher de Deus, marido dela também. E eu falei, tá, falei com ele, eu vou, tem que ir na casa da irmã Eva. Ele, eu vou lá te levar. Eu falei, não precisa me levar, eu vou sozinha. Eu vou com você. Me levou. Quando cheguei na casa da irmã, eu falei, só por um milagre ela vai estar lá. Ela e o marido dela sentados na varanda da casa. Hum. Aí ele veio, deu a volta de carro, parou. Quando ele parou, ela em pé no portão. Aí ela, oi, minha amada. Paz do Senhor, eu falei, Paz, tudo bem com você? Ela, tudo bem, vamos entrar, que eu já estava esperando vocês. Aí, eu, hum. aí ela falou, aí ele olhou e falou: não, ela vai, que eu falei, você não entra comigo. E ela Aí ele entrou, com, aí ela. Não, ele vai entrar. Aí entrou. Eu fui conversar com ela, e ele conversar com o meu marido conversar com o esposo. Conversamos, conversamos. Eu falei, ai, não sei o quê. E aquela coisa, <laughs> coisa. E ela só me ouvia, orando para mim e só me ouvindo, me ouvindo, me ouvindo. Ela falou comigo assim, filha, é, deixa eu te falar uma coisa: Deus vai usar vocês de uma forma sobrenatural. Deus está restaurando o casamento de vocês. E eu falei, mas eu não quero mais ficar com ele. Aí ela, você não quer porque Deus endureceu seu coração para que ele se quebrantasse. E vocês estão tão, carregados de, de de falta de perdão, de culpa, de medo. Você precisa se liberar disso. Aí ela veio, orou para nós. Aí quando ela foi orar para gente, ela orou e falou com ele: falou, olha, peça perdão para sua esposa e perdoa ela. Aí ele é, me pediu perdão. E. Ele falou: Não, eu te perdoo por, por tudo, por qualquer coisa e tal. Eu pedi o perdão. E quando ele me pediu perdão, eu não conseguia falar. A minha boca fechou, travou. A ah, gente entrou numa batalha. Eu sentia como. Se eu estivesse sendo sufocada e eu não conseguia, eu chorava, eu não conseguia falar. Minha boca era como se estivesse colado Sim. Eu não conseguia falar, não conseguia falar. E ela intercedendo, o marido intercedendo. E o meu marido chorando, aquela situação. E aí ela falava, abre a boca e fala em nome de Jesus. Porque esse perdão vai tocar na glória de Deus. E esse demônio vai cair por terra. Aí com muita oração, eu falei, eu Perdoou. Quando eu falei eu perdoou, eu vi uma pedra saindo da minha boca, caindo no chão e quebrando. Nossa. E aí eu falei meu Deus. E aí eu, nós saímos de lá. Ele ah, agora nós vamos voltar. Eu falei não. Eu ainda vou pedir a Deus. Deus vai usar o um vaso que nunca me viu e vai falar comigo se é para eu voltar para você. Eu sou igual de <laughs> hum uh -uh falei, não vou, Meu Deus. O, me, o temor a Deus sim. me fez, entendeu, é, ficar desse jeito, porque eu tinha medo tipo assim, ele vai voltar, tanta coisa que viveu, né, assim, sim, a nossa história não foi fácil, também. então eu falei assim, eu não quero mais ver foi muita humilhação nossa sim. gente, era muito vergonha que eu passei, ele a gente ia num lugar ele ficava até a bebida acabar ele brigava com os outros, ele era muito assim ele bebia, ele ficava agressivo, não de bater, mas de bater boca com os outros, sim. de ficar violento, nossa, foi muito Humilhação que a gente passou, muita vergonha, então eu não queria. Aí eu falei com ele, vai usar ele como é que é? Isso não existe, Deus já usou ela e fui pro monte orar. Fui pro monte orar e ele foi comigo no monte. Primeira vez a gente orando, minha filha. Ele foi junto. Apareceu uns moleques lá no alto do monte que começou a tacar pedra desse tamanho hum. na gente. Aí, minha filha, a pedra, tipo assim, a gente aqui, a pedra, as pedras caíram aqui, ó. Fez uma linha, era como se tivesse um, uma redoma Sim. de vidro. A pedra não caiu Bloqueando, mais né, tipo... A pedra não caía. Fui. Aí fiquei, falei, fica aí, deixa, eu não vou embora, mas fica em paz. E ele guardou minhas roupas tudo no lugar, não deixou ir embora. <laughs> aí, é, quando foi na terça-feira, num domingo, quando foi na terça-feira, eu ouvi uma rádio de manhã, é, todos os dias às sete horas da manhã em ponto, a, a missionária que dirigia ali, ela fazia oração e eu sempre orava com ela sete horas da manhã ali também e nesse dia era dia de levar as crianças para a escola aí ele levou desceu com os meus meninos para a escola e ela começou a orar no meio da oração ela para a oração e fala assim Deus está mandando eu dizer o seguinte para uma irmã ela eu tenho que falar na rádio uhum. irmã Deus manda te dizer que você está errada esse marido é seu o Senhor te deu ele o Senhor permitiu você ficar aí foi falando tudo foi falando tudo o que aconteceu. Falou, porque Deus ele tem um plano de restauração para vocês. Aonde vocês forem humilhados, Deus vai trazer honra para a sua vida. Vocês vão ajudar muitas famílias, vocês vão ajudar muitos casais a se manter de pé por causa do que Deus vai fazer na vida de vocês. Aí falou: o diabo queria te envergonhar. O diabo fez você destruir uma família. Mas Deus vai te usar para reconstruir muitas famílias. Glória. Aí começou a falar. E eu falei, é comigo que ela está falando? Não é possível. Aí eu caí de joelho no chão falei, senhor, como é que pode isso? E ela, fala, aí ela falou: eu vou terminar a oração. E na hora que eu terminar, você liga aqui que eu vou conversar, porque tem muita coisa que Deus quer que eu falo para você. Aí acabou a oração, eu peguei o telefone. O celular naquela época era crédito, era caro, né? Eu falei: fui pegar o telefone, não tem crédito. Eu falei, senhor, se é o senhor que está falando comigo, eu creio no sobrenatural, porque eu virei crente mesmo, irmã. Eu não virei crente Sim. de. Não, se é para crer, eu creio. O que eu, o que eu vi, o que eu vivi, não me permitia duvidar de nada. Então eu falei, se é o senhor mesmo que está falando comigo, eu vou pegar esse telefone, vai ligar, o senhor vai fazer a ligação, eu vou falar com essa mulher. E ela que vai me atender. Peguei o telefone, o telefone não, tipo assim, não fez o tu. A chamada. Na hora que eu peguei, disquei, que eu coloquei no ouvido, ela, fale, irmã, paz do Senhor. Eita. Aí começou, Deus falar comigo, Deus falar comigo. Irmã, você está errada, Deus manda você se consertar. Porque é, é para você ficar com Ele. Aí eu contei para ela mais ou menos a situação, eu falei, e a gente já viveu assim? Ela falou, irmã, Deus, manda te dizer o seguinte: o teu passado. O senhor não se lembra mais. Você se arrependeu do teu passado. Você é nova criatura. Você é justiça de Deus aqui na Terra. Você é a luz desse mundo. Você é sal da Terra. E começou a falar comigo. E falou assim: O Senhor, Ele perdoou os teus pecados. Por que que você acha que Satanás pode te acusar? É isso. Volta, toma Ele como teu marido e se consertem. Aí meu marido chegou, estava acabando a ligação. Eu comecei. Glorificar a Deus, glorificar a Deus, glorificar a Deus, glorificar a Deus. E outra coisa, antes, né, enquanto ela estava orando, eu abri a Bíblia e pedi uma palavra ao Senhor. Eu falei, Senhor, me dá uma palavra? Salmo 125. Os que confiam no Senhor são como os montes de Sião, que não se abalam, mas permanecem para sempre. E aí eu peguei e falei com ela. Falei, é, aí ela acabou de falar isso tudo comigo e falou assim: O Senhor manda eu te dizer uma palavra. Salmo 125. Aí eu. Hum. Uhum. Aí eu saí dali e falei assim, meu Deus do céu. Aí meu marido chegou, sabe aquele esfriamento que eu tava? Aquele, aquela pedra de gelo Sim. que foi colocada no meu coração? Caiu. Quebrou. Ali, Quando nossa. eu vi o meu marido, é, eu falei assim, eu o amei, mas eu o amei de uma forma muito diferente. Eu consegui sentir por ele o que eu nunca tinha sentido. Ele chegou, eu abracei ele, eu abraçava ele, e ele falava o que que foi. Eu falei assim, você não tá entendendo. Deus usou a irmã da rádio para falar comigo. E aí eu tentando contar para ele e eu louvor cantando na rádio, aí de repente a irmã para a música no meio do caminho, fala: "Ô irmão, toma posse dessa vitória, irmão, abraça essa mulher". Ah! sabe assim, um negócio assim, é Deus, sim. era Deus dentro da minha casa, então tipo assim, não tinha como eu questionar, eu falei, meu Deus, não tem como eu questionar, aí ele caiu também em si, e a gente foi, aí ali sim, ele aceitou Jesus, aí a gente realmente consertou, ele falou comigo assim, eu vou te honrar do jeito que você merece ser honrada, aí ele primeiro ele me pediu um noivado, nós noivamos, aí ele batizou, aí depois marcamos casamentos e casamos, consertamos a nossa vida com Deus. E porém antes da gente se consertar mesmo de casar, né? Primeiro eu esperei ficar crente, sim, né, irmão? Eu falei sim, ficar sim. crente. <laughs> é, falei que era ser um crente. Aí é, nós fizemos um voto ao Senhor. Nós um, umas duas semanas antes de casar a gente fez um voto ao Senhor que da mesma forma que Deus restaurou a nossa casa, a gente e a estudar para ajudar outros casais também a serem restaurados, outras famílias a serem restauradas. E casamos e ali começou o nosso ministério, é, trabalhando com casais, e a gente começou realmente a estudar, a se empenhar, né? Hoje tem 14 anos que a gente já trabalha com casais. E realmente o que Deus fez na nossa casa. Claro, assim que tem muita coisa, né? É, não transformou a gente da noite para di o dia. Tivemos tem que um, ser lapidados. É um processo. É um processo. Deus ele foi restaurando a gente. É, à medida que você vai se mergulhando né, no, na infinidade que é o Senhor, ele vai mostrando para você né, as áreas que precisam ser trabalhadas, as áreas que precisam ser aprimoradas. E isso o Senhor foi fazendo com a gente. A gente foi fazendo cursos e tal. E aí, na igreja que a gente estava, a gente é, começou com o ministério de casais e começou a crescer, sabe, dar fruto, Sim. assim, e realmente na nossa igreja a gente se tornou referência, é, até que Deus vai e muda a gente. Pá! fala, agora acabou. Colocou a gente, é, levou ele para uma transferência e nessa transferência, não, aí teve ainda o um filho, né? Depois De disso, filho, Deus é. me deu outro filho, me deu Samuel, que Samuel veio para selar. E Deus falou, quando a gente casou, Deus falou que ele ia selar a nossa união. Para que ninguém duvidasse que era ele na nossa Sim. vida. E aí veio Samuel também. Samuel hoje está com 11 anos. E é uma benção, presente de Deus mesmo. E aí é, nesse, há cinco anos, né, quase seis anos atrás, Deus levou ele em transferência para outro lugar, para Belo Horizonte. A gente mora em de Janeiro Fora, Deus falou, larga tudo e vai para Belo Horizonte. Eu falei, Senhor, como é que vai ser? Né, eu vou levar Sim. criança, aquela coisa da minha filha mais velha tinha acabado de entrar na faculdade. Eu falei e agora o que que eu faço? Deus falou comigo assim: eu só quero que você vive viva o que você prega. Você não prega que a mulher tem que acompanhar seu marido. E ali eu falei então tá. E eu eu tinha o meu estúdio, eu ganhava muito bem, tinha a minha profissão. E eu falei e agora? E Deus falou abre mão falei abri fui fomos para BH chegou em BH ali eu cheguei para uma outra fase da minha vida é foi a fase assim de aprofundamento é eu falo que tem a fase que a gente é plantada e a fase que as raízes Sim. vai se aprofundando Sim. ali foi o meu aprofundamento quando chegamos em BH é, eu vivi um momento de crise interna muito grande eu vi o quão dependente eu era de mim mesma o quão dependente eu era do dinheiro o quanto tipo assim eu achava que eu era dona do meu nariz eu achava que eu era importante eu achava que eu era que eu era que eu era <laughs> entende então Sim. ali naquele momento para quem não era nada, para quem não tinha nada para aquilo que Deus já tinha feito na minha vida para mim já era o extraordinário e eu já tinha passado por vários processos de libertação né como é, eu fiz curso é, de libertação, mesmo batalha espiritual de alto nível para eu poder me especializar, já que a gente trabalhava muito com essa área de libertação, né? Eu mesmo tive que ser curso liberta. De, li, de libertação? De libertação. Tem vários, né? Vários nomes aí. É, depois eu posso até deixar aí para vocês o nome dessas pessoas que trabalham na área como libertadores mesmo. Sim. Então eu comecei a me aprofundar e falei, eu preciso de mais. Então, assim, a gente acha que já é liberto, né? E. Fui aprofundando. Quando eu cheguei BH, quando eu fui para BH, ali foi o meu teste drive. No primeiro ano, os primeiros seis meses, eu só chorava. E antes de eu ir para BH, aconteceu algo. Deus ele falou me acordou de madrugada e falou comigo assim: escreve um livro. Eu falei: escreve livro, senhor? tem nem faculdade. que escrever livro? Como um ser humano como eu posso escrever um livro? É. porque tipo assim as nossas crenças crenças realmente nos limitam Sim. né é a forma que você é criado Deus é tudo é possível é, né o ambiente então... que a gente é criado né inserido Sim. é inibe a gente de viver né são bloqueios que inibe a gente de viver realmente aquilo que Deus tem para gente e para a gente viver com Deus a gente tem que ter a mentalidade dele Sim. né Paulo vai falar nós temos a mente de Cristo e e ele fala, não vos amoldeis aos padrões desse mundo, mas transformai-vos pela renovação da vossa mente. Então, ali, eu fiquei em choque. Os primeiros seis meses, eu só chorava. Eu queria ir embora, eu queria desistir. Então, Deus fechou todas as portas para mim. Porque Se eu tivesse um centavo, eu tinha ido embora. Eu ameaçei ir embora a pé. Eu falei, eu vou embora a pé. Ai, Deus. Sério. Eu chorei seis meses. Seis meses chorando. Eu bati de salão em salão. Bati em 23 salões, todas as portas fechadas. E Deus falando comigo. E eu tinha falado com Deus que eu não tinha tempo. Eu falei, você assim, não tem tempo para escrever? Porque o maior inimigo, o maior inimigo do cristianismo é o ativismo. O ativismo religioso impede a gente de ter um relacionamento profundo com Deus, impede a gente de viver o propósito que Deus chamou a gente. Porque a gente está tão envolvida nas coisas do, do Pai que a gente esquece de ter intimidade com Ele. Era de segunda a segunda é... na igreja. Entende? Ah, eu tenho vida com Deus. Não. Você está servindo a Ele, mas você não tem vida com Ele. E ali, é, Deus ele começou a me trazer para esse lado. Ele falou: Eu te trouxe aqui, você vai escrever. Eu falei: Não tem como. E aí, um belo dia, eu cansei. E aí, o meu relacionamento, o meu casamento começou a desmoronar. Eu e meu marido começamos a ter vários desentendimentos. E eu comecei a entender o quão é, depressivo eu ainda estava, o quanto eu precisava me limpar ainda. Ainda tinha questões da minha vida que precisavam ser tratadas. E eu ainda não era tratada. Por exemplo, uma coisa que estava muito forte em mim nessa época e que foi tratada foi a questão é, da ex-mulher do meu esposo. Deus falou comigo assim, é, ele já, né? Deus já tinha falado comigo, pede perdão e sim, tal, sim. né? E eu ainda tipo assim, eu falava assim, gente, tava no mundo, ela também e tal. Mas eu falei com meu esposo, a gente precisa pedir perdão para ela. Eu falei, eu não tô em paz, vamos pedir perdão. Liguei, peguei o telefone, liguei para ela, falei assim, olha, minha linda, deixa eu te falar uma coisa, eu quero te pedir perdão. E assim, o filho dela convivia com a gente sabe Sim. amo não tem tipo assim nada sabe mas é, eu sentia isso no meu coração e eu falei com ela falei olha eu quero te pedir perdão porque talvez se não existisse eu talvez vocês estariam juntos até hoje e ela falou comigo não a gente não estaria junto mas ela falou comigo assim você não tem o porquê me pedir perdão eu falei mano mas eu quero que você me perdoa porque independente de qualquer coisa independente de eu estar no mundo ou não todo mundo sabe que isso é errado mas eu Quero te pedir perdão, porque você não merecia ter passado pelo que você passou. E foi por minha causa. De certa forma, eu me sinto culpada de ter destruído o teu casamento. Então, a Bíblia vai falar assim: onde abundou o pecado, superabundou que a graça. Isso. Então, mas eu preciso do seu perdão. E ela falou comigo: falou assim, eu te perdoo sim, eu perdoo você. É, mas ela falou comigo: eu não tenho raiva de você, pelo contrário, o que você faz. É, pelo meu filho, tal sabe sim mas não tem nós nos acertamos né? o meu marido também pediu perdão para ela, se acertou com ela, sabe é, é importante isso. Mas, tipo assim, a gente colhe sequelas daquilo que a gente faz, né? A Como eu disse, a semeadura, a lei Isso, da semeadura. Se planta tem que. Sim, se então coider, você né? tem que ir tratando aquelas raízes, arrancando Isso. aquelas raízes ruins e Sim. plantando novas sementes. Para que, né, você comece a colher é, novos você, frutos. É, quando você plantar coisa ruim. Você tem que colher. Mas, ah, eu estou plantando coisas boas agora. Mas aquele que foi plantado, de qualquer jeito, você vai Vamos ter colher. que colher. É, eu, eu gosto de falar isso. Deus, ele perdoa os nossos pecados. Ele não se lembra mais dos nossos pecados. Ele lança para trás, não se recordando mais. Porém, a consequência do pecado não é tirada. Uhum, a gente, ele passa com a gente. Ele dá força a gente para vencer. Isso. Mas a gente que tem que arrancar. Vai arrancando aquela raiz e vai plantando uma nova semente. Isso é assim mesmo. que tem que ser. Né? E nesse período eu vi que eu realmente precisava me curar. Eu realmente vi que ainda existia coisas dentro de mim que precisavam ser tratadas, no meu emocional. Eu fiquei muito perturbada emocionalmente. Eu comecei a ter insônia de novo. Porque né, eu fui curada. Sim. Então, eu comecei a ter insônia de novo, comecei a ter perturbação de novo. E, tipo assim, eu tinha muita batalha espiritual no início da minha conversão é, muita batalha espiritual mesmo de, de ver demônio na minha casa. E, assim, Deus me deu autoridade muito, muito forte pra desde expulsar, o início né? para expulsar. Meu marido manifestou dentro da minha casa. Nossa. E eu, assim, recém-convertida, nem batizada eu era. Então, assim, desde quando eu me converti, eu já Sim. fui trabalhar nessa área de libertação, porque. Eu não tinha medo, não. Assim, no início eu tinha medo, mas depois eu falei: não, Jesus, o que eu vi, o que eu vivi, não, não tem nada mais poderoso que isso, não. Então, é, eu comecei a, a envolver nessa área, né? Na minha igreja também, eu ajudava na área de libertação evangelística com a minha pastora e tal, uma mulher de Deus. E aí fui para BH, cheguei em BH, entrei numa igreja. Deus me tirou da igreja, falou: não quero você aqui. Eu quero você comigo, eu não quero você ativo, eu quero você comigo. E ali eu comecei a ter um particular diferente com Deus. Aí Deus começou a me dar sonho, Deus começou a me tratar em sonhos, Deus começou assim me tratar de uma maneira diferente. E falava, escreve. Eu falei, já que o Senhor quer que eu escreva, o que, é que eu vou escrever? E ele falou, eu quero que você escreva sobre o Salmo 128, é o Salmo da Família. Porque quando eu, eu estudei sobre o Salmo da Família, é, eu vi o quão importante ele era. Eu falei, gente, aqui tem a matemática do casamento. Aqui tem um princípio. Né? Bem-aventurado, ou seja, feliz é o homem que teme ao Senhor e anda nos seus caminhos. Aí fala assim: Fel ele viverá do fruto do seu trabalho. Feliz serás e tudo te irá bem. Aí depois ele vem falando: a sua mulher será como a videira frutífera. E aí a gente vai vendo que tem um princípio. O homem, ele precisa estar. Alinhado, ele precisa estar bem resolvido para depois ele se casar. É. Ele precisa estar bem financeiramente resolvido financeiramente. Ele precisa ser feliz, porque a gente tem um péssimo hábito de achar que o outro vai te fazer feliz. E o maior problema de casamento é esse. Porque eu caso querendo que o meu marido me faça feliz. Eu não casei. Tipo, ah, eu casei para ser feliz. Sim. Não, eu Não. preciso ser feliz e compartilhar minha felicidade Sim. com o outro. É isso que Deus quer. Então, nesse salmo, ele vai falar: feliz será e tudo tirar bem. O que é tudo? É tudo. Quando Deus fala tudo na Bíblia, né? ali no original vai falar ausência de problema. Então, ele vai ser próspero e abundante em todas as áreas da vida dele. Porque ele teme o Senhor, ele anda nos caminhos do Senhor, e por isso ele é feliz. Aí fala, ele come do fruto do teu trabalho, é um homem trabalhador. Eu não falo que o homem precisa ser rico, ele precisa ser trabalhador, é um homem que tem que gostar de trabalhar. E isso são qualidades que o meu marido realmente tinha. Faltava o temor do Senhor. Então a gente começou a estabilizar o nosso casamento dentro desse Salmo 128. Aí ele vem falando sobre a mulher. Qual é o papel da mulher nesse relacionamento? A mulher é aquela que envolve. A mulher é aquela que alimenta, que nutre. Isso. Ela é como uma videira frutífera. E aí Deus falou comigo: eu quero que você escreva sobre isso. E eu quero que seja de uma forma muito simples, para que todos entendam. E ali eu falei: então tá, já que você o que, eu vou escrever. Setei comecei a escrever. Falei, é, escrevi tudo no papel. Meus livros são escritos no papel. Escrevi tudo no papel. Depois <laughs> eu passo para o computador. Aí, primeiro que eu não acreditava que eu poderia escrever um livro. Mas escrevi. Aí, quando escrevi, é, dentro desse meio tempo, eu fui passando por várias batalhas. E quando eu mudei para BH, Deus falou comigo assim, faz um curso de coaching. E eu falei, como Jesus, nem dinheiro eu tenho. Aí Deus usou um pastor que era amigo meu e que era coach para ele me ajudar. Falou faz e ele me ajudou. Se não fosse isso para tratar as minhas emoções, Sim. eu não tinha dado conta. Aí foi o início desse tratamento. Aí fiquei ali nesse, né, nesse tratamento antes de 2019 todo, foi um tratamento assim, eu e Deus. Deus tirou para eu cuidar da minha casa, Deus me tirou para cuidar da minha família para eu realmente ser uma família. É... O, o meu filho do meio, ele falou comigo assim: "Mãe, eu não tô feliz a gente ter vindo para cá. A gente passou ali assim por várias provações, mesmo estando debaixo da direção de Deus. Como eu não estava trabalhando, só o trabalho do meu marido, a gente pagando aluguel e a gente estava debaixo de uma palavra, então a gente começou a passar assim muito aperto. O nosso, vamos falar assim, o no nosso nível social caiu. Sim. Então não é que a gente passou fome e necessidade, mas tipo assim, o nosso padrão caiu. E aí, nesse tempo, o meu filho foi algo que me marcou muito. O meu filho do meio falou comigo assim: mãe, eu tô triste porque a gente está morando aqui, eu tô longe dos meus amigos, a minha filha ficou em Ju de Fora fazendo faculdade. E a gente está longe da, da minha irmã, mas é, pelo menos eu tô feliz. Uma coisa. Aí eu, o que? Ele, pelo menos a gente tem você dentro de casa. Hum. Mas você trabalhava tanto, você ficava tão cansada. Ele falou, mãe, sabe o que é que eu queria? Sexta-feira você chegava em casa tão cansada, eu vi olheira em você. E eu só queria que você ficasse em casa, deitada e dormir. Você falava, não, eu tenho que ir para a igreja. E ele falou assim, por fim eu comecei a não querer ir na igreja, porque você ficava tudo na igreja e a gente fazendo a obra, minha irmã, é, levantando famílias, edificando outras famílias. Meus filhos estavam lá com a gente, mas perdidos. Eles estavam por estar. Ele falou que eles iam, porque Vocês é, ele era a forma de ficar perto da gente. Isso. Então hoje, assim, é a minha maneira de ser igreja, porque Deus ele me mostrou que eu precisava ser igreja. Eu fiquei praticamente, né? Eu, meu esposo, nós ficamos três anos não, dois anos desigrejado, porque depois disso veio a pandemia. Sim. Então nós ficamos dois anos desigrejados, mas sendo igreja dentro de casa. Ali nós cultuávamos, ali nós orávamos, jejuávamos, pagávamos preço. Dentro da nossa casa nós fomos igreja. Então hoje eu falo, hoje eu sei o que, que é ser igreja. Não é estar dentro de um templo quatro sim, paredes, porque, sim. né, o próprio Deus ele falou, eu não, não habito em templo Isso. feito por mãos humanas. Ele escolheu eu e você para morar Nós, dentro entendi. da gente. Nós somos, né, esse é, a igreja que ele quer habitar. E ali nesse nesse tempo eu falei, Senhor, eu vou me dedicar então. Então o senhor me ensina. O que que o senhor quer? Nesse próximo nível o senhor vai me ensinar. E ali eu me abri novamente para Deus né, me ensinar. Aí comecei a me aperfeiçoar, fui mergulhando em, cu em cura interior, em libertação, fazendo curso online. Aí veio pandemia. Quando veio pandemia, é, aquele monte de mulher que a gente ajudava na nossa cidade começou a entrar em crise nos casamentos, começou a ligar, pastor, ajuda, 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 ajuda. E aí é, eu falei, como que eu vou ajudar? O senhor falou comigo assim: Cria uma mentoria. Junta essas mulheres tudo dentro de uma sala online. Eu nem sabia como é que fazia isso. Coloca essas mulheres tudo dentro de uma sala online. Eu tive uma ajuda, né? Na verdade, eu tive a, a pastora lá em BH, que foi até a pastora que me consagrou, consagrou meu esposo, Sim. a Pastores. É, ela também é mentora. Então, ela dava mentoria. E ela que me ensinou a, a fazer essa... Né, montar salão online essas sim, coisas sim. então eu já estava ajudando assim por telefone orava aconselhava mas era muita gente e nesse tempo Deus permitiu eu voltar a trabalhar eu abri meu salão de novo Deus enviou recurso para eu abrir meu salão manter meu estúdio lá de novo de micropigmentação eu dentro de casa na pandemia eu cheguei a atender mais de 150 mulheres. Nossa. Dentro da minha casa, a gente tinha um quartinho que era tipo dependência de sim, empregada. Sim. Eu montei meu estúdio ali e ali dentro de casa. E Deus me honrou ali. E Deus falou: Ajuda esse povo. E aí eu comecei a ajudar, ajudar, ajudar. E eu falei assim: Como que eu vou fazer com essas mulheres? Aí nasceu o ministério Bem Casadas. É, eu falo que é Bem Casadas com Jesus, porque sim. é o que eu ensino para elas. O indivíduo feliz. Ele tem um casamento feliz. Deus ele não trata casamento, ele trata pessoas. Isso. E pessoas, elas restauram seu casamento. Foi o que aconteceu comigo. Deus precisou me curar para eu curar minha casa. Então, eu comecei a trazer é, isso que eu acredito para essas mulheres. E ali, como foi juntando, acumulando, eu falei, gente, então nós vamos montar e eu vou dar aula para todo mundo junto. E eu falei, que aula que eu vou dar para ela, senhor? <laughs> e o senhor falou, eu vou te dar. Eu vou te capacitar. E nesse meio tempo eu falei com Deus, Senhor, eu quero fazer psicologia. Eu acho que eu preciso fazer uma faculdade de psicologia, porque como é que eu vou ajudar esse povo? Sim. E aí eu orei, orei, orei. E Deus falou comigo: você não vai fazer. Eu falei, Senhor, mas é tanta gente, isso vai ajudar tanto. É, o Senhor mesmo falou que eu precisava tratar minhas emoções e eu estou sendo tratada. E aí? E Deus falou comigo assim: não vai, porque o que eu vou te dar, as ferramentas que eu vou te dar, vão haver psicólogas e médicos que vão perguntar em qual faculdade você aprendeu isso, quem te ensinou, porque o que eu vou te ensinar não se ensina em faculdade. Glória a Deus. Nossa. E eu falei: meu Deus, que responsabilidade. E ali juntei esse pessoal e comecei a ajudar essas mulheres, ajudar, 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 e manter essa mentoria que a gente trabalha com ela, que já ajudou várias mulheres, sim. sim, a restaurar seu casamento, a tratar. O primeiro passo que eu faço é tratar as emoções dessa mulher, a mostrar para ela, a resgatar a identidade, quem é ela em Cristo, para que, que Cristo chamou essa mulher, a curar as emoções dela, a curar a infância dela, porque nós somos a forma que a gente entende amor. Deriva da nossa infância, o tipo de relacionamento que a gente viu, a base que a gente teve na infância, que torna a nossa base de adulto, o relacionamento adulto. Então, a gente tem que tratar essas pessoas, e ali a gente faz todo esse processo, tratando essas mulheres, é, ajudando essas mulheres. Sim. E trazendo elas de volta à vida. Então, isso por si só, elas têm força para lutar para o casamento. Porque o problema, muita gente acha que o problema é, é o casamento. Não é. O problema aconteceu no casamento. Não foi. Sim. O problema estourou no casamento. Eu falo nesse livro, Parte do Casar, eu falo sobre as bagagens que a gente traz. Que é Esse, aqui, esse né? livro. Eu falo um pouquinho dele, eu falo sobre as bagagens que a gente traz. Porque você trouxe a sua bagagem da sua infância, o seu marido trouxe as bagagens dele. E aí chega certo momento dessa viagem que a gente abre as malas pá! E aí sai cada coisa esquisita dessas bagagens. É. E eu não sei lidar com a sua bagagem, você não sabe lidar com a minha. É aí que eu começo os atritos no casamento. Porque eu quero que você tenha a mesma visão de mundo que eu tenho. E você não vai ter. Então, eu preciso eliminar coisas que tem ali para eu poder colocar e fazer uma bagagem, porque vocês são só uma só carne. Então, eu tenho que abrir mão de Sim. crenças, eu tenho que abrir mão de dores para que eu possa, de fato, juntar uma bagagem só com você. A gente tira tudo que não presta, aquilo que dá para ressignificar, ressignifica, mas é uma bagagem só que a gente tem que ter, porque a gente vai criar uma família. Isso. Então, é, foi o que Deus fez comigo. Então, é o que eu comecei a ensinar para essas mulheres. E aí, a gente faz é, desafios, faz a mentoria. Né? Eu e meu esposo também. A gente tem o projeto com casais. E chegou um tempo, foi em 2000, no final de 2022. É, não, em 2022, Deus falou comigo assim faz reúne essas mulheres e faz um chá para você ministrar cura assim que começou a passar a pandemia para você ministrar cura nelas essa cura sentimental essa restauração sentimental e ali eu comecei a fazer o chá também é, que é o chá bem casados com Jesus que a gente faz também nos lares em algumas igrejas e que realmente a gente ajuda essas mulheres nessa área e agora a gente também tem a oficina do amor aonde a gente faz o mesmo tratamento porém com um casal Ai, eu e meu esposo legal. é é muito bom. E aí acontece nos lares: quem abre a porta, a gente vai, igreja quebra a porta, a gente sim, vai também. Né? E Deus tem trabalhado assim na nossa vida. Mas para chegar nesse ponto né, de, de fazer isso, Deus me pediu para renunciar à minha profissão. E eu falei assim: o que, que o senhor me permitiu? Eu abri aqui de novo, conquistar uma clientela para o senhor me pedir. Ele falou comigo, falou assim: porque é, se eu tivesse falado com você quando você já estava, se eu falasse eu não vou abrir a porta para você mais, você poderia é, sentir que eu que não quis te abençoar, mas eu tô te dando a opção de me servir. Porque Deus ele não quer nada forçado, minha irmã. É. Ele fala: me, me você vai me encontrar se você me buscar de todo o vosso coração. Isso. Ele fala lá em Jeremias. Me buscareis e me achareis quando me buscar de todo o coração. Então tem uma forma de buscar o Senhor. Eu não posso servir o Senhor? Ah, porque ele me obrigou? Não. Eu tenho que servir de todo o coração. Então ele falou comigo. Todo ano eu faço virada de ano, eu faço um voto. E aí eu perguntando, senhor, o que o senhor quer que eu vote? O que o senhor quer? É um ano que eu faço, né, de renúncia? E aí Deus falou comigo, é, eu quero a sua profissão. E eu falei, meu Deus, isso é muito forte. <laughs> e eu falei, o senhor quer minha profissão um ano? Ele falou, eu quero que você me entregue a sua profissão. Para você só me servir. Em tempo integral. Eu falei, senhor, como é que vai ser, senhor? E o senhor falou comigo, eu vou te sustentar. E eu falei, tá. E fiquei de outubro até dezembro. Com isso na cabeça. Eu falei, se for vontade de Deus, eu vou conversar com Sim. meu esposo e ele vai aceitar. Aí eu fui falar com meu esposo. Meu esposo falou assim: vou orar. Aí eu orou. No dia seguinte, ele falou, amor. É de Deus, não tem como. Ele falou: a gente vai passar no estreito. Mas se é Deus no um negócio, eu confio em Deus. Sim. Então, vamos fazer o que Deus está falando para fazer. E abri mão, falei: abri mão. E Deus é tão lindo que ele me pediu para votar, fazer um voto a ele, na minha profissão. E eu fiz o voto. Por quê? Porque ele sabia que eu ia passar por momentos de descrença, né? Que nós é somos seres humanos. Então, quando o, o negócio estreita, a gente fala: nossa, se eu estivesse trabalhando, eu tinha dinheiro. Hum. Se estivesse trabalhando. E, aí a gente tem. tem vamos falar assim, eu vou falar que é falso, que é hipocrisia? Por quê? É? Porque, tipo assim, se você está fazendo a obra, você fala, tá vendo? Se eu estivesse trabalhando, eu teria dinheiro para fazer isso. Ah, sim. Não é assim? É. A gente fala assim. Porém, não é dessa forma. Eu sempre abençoei, sempre fui uma abençoadora. E independente de você ter ou não, cada um contribua segundo o propósito do seu sim. coração. Então, se eu tenho pouco, o pouco para mim, às vezes é pouco para Deus, é muito, porque Ele sabe o que é tudo que eu tenho. Então não tem, Deus não mede é, a nossa oferta com a nossa régua, não. Não é assim não. Então eu falei assim: votei, fiz esse voto ao Senhor. Então, eu voltei minha profissão e, e parei de trabalhar. E aí eu comecei a estudar mais, me aperfeiçoar mais, né, a, a trabalhar. Aí, enfim, eu fiz um, um desafio, chama Desafio Transformadas. É como se fosse assim, um, um despertamento, para algumas mulheres, para elas é, descobrir o amor próprio, descobrir identidade e se ter coragem de trabalhar, de entrar nessa área, fazer uma mentoria mais profunda, um tratamento. Aí fiz esse desafio, um desafio de 30 dias. E nesse desafio entrou uma, uma moça, que foi a moça que mandou o meu nome aqui para o podcast. <laughs> é... E ela entrou e fez. Eu não conhecia ela, ela me conheceu pelo Instagram e entrou para fazer a mentoria comigo de 30 dias. Fez a mentoria assim que acabou, ela falou comigo assim: eh, Pastora, eu vou te indicar duas pacientes minhas para fazer com você o curso. Eu vou pagar para elas, porque já tem quase um ano que eu estou acompanhando elas. Eu sou psicóloga, tem quase um ano que eu acompanho elas. E o que você ensina aqui eu não aprendi na faculdade. <laughs> É o que Deus falou, né? Lá atrás. Gente, nesse dia eu chorei tanto, mas eu chorei tanto, mas eu chorei tanto. E ela fala até hoje, ela Sim. fala, Gi, é... esse certificado ninguém vai ter. Só você tem esse certificado. É. Então, e hoje é assim, ela faz parte da minha equipe lá em BH, Sim. né? Atende, é uma, nossa, uma mulher de Deus maravilhosa, uma amiga e... E ela tá voltando, né? Ela tá, é, ela tá se especializando para atender mais crianças e adolescentes, eu acho Sim. agora. Mas assim, gente, é só Deus que faz essas coisas. Então, abri mão e Deus começou a trabalhar. Começamos com esse trabalho lá em BH, né, de, de fazer os chás e realmente dá muito resultado. Aí, quando foi no, no início do ano passado, Deus falou: vocês vão voltar para vir de fora. Eu falei, então tá, quando eu fui, Deus falou, vocês vão e volta. Então, assim, ali foi um tempo onde Deus Sim. começou a tratar em mim. Aí ali eu estudei bastante. Foram cinco anos que eu fiquei ali, primeiro, para me refazer, primeiro, para me curar 100%. Eu precisava dessa cura. Hoje eu trabalho com, né? Hoje eu me formei como terapeuta. Eu fiz, assim, é, psicanálise, né? Para poder, assim, compreender um pouquinho a mente humana. Não para, tipo assim, falar assim, ah, é daqui que eu tiro o meu conhecimento. Não. O meu conhecimento eu tiro da palavra de Deus. Tudo que eu faço é no nome do Senhor Jesus. É... Porque eu não tenho poder, eu não posso nada. Quem Sim. pode é ele, quem faz é ele, a honra é dele, a glória é dele. Então, tudo que eu faço é no nome dele é para a glória dele. Só que a gente precisa conhecer a mente humana. A gente precisa, nós somos corpo, alma e espírito. Então, o espírito, a gente. Conhece como? Se conectando no espírito. Isso. Mas a alma é o quê? A alma é o nosso psique, é o nosso intelecto, é a sede das nossas emoções. A gente precisa entender isso. A gente precisa entender o corpo físico, como que ele age. O nosso corpo ele tem muitos hormônios, e esse hormônio ele afeta a nossa alma. E aí ele abate a nossa alma. E aí a gente vê na Bíblia, Salmista é Davi mesmo, ele vai falar. Né? A alma dele estava batida. Então, ele dá uma ordem. Quando eu vi essa palavra, eu falei: como é que é isso, Jesus? A gente chama, né, vamos falar assim: é, a, a ciência, né, a, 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 o psicólogo, o psicanalista, o coaching, ele vai falar que é inteligência emocional né? você isso, conseguir isso. controlar suas emoções. E administrar, ajudar o outro também a administrar Isso. as emoções dele. E quando eu li essa passagem, me chamou muita atenção, porque ele fala, por que te abates o homem-alma? Ele está é. conversando com a alma dele. Ele, por que te perturbas dentro de mim? Então, ele fala, espere em Deus. Ele dá uma ordem. Ele dá uma ordem como o Espírito, quando o meu Espírito, ele é submetido ao Espírito de Deus, porque é o nosso Espírito se conecta ao Espírito de Deus. Quando eu me submeto o meu Espírito, ao Espírito de Deus, eu tenho força para ordenar minha alma, ou seja, as minhas emoções. Salomão ele vai falar sobre tudo o que se deve guardar, guarda o teu coração, porque dele procede as fontes da vida. Quando o teu coração está ferido, você fere. Quando o teu coração está curado, você cura. Quando o teu coração está ferido, você fala palavras que geram morte. Quando o teu coração está curado, você gera vida nas pessoas. Glória a Deus. Então eu comecei a entender, e aquele a, sabe quando o mundo se abre? Sim. Eu falei, meu Deus do céu, porque tem, tem vezes que você lê a Bíblia 20 vezes e você para num versículo e Deus né? é isso, Ele é vai te ensinar aquilo. E aí, Deus começou a realmente me, me mostrar dentro. Né? Eu estudei tudo que eu estudo, tudo, irmã, tudo que eu estudo. É, eu tenho algo que eu preciso estudar. Quando eu comecei a aprender sobre bloqueios emocionais, eu falei, o que, que é isso? Eu trouxe para dentro da palavra. Eu falei, Senhor, eu quero que o Senhor me mostre dentro da palavra. O Senhor falou comigo assim: Eu sou Deus de ontem, de hoje e de eternamente. Ele é o único ser que é onipresente. Ele pode visitar o nosso passado na mesma rapidez que ele visita o nosso futuro e ele está com a gente no presente. Quando a gente olha e fala, Senhor, eu sempre falo, eu ensino isso para os meus filhos, eu falo isso, né, com. Com o meu filho, eu falo quando você esperar no Senhor, né namorada, Sim. esposa. Eu oro todo dia por eles e eu falo: Senhor, o senhor conhece é, a futura esposa do meu filho? Guarda ela. Porque o Senhor já sabe quem ela é. Então, guarda ela, separa ela para o meu filho, separa o meu filho. Sabe, eu ensino Sim. isso. Para as pessoas que estão solteiras, fala com Deus o tipo de marido que você quer porque você escolhe. Então, fala para o Senhor o que você quer, o que você precisa. Né? Hoje, nesse mundo que a gente está vivendo, sem princípios, sem valores, aí casa, separa, separa casa. É, Você pode, né? porque Deus Ele não vai escolher marido para você, é você que escolhe, mas Ele sabe o seu futuro. É. Então, quando eu comecei a entender isso, eu falei, gente, esse Deus é o Deus que visita o nosso passado, Ele cura as nossas sim, feridas. Sim. E uma pessoa presa no passado, ela não rompe e muitos relacionamentos não vão para frente porque estão presos no passado. Não no passado do casal, mas no passado familiar sim. Eu precisei curar a minha raiz, porque eu percebi que esse desejo que eu tinha de ter uma família não era de eu ter uma família em, em si, sim. era de restaurar a minha Isso. família materna, né? aquela família Isso. que eu perdi que eu não tive. Então eu precisei é, ser curado, eu precisei liberar perdão. Eu precisei ser restaurada em Deus através da minha paternidade, ter minha identidade restaurada. Né? Precisei perdoar o meu passado, as pessoas que me feriram. Hoje, graças a Deus, é, a, a minha, os meus irmãos todos são convertidos. Né? A, a minha mãe só não passou pelas águas ainda, mas também já está ali na presença. Né? A minha família, os meus sobrinhos, sabe, gente? Então, assim, a gente vê o agir de Deus dentro da nossa casa. E eu, que era considerada a rebelde, a ovelha negra da família, é, hoje sou abençoadora né, da, da minha família. É, hoje eu sou uma uma mulher realmente com uma vida transformada sou uma pessoa assim que exerço um papel de autoridade é, me submeti mesmo à vontade de Deus e tô aí para servir o reino da forma que tem né e Deus ele tem colocado vários projetos né no nosso coração o nosso projeto mais recente é a, a nossa igreja né que Beleza. agora a gente está administrando yeah. é cristã do amor de Deus isso, né? porque a base do ministério que Deus colocou no meu coração isso. é amor o que me faltou na minha vida na minha infância, na minha adolescência foi ser amada e eu só descobri o que era amor quando eu encontrei o verdadeiro amor que é Ele porque Ele vai falar lá em João 3,16 porque o Senhor amou o mundo de tal maneira que Ele entregou o teu filho unigênito, para que todo aquele que crê, não pereça mas tenha a vida eterna então, esse amor que me libertou, esse amor que me alcançou, esse amor que restaurou minha casa, minha vida, meu casamento. É, hoje, assim, para a honra e glória do Senhor Jesus, nós temos esse ministério para ajudar famílias e a gente atende, né? Hoje eu atendo como terapeuta. É, aí eu tenho também esse sistema de mentoria Sim. É, terapêutica, porque eu não posso trazer uma mentoria para dentro da terapia. Eu não posso trazer religião para a terapia, mas eu posso associar a terapia no meu trabalho como mentora. E como pastora, né, conselheira, a gente faz esse trabalho também, ajudando várias pessoas. E Deus ele falou, você vai viver é, de mentoria, você vai viver da venda dos seus livros. Né, além desse livro, esse, esse ano eu também é, lancei, está né, em forma de e-book ainda. É os dez mandamentos do amor próprio, que é para ajudar o ser humano a ter amor próprio, a se amar. Jesus falou que, né? Primeiro, ame a Deus sobre todas as coisas, depois ao próximo como a ti mesmo. Isso, isso. Então, eu preciso saber me amar, me valorizar, me respeitar para eu ter um relacionamento isso. saudável. Uma pessoa que não se ama, ela não consegue amar ninguém. Não. Eu era assim, gente, eu era terrível. Eu, eu não conseguia é, me amar, eu não conseguia me valorizar, eu não conseguia, para você ter ideia, eu não conseguia tipo assim, falar se assim, eu vou comprar isso porque eu mereço. Hum. Eu não é. era merecedora, sabe? É, eu colocava o outro sempre na minha frente. É, e os casamentos, a gente vive muito isso, onde a mulher e o homem perdem a identidade porque eu coloco meu marido na minha frente, ele me coloca na frente dele. Existe uma dependência saudável no relacionamento, onde eu dependo do meu marido e ele depende de mim emocionalmente. Nós temos Sim. que ter é uma codependência, mas é, eu colocar Ele sempre acima das minhas necessidades é uma forma de idolatria. Deus é a primazia. Ele precisa ser o primeiro da nossa vida. E segundo, eu preciso me amar como Deus me amou. Aí aí sim, eu vou amá-lo. Eu vou amar Ele como eu me amo. Se eu me respeito, eu respeito Ele. Se eu me amo, eu amo Ele. Se eu sou honesta comigo, eu sou honesta com ele. Sim. Se eu sou leal comigo, eu sou leal a ele. Se eu sou fiel a mim, eu sou fiel a ele. Isso, isso mesmo. Então essa é uma base de um relacionamento saudável, sabe? Então é isso que a gente trabalha hoje, tanto eu quanto ele, né? A gente trabalha junto. Ele ainda trabalha fora. Né, eu falei que falta pouco para ele aposentar nós estamos esperando a aposentadoria dele sair para aí a gente ficar ele ficar Já em tempo integral comigo isso, é porque assim são muitas pessoas né? E para quem está assistindo, a gente trabalha de forma online também. É o mesmo tratamento, gente. É o mesmo tratamento. A gente também tem a nossa imersão, que é a imersão presencial, que é o Impact Day. A gente faz a cada dois meses, mais ou menos, a gente fez recente, então a próxima vai ser em novembro. Aí a gente faz, são dois dias de imersão onde a gente trabalha a restauração sentimental. Aí a gente faz todo esse processo, tá? De cura, libertação, sim. desbloqueio emocional. Eu falo que é um tratamento corpo, alma e espírito. Pra pessoa sair de lá realmente impactada, assim. São muitos testemunhos. Amém. É, pra glória do Senhor, glória né, gente? Deus. Sempre falando, gente, nós não somos nada. Nós não fazemos nada. Quem Isso. faz é o Senhor através de nós. Nós somos Isso apenas. Mesmo. Eu sempre falo assim. É instrumento, é, né? Nas mão do Senhor. Sim, eu falo que eu sou junto mentingo carregando quem é de direito é. né porque as pessoas têm que olhar pra gente sabendo que não é a gente é, é o senhor quem faz glória a Deus e, e se o senhor ele fez na minha vida eu acredito que ele pode restaurar qualquer Com casamento certeza. Com certeza. eu acredito que o senhor mas tem um detalhe o querer eu preciso querer isso é tem gente que pergunta seu marido nunca mais bebeu nunca mais bebeu tem 17 anos que meu marido não bebe nunca mais bebeu tem 17 anos que o meu marido se tornou um homem íntegro, um homem honesto, um homem de família. Tem mais, né? Na verdade, hoje a gente tem 20. Vai fazer 26 anos que nós estamos juntos, no total, Sim. né? E casados há 14 anos. Então, assim, é, muito, é tempo. muito tempo. É muito tempo. Então, assim, não é da noite para o dia. Né? Tem vários processos. Né? Aqui a gente conta um testemunho resumido, Sim. mas são vários processos que a gente teve que passar de amadurecimento, né? de conhecimento, de busca. Busca. Quando eu busco o Senhor, a minha vida é transformada. Não tem como você ter um encontro com Deus e não ser transformada. E a sua transformação, ela transforma, tudo muda quando a gente muda. É. Não tem como você permanecer a mesma. É, como diz aquele louvor, quem já pisou no Santo dos Santos em outro lugar não sabe viver. Sim, sim. E tem gente que pergunta, às vezes, né? É muita pedrada que a gente leva, é muita perseguição também. Mas é, eu tenho na minha cabeça o seguinte: o meu alvo é Cristo. Eu sei de onde ele me tirou. Sim. Eu sei. Quem, quem se revelou a mim, eu sei quem ele é em mim, eu sei quem ele faz por mim. E hoje assim a gente vive esses dias, esses dias aonde é, né, eu estar aqui já é um testemunho, porque tu não tem noção do que aconteceu para a gente estar aqui, gente. <laughs> né? Isso serve de de de, eu imagino, de força para quem tá ali, porque eu falei com Deus, quando chegar o momento de testemunhar, o Senhor vai preparar, porque isso, eu, né? Num... E tá aqui, preparou e hoje. E a gente está tá aqui. aqui e foi um mover, tá? Foi um mover. Sim. As meninas da minha equipe trabalham comigo, se moveu. Deus moveu uma, a, uma sobrinha minha que é casada com meu sobrinho. Usou ela, falei assim, é para ir ou não? Fui no monte orar, desci do monte, Aí ela, eu não tô te vendo não. Eu falei, o que que foi? E ela, cara, hoje de manhã eu descendo no morro, eu olho e falo assim. Parece que é o carro do, da, da Gi. Aí ela olhou e falou: Não, não é ela, não. Aí o senhor falou comigo: É porque você tem que fazer alguma coisa para ela. E ela falou: O que, que é, Jesus? Aí ela saiu: Então, se eu for lá hoje alguém falar o nome dela, que eu moro longe, né? Sim. Aí ela: Aí tu tá aqui na minha frente? Aí ela, e o senhor está mandando te perguntar: O que você que precisa? Aí eu: Ah, meu Deus do céu, eu tinha acabado de falar com Deus. Falei: Se fossem. o senhor sabe que eu preciso de recurso. E aí fui falar com ela, aí ela, não fala que é recurso, não, eu falei, é recurso. Ah. Aí ela, meu Deus, vou ter que mover alguma coisa. E começou a mover céus e terras, você tem que ver. Então, tipo nossa. assim, é, é tudo Deus, é tudo Sim, dEle, tudo, tudo pra Se Ele, ele pediu, pra glória dEle. É o um jeito, nossa, ele, o trabalhar de Deus, né? É muito, é maravilhoso, é. né? A gente não, não consegue nem imaginar. É, é maravilhoso. É? É, é realmente então, o mesmo. Então esse é o seu testemunho. Esse é o Gis meu testemunho. Lane. Glória a Deus. Amém. Muito lindo. Amém. Glória né, é um a casamento Deus. casamento restaurado. Né, Deus restaurou, Deus curou. É. E hoje a Iman tá com um projeto lindo, né? Esse trabalho de mulheres e junto com seu esposo também Sim. trabalhando junto Sim. aqui. É. Que glória, que honra. É né? o que eu falo. Nós, a nossa dor ela tem intimidade com o nosso propósito. A área que a gente mais é atacada é a área que Deus vai usar a gente para curar. Eu falo Isso. que a nossa cura, porque toda dor ela precisa ser ressignificada. O seu passado ele precisa ser ressignificado. Você não tem que esquecer o seu passado. Você tem que perdoar ele e ressignificar. Você tem que pensar: Isso. o que aconteceu no meu passado? Quais são as feridas, as dores que eu carrego? Se você ressignificar cada uma delas, né, igual por exemplo, eu ressignifiquei minha dor emocional. Eu falei, fui abandonada, fui rejeitada, fui maltratada, fui abusada. Hoje a gente trabalha dessa forma. E a gente está começando um projeto agora é, para abrigar também, né? A gente quer ter um projeto para curar, para tratar essas mulheres que são vítimas de violência. Eu atendo muita mulher vítima de violência. Mulheres é muito... cristãs, tá? Cristãs. Olha. Eu não estou falando de mulheres. É, de outros meses Estou falando uma mulher cristã Sim. que é agredida vive violência física emocional religiosa Meu Deus. tá muitas mulheres então a gente atende essas mulheres né dá o socorro mas a assim gente nem imagina né nem imagina só quando você começa a trabalhar mesmo que Sim. você vai vendo e tipo assim até para elas falarem é, elas estão em cárceres porque por conta da religião elas não falam Medo, Muitas estão né? sofrendo é, pressões, porque, tipo assim, o, o marido. Isso é muito forte, isso é muito sério. O, o marido que não é cristão, ele agride com palavras, ele ameaça com palavras, ele ameaça às Sim. vezes batendo. Mas o marido que é cristão, ele ameaça dentro da palavra de Deus. Nossa. Então, ele faz uma pressão psicológica usando a palavra a favor dele, interpretando da forma que ele quer. Jogando a responsabilidade sobre o outro. Eu não estou falando só de homem, estou falando de mulher também, porque a mulher também. Sim, sim. Né? A mulher. Não é né? só pra, né? Sim. Só a mulher, o homem. Então, assim, é, muitos e casamentos. Homem, né? Isso. Sim, vivendo dessa forma. Isso. Então a gente está com esse projeto, já nasceu um tempo no meu coração. Então a gente está percorrendo aí para começar um projeto a gente quer é, construir uma casa para abrigar essas mulheres que muitas mulheres ainda ficam nesse relacionamento abusivo porque não tem não, não porque tem, não tem, não tem mais, ajuda não tem ajuda né? não tem porque tipo assim é, normalmente essas mulheres são vítimas de abuso tá porque gente tem mulheres casadas que são estupradas pelo próprio marido meu deus Tá, existe isso é mais do que a gente pensa, é mais comum do que a gente pensa, então assim é como a gente atende essas mulheres. Aí você fala assim: por que o casamento? Aí o marido às vezes vem e reclama: Nossa, nosso casamento tá ruim e tal e tal. Aí a gente vai conversar com a mulher, ela não fala. Então, você tem que realmente fazer um Sim. trabalho muito forte para ela chegar a falar. Sim. E quando ela fala, ela tem medo da represária, porque ela sabe que ela vai sofrer depois. E não tem apoio da família, porque normalmente é um processo, ela já começa a ser excluída. Porque o marido opressor, o marido é, narcisista, abusador, a primeira coisa que ele faz é afastar essa mulher do tá. seio familiar dos das amigos das amizades, da, é. da família e depois ele tira que é só ela só para ele sim. Sim, tira ela do emprego dele. deixa ela dependente dele então essa mulher ela fica num cárcere emocional espiritual e físico ela não consegue sair daquele ciclo então ela precisa de ajuda eu não tô falando que essa mulher ela tem que largar separado o marido ela precisa ser tratada mas Isso. muitas vezes para ela ser tratada ela precisa sair daquele ambiente então a, o nosso projeto Aquela visa isso né? é tratar essa mulher porque eu de certa forma eu vivi isso eu estava preso num relacionamento que era isso era dessa forma né não tinha né vou falar assim violência física mas violência emocional psicológica tinha Sim então, gente, era muita coisa são, são palavras que vai permeando na mente dessa mulher e deixa ela, ela não tem mais autoestima, ela não tem vontade de viver, são mulheres é, tem uma, uma... será que elas pensam assim, ah, se eu sair né, desse casamento Deus vai me castigar ou Deus vai né, sim. É, é, coloca assim Deus assim, é, como fosse assim, Deus vai se irar uhum. sim tem, existe né? porque lembra que eu falei a religiosidade ela é um bloqueio Deus não chamou a gente para ser religioso Ele chamou a gente para servir Ele andar nas pisaduras dele Sim. da mesma forma que Ele andou a gente tem que andar né a gente vamos falar assim nós nos despimos do velho homem e ressuscitamos para uma nova natureza é. é a natureza de Cristo assim como Ele andou é a gente como tem que andar é você pegar aquela palavra né assim casou tem na Bíblia, né? Você tem que viver pro resto da vida. Então, Deus, ele fala o seguinte, não é bom que o homem se separe. Isso. Né? Isso. A gente não pode se separar, não é qualquer coisa, casou, separou, casou, separou. Não. não, só que a gente tem que entender que o nosso pai é um pai amoroso. Isso. O pai, vou te dar um exemplo, você tem seu pai. Você acha que seu pai vai ficar feliz de ver você sofrendo? Com certeza não. <laughs> eu, eu me pergunto isso. Será que Deus vai me ver feliz? Vai ficar feliz sabendo que a filha dele está sofrendo, está apanhando? Deus criou você para apanhar? E a Bíblia vai dizer o seguinte: que o homem ele deve amar a esposa como Cristo amou a igreja. E ele fala assim: aquele que ama o seu próprio corpo, ele maltrata. É, e a Bíblia fala muito sobre isso: o um homem né, cuidar, zelar, zelar, cuidar da sua esposa. Sim. Né? Como tem que fosse... honrar ela como o vaso mais frágil, ou seja, quando eu faço, falo vaso mais frágil, está falando do que das emoções. Isso. A mulher é mais sensível do eu que o um assim, homem. Eu falo assim, não é porque é só a mulher, tá? O homem também, a mulher Sim. deve cuidar do seu marido. Sim. Mas a mulher, ela, é, né? Tem muito a hormônio, mulher... é muito sensível. Né? A mulher né? realmente Tudo, é o vaso então... mais frágil. Então, Isso. É, o homem ele precisa zelar. Então, o Apóstolo Paulo, ele vai falar: quem que não ama seu corpo, tipo assim, não vai alimentar, não vai nutrir, não vai cuidar. Isso. Assim tem que ser o homem para com a sua mulher. Então o homem quando ele está maltratando uma mulher, ele está desonrando, ele está quebrando a aliança do matrimônio. É. O Senhor ele é testemunha da aliança que a gente faz com o nosso marido. Então Isso. quando a gente a gente acha que quebrou a aliança é quando eu estou adulterando, quando eu separo não. A gente quebra a aliança todos os dias, quando eu cobiço um homem na rua quando eu cobito né um homem cobiça uma mulher quando só de olhar e desejar a gente está adulterando uhum. eu quebro a aliança quando eu desonro um compromisso com meu esposo quando eu minto para ele eu estou desonrando o compromisso teve uma situação que aconteceu na nossa vida que eu vou até contar aqui é uma, uma coisa assim é, que que marcou e foi recente porque a gente vai aprendendo a gente está aqui para aprender né gente é, eu comprei, a gente, né? Usando o cartão, aquela coisa toda, e eu gastei demais um cartão. E não contei pro meu marido. Eu falei, vou dar meu jeito. Porque mulher tem isso, vou dar meu jeito. Fica a dica, é... gente. Eu falei, vou dar meu jeito, vou dar meu jeito. Vou pular que dá uns meus pulos. Isso. E uma coisa que Deus me ensinou é: não deixe brechas. Né? trevas no meio de vocês o isso. que é treva qualquer coisinha vocês são uma só carne não tem como a gente esconder nada um do outro isso é uma porta de legalidade onde o inimigo entra e ele vai fazer a ruaça que ele quer fazer e a gente que trabalha nessa área a gente tem que tomar esse cuidado de tipo assim não deixar nenhuma nenhuma brecha para ele né como a gente trabalha com libertação a gente sabe o Sim. contra ataque é muito grande então ele vai tentar onde nas brechas então, eu fiquei enrolando, enrolando, enrolando. O meu cartão virou uma bola de neve. Meu Deus. E aí chegou o dia que eu peguei e falei: eu vou ter que falar com ele. Não tem, não tem saída, não tem jeito. E aí, quando eu fui contar para ele, irmã, eu contei para ele assim: o meu marido, ele é o maior patrocinador do meu ministério. Desde quando eu abri mão do meu trabalho, é, o meu marido, ele era um homem assim. Eu sempre trabalhei e sempre ganhei muito mais que ele. Então, Deus, ele colocou os papéis do lugar porque existe essa disfunção de papel. Como eu era, eu ganhava mais, então eu me sentia tipo ah, assim, sim, entendeu? Apesar eu posso, de, uhum. é, apesar de a gente sempre, desde quando ele se converteu e a gente começou a estudar, a gente sempre compartilhou tudo. Não tinha o meu dinheiro ou o dinheiro dele. O dinheiro era da casa, da família. Mas de certa forma, você sabe o que você tem, entende? Sim. Então, é, eu, eu supria. O meu marido era assim: se ele ganhasse mil reais, mil reais era de casa. Mas se ele ganhasse 10 mil, 10 mil era de casa. Sim. Sempre foi sempre. Então, nesse tempo, a gente teve que aprender a viver só com o salário dele, mas sempre suprindo. E, tipo assim, se eu falar assim, eu preciso é, de uma roupa. Hoje, Deus, Deus que me veste. Tudo que eu estou aqui é Deus que me deu, entendeu? Deus que me veste, Deus usa, né? Eu tenho Sim. abençoadoras, né? Tem a, a pastora Eni, que é dona da loja, que, que me veste. É, tem as meninas que me abençoam. Assim, Deus, Ele realmente me abençoa, cuida de mim. Mas Ele usa muito meu marido para me abençoar. Desde então, e assim, e a gente viu prosperidade acontecendo depois disso, porque... Há ah, um estabelecimento de papéis. Deus falou que o homem ele tem que ser provedor, ele que tem que sustentar a sua casa. Então Deus honra um homem que faz isso pela sua casa, né? Isso. E toda vez que um homem planta na vida da esposa, realmente é uma semente de prosperidade para ele. Ele colhe em todas as áreas no emocional, né? na intimidade do casal. E também no espiritual, em bênçãos é, de prosperidade. E meu marido, ele foi só prosperando, né? Ele entrou na empresa pequenininho. O testemunho dele também é muito forte. Entrou na empresa uhum. pequenininho e hoje também ele é chefe lá dentro. Porque Deus, ele prosperou ele. E nesse dia que eu fui contar para ele, eu falei com ele, falei, marido, aconteceu isso, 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 isso e eu, se eu quero te pedir perdão. Eu tô errada, pedir perdão para ele e tal. E eu deixei o tempo dele, porque a gente acha que a gente pediu perdão, tirou o peso da ah, gente, mas não, a gente mas lançou ele, o peso sobre é. o outro, né? Isso. Aí eu pedi perdão para ele e ele e ele falou: "Eu te perdoo, mas eu preciso respirar". E ele ficou uma semana, eu vi meu marido transformado assim, muito triste, muito chateado, muito chateado. Aí quando ele me chamou para conversar comigo, ele falou comigo assim: "Deixa eu te falar uma coisa". é como é se sentir traída? Porque eu te traía, né? E ele detalhe que eu esqueci de contar aqui, meu marido não me traiu só com a ex dele. Ele me traía com outras também. Ele era, Sim. né? Sim. Bebia, acabou, bebeu, como é que é, bebeu o juízo. Era mais ou menos assim. Então ele falou: "Como que é sentir traída?" Aí eu falei com ele: "Nossa, é uma dor". Aí eu fui falando para ele como que era, era assim, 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 e ele, eu tô me sentindo traído, então. Eu estou me sentindo como se você tivesse quebrado uma aliança comigo. Por quê? Porque você escondeu isso de mim. Você quase é, faz a gente perder, tipo assim. Você, tá, você tem noção do que você fez? E isso tipo assim deu uma uma quebra. A gente teve que fazer um, um, um trabalho de restauração em nós Nossa. mesmo, porque mexeu, mexeu, mexeu muito né? com ele. E eu falei com ele, falei, marido, eu nunca mais escondo nada de você falei por mais que seja assim por mais cabeluda que seja a situação eu não escondo ali eu vi assim uma brecha Sim. que poderia se a gente não fosse assim é, homem de Deus mulher de Deus era uma brecha para destruir nosso casamento tá então eu falo isso para porque nós somos cristãos nós somos tementes ao Senhor mas nós não somos gente imunes a erros imunes a pecado não isso. Né? A gente está aí para aprender. E, e cada coisa que eu aprendo, gente, eu passo para frente. Se eu, aprendi, eu não esconde nada do seu marido, não, mulher. Pelo amor é. de Deus, que vai dar ruim. E, e isso foi de um, um episódio. Vai assim. outro vai descobrir. É. Então, dentro daquilo de que, que a gente está cor... falando, quebra de aliança, a gente pensa, ah, traiu, separou. Não é só isso que é uma quebra de é. aliança. Sim. Quando a gente omite, quando a gente mente, quando a gente maltrata. Né? Quando tem muita mulher que maltrata marido também. Então, assim, quando a gente está é. fazendo isso, a gente está quebrando a aliança que a gente fez perante o Senhor. Porque a gente não faz uma aliança só com o nosso cônjuge, Sim. a gente faz uma aliança perante o Senhor e perante testemunhas. Então, isso é muito sério. Né? Mas a gente tem que ter essa consciência. Né? e com esses projetos que Deus tem colocado no nosso coração a gente visa isso, isso ajudar ajuda muita gente é, muita gente e lembrando ajuda. que não é para separar a gente não é a favor de divórcio a isso. gente é a favor de tratamento a gente isso. acredita que Deus ele é poderoso para restaurar e tratar qualquer casamento não importa o quão difícil esteja. Tem gente que fala assim comigo, pastor, mas já morreu. Nem amor eu tenho mais. Eu falo, eu também um dia passei por isso e eu não amava mais o meu marido e Deus restaurou. E a glória da segunda casa foi muito maior do que a primeira. A então eu acredito, não existe Sim. relacionamento é, tão ruim que Deus não possa restaurar. Isso. Ele é o Deus do impossível e ele faz o impossível na nossa vida até provar para o mundo que é possível. Escutou aí? É isso que ele faz. Então, cria e é em e todas receba. as áreas, né? <laughs> e eu peço para a fazer uma oração. Vamos fazer sim. Para nós encerrarmos aqui esse testemunho. Amém. Amém. Glória a Deus. Glória a Deus. Pai, nós te agradecemos, Senhor, mais uma vez, porque a tua presença ela é real aqui no nosso meio. E, Senhor, eu te peço também que o Senhor entre dentro de cada lar agora, Sim, dentro de cada casa, aonde esse testemunho está sendo contado, onde ele está sendo ouvido neste momento. Que da mesma forma que o Senhor entrou no meu lar, que o Senhor surpreendeu a minha casa, que o Senhor restaurou a minha família, que o Senhor me deu um novo nome, que o Senhor me honrou, eu quero que o Senhor faça o mesmo na vida dessa pessoa. Senhor, cura as feridas dela, restaura, Senhor. Que o Senhor possa, Senhor, trazer paz, trazer harmonia, trazer felicidade. Para esse lar, Pai. Não existe relacionamento ruim, existe relacionamento que ainda não foi apresentado ao Senhor. E eu te peço, Senhor, que o Senhor se revele a cada mulher, a cada homem, a cada jovem que está ouvido, Senhor. Que haja, Boa Senhor, de um Deus. transbordar de bênção, um transbordar de amor, meu Pai. Assim como o Senhor se revelou a mim em amor, que o Senhor se revele em amor em cada casa e cada família. Senhor, que a luz do Senhor ela possa brilhar dentro dessa casa a partir de agora. Senhor, que essa pessoa já possa sentir a tua presença vibrando, meu Pai, dentro dessa casa. Meu Pai, que essa pessoa venha ser totalmente tocada e que ela possa testemunhar um testemunho tão forte quanto esse, Senhor, um testemunho de milagre, um testemunho onde o seu nome será glorificado, Senhor, porque pai, eu sei que mulheres serão iluminadas e famílias, Senhor, serão restauradas Glória, por causa Deus. dessa luz. Deus eu Jesus. creio que o povo que estava em trevas, a partir de agora vai ver a maravilhosa luz que é o Senhor, Pai, brilhar dentro desse lar. Esse lar que está ouvindo agora vai ser um lar farol, um lar onde as pessoas vão olhar e vão falar assim: "Senhor, eu vou buscar algo ali, porque ali tem a luz do Senhor". Então, Pai, é o que eu te peço, abençoe, Senhor, todo Toda e qualquer família dessa terra, porque é uma promessa do Senhor. O Senhor disse que em Abraão seriam benditas todas as famílias da terra. E assim eu confirmo essa bênção, Senhor, sobre Glória cada lar neste momento e te agradeço em Amém. nome de Jesus. Amém. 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 Glória a Deus. Deslenda, Gis... eu quero agradecer. Estou muito feliz, grata né, a Deus. Você ter saído de lá, né, de tão longe, de Juiz de Fora, Minas Gerais, né? pegou avião, pegou ônibus. Um ônibus, avião. Meu Deus! <laughs> e deu tudo certo. E eu creio que é, não é em vão. É, é Deus. É Deus no controle, né? Deus tomou a frente e Deus te trouxe para estar tá aqui. Eu creio que vai tocar. É, Deus vai falar com muitas gente, com muitas pessoas. Né, através desse testemunho que eu creio que vai ser edificante para muitas pessoas viu amém glória a Deus que Deus continue abençoando a sua vida a sua família amém. Os, o projeto que Deus amém. colocou na sua mão eu sei que vai crescer ainda mais porque tudo amém. é para honra e glória do Senhor como você falou não é para não é não é você é Deus é, é Deus é Deus e Deus sabe de todas as coisas amém Amém. Glória a Deus. Glória a Deus. Eu que mais uma vez agradeço a oportunidade. Realmente para mim não foi fácil. É... E é a primeira vez, né? Eu quero deixar Primeiro. claro que é a primeira vez que eu estou contando esse testemunho publicamente. Isso. Né? Peço perdão se de alguma forma eu ofendi alguém, mas essa é a minha história. E da mesma forma que eu respeito, né? É, amo a minha família, respeito a minha família, né? a família do meu esposo também. Nós amamos e respeitamos. Sim. E eles sabem o grande testemunho que nós temos. É, eu peço também que respeitem porque essa é a minha história. É, eu falo Isso, que é o, é o testemunho que, viveu, que né? Jesus gerou em mim para que eu me rendesse a ele e hoje me permitisse ter uma vida guiada por ele, tá? Deus. E é, como que eu denso. disse, eu Jesus, fiz a promessa, vou te servir o resto da minha vida. Amém. Então Glória mesmo é a Deus. aqui até Jesus voltar. Glória a Deus. Você quer falar algo para pessoa que tá do outro lado? Seja casamento, seja, né? O que, o que vier do seu coração. Amém, amém. Eu quero dizer o seguinte, não desista. Não importa a crise que você esteja enfrentando não importa a situação que você esteja passando no momento o que eu quero dizer para você é não Amém. desista porque uma vez eu falei eu vou desistir e Jesus ele falou para mim assim Imagine se eu tivesse desistido Imagine se eu tivesse parado no meio do caminho desistido daquela cruz o que seria de você então se Cristo ele suportou tudo aquilo por amor a você, porque ele te ama. Não importa o seu passado, não importa a sua história. Você não é a dor que você carrega, você não é o passado que te feriu. Você é amado, você é amada do Pai e Deus ele te fez para um propósito específico. Então a partir de hoje eu quero que você olhe e agradeça a Deus e fala: "Senhor, me ajude a ressignificar a minha história e viver um casamento abençoado, a viver uma nova história. Seja em qualquer área que você esteja passando agora, qualquer crise, o Senhor ele é poderoso para tirar você de qualquer miséria, de qualquer decadência, de qualquer falência e te dar um novo nome, te dar uma nova identidade, uma nova vida, uma vida digna de honra e de glória, porque Ele te fez para triunfar, Ele te fez para andar em lugares altos. Então você não é o que o inimigo diz que você é, você glória é o que o Senhor diz que você Sim. é e você é filho, você é filha amada do Pai eterno. Então coloque-se na sua mente, não desista. Só peça a Ele força que Ele vai te fortalecer. Você vai passar pelo processo que você está passando, mas lá no final você vai falar: ainda bem que eu não desisti. A Porque isso que eu falo todos os dias quando eu acordo e eu olho para minha família, Jamile, hum. eu falo: Senhor, muito obrigada por não me deixar desistir. Porque se eu tivesse desistido, que seria de mim hoje? Só Deus sabe. Como seria minha família hoje? Então, não desista. Amém. Glória a Deus. Não desista. Hein? não desista. Amém. Deus te abençoe. Amém. Quero te agradecer mais uma vez, Pastora Gislaine. Amém. Amém. E eu quero agradecer você ter chegado até aqui com esse testemunho, né? Não sei onde você se encontra. Mas Deus sabe de tudo, né? E que Deus continue abençoando a sua vida. É, agradeço no fundo do meu coração. Estou muito feliz. É uma honra também para mim, né? Estar tá servindo a Deus. E eu falo que tudo isso aqui é para Deus. né? Tudo é, é para honra e glória do nome dele, não para mim. Eu só estou aqui né? para servir a ele fazer o que ele quer. Amém? Então, Deus continue abençoando a sua vida. E eu te espero até o próximo. Testemunho. Amém? Glória a Deus. Até lá.